Vai começar, hein, Beto? Tu vai falar primeiro. Ele é foda, mano. Esse moleque sempre me deixa na mão. Já tá ao vivo, Renato? Fala, galera. Estamos aqui para mais um Copcast. Como sempre, eu e Rafael aqui apresentando. E hoje nós estamos recebendo o João Ururaí, policial civil aí do Rio de Janeiro, irmão. Obrigado aí pela presença. Obrigado por ter aceito o convite. Agradeço a moral de vocês. Valeu. Valeu. E hoje a gente vai estar trocando uma ideia aqui. Enfim, é, Rafael, é contigo. Só dar uma boa noite, rapaziada. Já lembrar aí, ó, pra curtir o vídeo aí já dá o like aí, senta o dedo no like aí que vocês ajudam a gente no canal. E vamos bater um bate-papo aqui descontraído. Hoje a gente tá com um policial civil aqui pra diferenciar um pouco o conteúdo. É, e primeiramente aí, deixar primeiro o amigo falar e depois já, a gente já vai emendando as perguntas. Valeu, rapaziada. Tamo junto. Porra, obrigado aí, galera. É, pra mim é uma honra estar com vocês aqui, tá? Você é um cara que eu já escuto falar muito no meio operacional. Você é um cara que eu já conhecia, né? A gente já tinha se encontrado. Porra, um moleque humilde, gente fina. Todo mundo que me pergunta, eu falo bem. É, então, é um prazer estar aqui com vocês nesse projeto maneiro pra caramba. É, eu cheguei a comentar, o pessoal lá hoje me perguntou assim, pô, mas tu vai em outro podcast? Eu falei assim, pô, vou. Cara, enquanto a segurança pública estiver tendo voz, eu acho que a gente está pro caminho certo. Né? Muito tempo a gente passou na sombra de a mídia falar da gente, o deputado de esquerda falar da gente e a polícia calada. Né? Eu acho até que te perguntaram isso porque muita gente vê esse lance de podcast como se fosse uma rivalidade. Disputa, uma rivalidade. Não é, o João tem um podcast, boa. O nome é Café com Pólvora. Já se segue você lá, não rapaz. Conhece, bota aí no YouTube Café com Pólvora, se inscreve lá no canal dele também, que isso aqui não é uma disputa. A gente não está aqui para ver quem tem mais inscrito, quem tem mais curtida, mas a gente está aqui para bater um papo e levar aí o nome da polícia para vocês que não conhecem, para quem conhece também está sempre elevando aí o nosso até nome. Até porque, cara, esse até... Não, a mente pequena. Ninguém entra no YouTube e se inscreve em um canal. É isso aí. Porra. Né? E às vezes o dia que a gente não está ofertando conteúdo, o cara vai lá olhar o teu... Como eu assisti ontem o teu programa, até a interrupção ali, eu estava vendo tudo, mandei a pergunta e o caramba para o entrevistado. Não, então, porra, não tem, porra. O cara é 10, o cara lendo aí na Polícia Civil. Então, porra. Independente das instituições, a gente sempre tem que focar no conteúdo relevante para a atividade policial como um todo. É, isso é maneiro... Assim, até antes de eu apresentar aí, eu vou até me apresentar, mas só fazendo mais um comentário a isso, né? Eu tive com uns colegas da Core essa semana e um deles veio me falar comigo, né? Eu não falo o nome de ninguém sem a pessoa autorizar, mas um colega lá da Core veio falar comigo e falou assim, pô, João, a gente ficou meio pé atrás quando viu que você ia lançar uma parada, né? Tu sabe como é que é nesse meio. Mas, pô, tu tá fazendo um trabalho maneiro, pô, tá mandando a imagem... da polícia lá em cima, tá contando a história da galera, pô, rompeu o preconceito. Eu falei, não, o objetivo é esse, cara. E é o mesmo que eu vejo aqui, valorizar. É, isso é tudo. Isso já tem tanta gente falando mal, né, cara? Então, pô, a gente não vai contribuir com a queda da nossa corporação. A gente tá aqui pra dar força, pra dar mais ênfase à nossa atividade, né, cara? Com Mas certeza. Acho que isso aí acontece com todo mundo, né? Acho que acontece com a gente também um pouco, vai acontecer contigo e vai acontecer com qualquer colega que tentar ir pra esse lado mais do Instagram ali, do YouTube. A comunicação, né, no geral. Até a galera entender que a gente tá fazendo uma coisa que ajuda todo mundo e que isso aqui ajuda no serviço o cara na rua. Às vezes ele vai bater de frente com o cara, vai fazer uma abordagem do cara que assiste o podcast, do cara que sabe como se portar, do cara que respeita a polícia. É, pô. Com certeza contigo também, né? Já, ontem mesmo, tirei uma foto com um amigo lá, passou, a gente tava fazendo uma rap, ele, caraca, não acredito que tá aqui. Pô, vira e mexe, alguém para o carro na rap assim, e eu fico, pô, não mandei o maluco encostar e desce alguém. Pô, mano, pô, tirar uma foto contigo. Eu vou até te contar uma parada, então, vocês vão rir com essa. É, tem um seguidor meu, Davi, né? Cara, desculpa aí pela tua moto. Aí eu tava ali em frente à Fiocruz, na Brasil, pá, indo pra pegar a ponte pra São Gonçalo. Aí para a moto assim, porra, a gente, braço tatuado, o cara reconhece de longe. Aí o cara parou do lado da viatura assim, ah, Ururaí, caralho, maneiro, te sigo. Bau! No carro da frente. Eu falei, caralho, o moleque porrou a moto que tava olhando pro lado. Aí eu falei, qual é, irmão, tá bem? Pá, parei o trânsito assim, ele levou a moto dele. Ele, não, vai embora, tranquilo, eu trabalho aqui na Fiocruz, tô em casa. Aí depois ele mandou mensagem no Instagram. Porra, minha moto tá legal, tá? Não aconteceu nada, não. Tô inteiro. Um abraço aí, Davi. Deve estar assistindo. Irmão, obrigado. Deu um prejuízo no colega já. Mas
Mas só pra lembrar que também a gente falou de podcast. Também tem outro podcast aí de outro colega policial civil também, que é o Fala Guerreiro. Fala Guerreiro, do Rômulo. Do Rômulo. Tem também o Schneider, que, pô, um cara que eu também gosto sempre de falar também me recebeu dele. Lá, meu irmão. Cara que 10. Me recebeu super bem lá em São Paulo. Porra, o Rafael maneiro. Também esteve lá. Pô, tá maluco. Eu assisti alguns dele. Achei maneiro. Maneiro, o cara bom de comunicação também. Pode marcar pra tu ir lá também, pô. Ele é um cara gente boa, ele gosta de levar policiais aqui do Rio de Janeiro. Quase 1,5 milhão no canal dele, meu irmão. Aí parece que ele tem três pessoas assistindo, meu irmão. Humilde demais. Puta, meu irmão. Cara 10, meu irmão. Craquejo, né, cara? Mas eu ia te perguntar, tu começou na Polícia Civil. Aí antes da gente falar da tua história, mas tu começou na Polícia Civil, quando tu saiu ali. Tu foi primeiro pra onde? Primeiro, então, a tua função na Polícia Civil é qual? Eu sou inspetor de polícia, tá? E, pô, na minha cadeia foi de 2012, né? A gente entrou em exercício em 2013. E, de cara, eu fui, porra, eles disse que teve uma boa vontade ali, né? De tentar alocar a gente próximo de casa. Porque a vontade, na época, era que todos os novinhos... Tua foi Casa Bahia, tua? Não, o meu foi o Nextel. Nextel, que é o matrícula. O meu foi o Nextel. Que os novinhos que estavam entrando ficassem todos em distrital. Não queriam ninguém especializado, era tudo distrital para aprender, né? Um pouquinho, né? É igual distrital são as delegacias comuns, né? Como se fosse o nosso batalhão convencional aqui, 14º. Acho que tem número, 15º. Só que acabou que era muita gente, né? Então foi uma galerinha para DH direto e o resto lotou as distritais. Ficou bacana, porque eram delegacias que estavam defasadas, né? Com, às vezes, uma pessoa no plantão durante o dia, duas. E, pô, quem sofre é a população nessa questão, né? Aí, na época, ficou maneiro, ficou inflado. Só que eu acabei ficando 2 meses só na 42. E precisaram de gente lá na DH, né? Pô, eu naquele... Da capital, DH da capital. DH capital. Eu naquele negócio de novo na polícia, falei, pô, maneiro, homicídios, igual série de TV, pô, não é nada igual, mas... mas aí eu fui correndo, fiquei no GELC, né, que é o grupo especial, o grupo especializado em locais de crime, que é a galera que vai lá colher câmera, pegar testemunha, catar estojo no chão do vagabundo, às vezes faz um flagrante ou outro. É o pessoal da perícia. É, que a perícia vai junto, uma viatura da perícia, com papiloscopista, um perito... Na época, era um papiloscopista, um perito legista e um perito criminal. Agora parece que o legista não tá mais indo. Mas esses três formavam esse grupo? Eles eram 14 policiais. Eram inspetores, investigadores, que faziam essa parte de coleta de provas. E a polícia científica ia junto, que eram esses peritos. E tinha um delegado. O delegado sempre ia também. Tinha que ir em todas as ocorrências. Eu acho que que essa questão de... Eu acho que é o delegado que mais sofre na polícia. Que vai em tudo, né? O cara acorda junto com a equipe, tem que fazer tudo. E ali eu fiquei... Pô, mas fica foda também pro maluco em tudo, né? Porque são vários... Acontecem vários crimes ali meio que ao mesmo tempo, né? É plantão. Assim, então, mas aí se tiver um delegado ali, ele tem que ir em um, dali ele já tem que ir no outro. É, a mesma equipe. A gente, às vezes, ficava com fila. 4 locais de homicídio pra ir. Aí que vocês, os colegas da PM, se ferravam, né, cara? Que acabavam ficando mó tempão... Esperando no local. Pô, às vezes um local ruim. Às vezes... Pô, desguarnecido de noite ou dentro da comunidade. E acabava tendo que esperar porque era só uma equipe por plantão. 24 horas daquela equipe. É, eu imaginei que... Tipo assim, tivesse umas 3-4 equipes, eu não sabia que o delegado... Até uma curiosidade, não sabia que o delegado porque tinha que ir em todas. Lá é bom até pra explicar, porque o nosso público aqui é muito focado na parte da Polícia Militar. Ainda tem alguns seguidores que vieram por causa do delegado Marcos Vinícius, mas o nosso público aqui é a galera mesmo focada ou pro concurso da Polícia Militar ou policiais militares que assistem a gente. Então é bom até mais ou menos você falar da parte de polícia científica, o que faz a Polícia Civil antes da gente adentrar propriamente... Para um entendimento melhor do pessoal, a Polícia Civil é uma polícia judiciária, faz a parte de investigação, das especificações dos crimes que a Polícia Civil pega com mais frequência, situação até dos delegados também, situação até da unificação, que o pessoal está falando aí dos cargos de investigador, que está dando uma confusão, inspetor, oficial de cartório.
Eu sei porque meu tio é delegado, eu fiz a prova da, uhum, da Polícia Civil, como eu estava te falando, então eu sei bastante da Polícia Civil. Mas tem situações que a gente estava até falando agora aqui, que tem três tipos de funções para delegados. Tem delegado terceiro, segundo e primeiro. Tem delegado substituto, delegado adjunto e delegado titular. Isso. O delegado titular é como se fosse o comandante do batalhão. O adjunto é como se fosse o subcomandante, é o 02. E o outro substituto é o cara que às vezes é de uma delegacia, mas ele não é da, ele é da regional. Tem como se fosse o nosso CPA aqui, né? De comando de polícia intermediário. E ele faz teoria, essas. Na teoria, esse primeiro. Ele quebra esses buracos aí, que tapa esses furos. É, essa questão dele correr de uma delegacia para outra, assim, para tampar esses furos, isso aí a gente nem tem visto mais, né? O que a gente vê nessas três colocações de delegado ali? O delegado plantonista, que é o... Eu não sei nem se dá ainda o nome de substituto. Tá? Ah, na época eu fiz o concurso de 2005, que era substituto. Mas é esse que faz o plantão. A gente tem o adjunto, que é o cara que fica ali quebrando a cabeça mais dos ROs e dos registros, dos flagrantes e tudo mais. E o titular, que é o cara... Da diretriz ali. Que gere a coisa toda, né? É um exemplo maneiro que a gente teve, essa minha equipe em 2021, né, o doutor Vinícius Domingues, como titular, saiu até no jornal o xerife das cargas, o caramba. Porra, era um cara que fomentava o nosso trabalho demais. Era muito maneiro chegar para ele com uma informação, com uma demanda, que sentava junto como titular, que é o trabalho do titular, né? Chegava junto e falava, não, vamos lá, o que precisa? Como é que é a área? E, pô, saiu a operação. Ver os números da DRFC ano passado. Foram show de bola. Agora a gente tá lá com o doutor Alan Duarte, que é Falcão. Um cara também interessadíssimo. Chegou agora, mas tá mostrando trabalho também e vai decolar. E o nosso assistente no ano passado era o doutor Fabrício. Porra, esse aí eu trabalhei com ele. Eu comandava a Fé Serena, ele era titular da 22RDP. Puta que pariu, que cara foda, meu irmão. Porra, esse é diferente assim, demais, meu irmão. Tu não pode ter um... Não, mas qual o Fabrício que você tá falando? O da Core. É o não, da Core não é que tá esse falando, não. Não é esse que era nosso assistente, não. Esse eu conheço, porra. Esse gente, é foda demais, né? Cara técnico demais. Mas esse Fabrício que era nosso assistente, ele era um maluco também com essa tecnicidade, né? Pro negócio. Porque, cara, a gente não pode esquecer, por mais que a gente tenha ali os setores táticos e de rua também, mas a gente acaba tendo que finalizar o papel que vai pra mão do MP, que vai pra mão do Judiciário. Se a gente fizer aquilo ali de qualquer jeito... O vagabundo vai sair. Ah. Entendeu? Ou a gente vai arrumar problema. Então, ele era o cara que falava assim, não, João, essa porra aqui, volta lá, faz isso direito. Ah, isso aqui tá errado. Captura na... Era o cara bem técnico na parada. E aí é a questão que eu bati ontem, né? Tu assistiu lá, eu falo assim, tudo na polícia, cara, eu creio que na PM, então é mais ainda. É a questão da equipe. Né? Nenhum eu policial nessa parte aí. Nenhum policial é um super policial, nenhum policial faz nada sozinho, né? Tem que ter um fechamento com a equipe, tem que ser um cara que saiba trabalhar em equipe, né? Senão não fecha. Mas te respondendo lá, desculpa, dei uma volta aqui. Não, pô. Não, eu que te contei na hora que você tava falando de quando tu foi pra DH. Aí a gente entrou em outro assunto, mas voltando lá na época que tu foi pra DH. Não, aí eu vou explicando esse negócio dos cargos e tudo. Eu vou falando. Aí lá na DH era o seguinte, era o grupo especializado em locais de crime, que eram inspetores, investigadores, os peritos e o papiloscopista. E tinha também, aí o que a gente fazia ali entregava-se para o grupo de investigação, né? Que era uma outra equipe que trabalhava no expediente para investigar aqueles crimes. Esse grupo não vai na rua? Até ia. Checar informação, bater um local... É, quando eu entrei na DH, eles entre 10 horas da manhã e 8 horas da noite, eles iam junto com a equipe do local. É bom para poder ver, né? Ver a cena é diferente de você só olhar um papel, né? E essa galera que toca a investigação, né? E como qualquer outro assim, setor policial, tinha o JIC, que é quem organiza a coisa toda, um cara para organizar as operações, o outro, pô, cuidava da viatura. Todo lugar tem que ter uma coisa dessa, né? É porque a gente de fora, eu, por exemplo, quando apresentei a ocorrência lá na DH, tu entra ali, aí tem aquela primeira sala, que é onde eu apresentei a ocorrência, aí ali para a esquerda tem várias outras salas, mas, tipo assim, eu como policial militar não faço ideia de quem está ali, o que está sendo feito ali,
Então é interessante até para quem está em casa, porque eu não sabia que nem que tinha tanta especialidade diferente ali dentro. Para mim, eram os caras que apresentou ocorrência na DH, tinha um grupo para ir lá fazer a perícia e só mais um grupo ali para poder fazer a parte administrativa. A DH, acho que junto com a Core, é a delegacia com mais pessoal que tem. Tem praticamente tudo ali, né? É um ciclo completo, né? E como trata do crime como homicídio, está muito à vista. O MP tá ali com o olho direto, a mídia tá ali todo dia na porta da DH, era chato, não podia, porra, dormiu no plantão, a noite tranquila, sem ocorrência nenhuma, tu não podia ir na porta de meia, senão tu aparecendo na Globo de meia, o delegado comia teu rabo. Aí fudeu. Tinha que já se arrumar todo pra sair do dormitório, cara. Que ali tinha sempre teve uma visibilidade muito grande, né? Porque... Mas eu vou te falar assim, pro que a maioria gosta e acha... Ali também não bateu como o meu lugar. Né? É tu maneiro. Tu entrou pra fazer um serviço operacional, de rua, assim, de investigação, mas... Eu gosto dessa parte, entendeu? Mas esse fato de sair e ir lá até o local onde aconteceu a situação, não seria um... Sim, mas aí você pega aquele relatório, entrega e vai embora pra casa, tu nem sabe o que vai acontecer com aquilo. Diferente, eu fiquei na equipe no SRF, o setor de roubos e furtos, na delegacia de cargas, e ali a gente tinha um ciclo completo. A gente via lá o cara fazendo RO com o plantonista, a gente ia lá, já ouvia um negócio ou outro, pegava aquilo, queria de fato elucidar o crime. Investigava, identificava e a cereja prendia. Do bolo. A gente ia pra rua pra fazer a prisão, entendeu? Montava operação, antes dessa decisão aí do STF, a gente entrava na comunidade... E na DRFC, a gente tem uma responsabilidade de anos, né? A DRFC sempre foi uma delegacia com um nome. Sim, sim. Então, porra, tu entra na DRFC. Era DRFC e Draco, antigamente. Tu ir na DRFC, tá na equipe fazendo uma diligência, tu pedir uma prioridade no rádio, tu chamar socorro, porra, isso aí era inaceitável, né? É mesmo? DRFC, pô, são 8 equipes na rua o dia inteiro. Se precisar, tem que chamar uma outra. Entendeu? Ah, entendi. Tentava fechar ali pra não sair, no caso, pra Core, que no nosso caso ali é tipo acionar o BOP. Isso. Lógico que, porra, não é essa questão da falta de parceria, vaidade. Sim. Lógico que, porra, tem trabalhos em conjunto. Mas a mística que a DRFC traz antiga é uma responsabilidade pra gente. Contar no seu próprio taco. Aí a gente encontra aqueles antigões da polícia que falam assim: não, mas na minha época, que a DRFC era lá no Morro do Cagão. A gente te entrava em qualquer lugar. Aí tem aquela história, né? É a época dos adidos, né? Cada equipe da Antares ali, que é cada viatura da DRFC, era um policial civil, um bombeiro, um guarda municipal, um PM. E a galera ia pra qualquer lugar. É uma época que... Mas isso em quando, mais ou menos? Tem mais ou menos quanto tempo isso? Muito tempo, né? Muito tempo. Os adidos, eu acho que ficaram até 2005, mais ou menos. 2007, no máximo, né? A DRFC saiu lá do Cagão, acho que na época da inauguração da Cidade da Polícia. Já tem quase 10 anos. E antes disso já tinha se tirado o pessoal de fora, né? Eu te interrompi, voltando lá aquela parte lá, porque eu sou curioso pra caraca. Ainda não, a polícia mas civil, é assim então, que flui. Quando tu saiu lá da Cadepol, foi pra 42. Da 42, tu foi pra DH e pensou, tipo assim, pô, agora talvez é um trabalho mais investigativo e tal, vou me encontrar. De uma pra outra, tu não sentiu meio que diferença, né? Porque não... Porra, não deu nem pra esquentar lá na 42. Na 42 eu era plantão. Eu só registrava ali. Foi interessante pra caramba. E eu falo pra todo mundo que tá querendo entrar na polícia. Cara, não percam essa etapa. Porque trabalhar... Até você que quer trabalhar na rua, né? Eu acho que saber se comunicar com a população é tudo. Pô, quantidade de informação que a gente consegue depois. Pô, relacionamento ali. É uma senhorinha fazer um dedinho assim pra rua de trás, apontar um carro... Isso tudo faz diferença, né? Não adianta tu fechar a cara e não ter comunicação. Acho que sentir o ambiente e ali tu aprende muito, né? É o teu destinatário, né? Do nosso serviço é a população, não adianta. Lógico que tem. Os malucos do plantão, né, cara? Eu peguei uma época na polícia que eu não vou nem falar quem era chefe de polícia, mas era assim, ó, não pode sair ninguém da delegacia... Porque o policial disse que não vai registrar. O que aparecer tem que registrar. Já registrei até abdução de alienígena.
Né? As loucuras que a gente tem que ir lá atender é que vocês têm que registrar lá. Eu chegava, não, porque eu fui abduzido e roubaram meu celular durante a abdução. Falei, caralho. É? Aí tá escrito no balcão assim, qualquer problema que o policial se negue a registrar, ligue direto para essa delegada. Aí tinha o telefone da delegada lá, não vou falar. Pô, então você não queria se ferrar também. Eu tinha meia hora de polícia, eu falei assim, não, vem cá. Qual era a cor do escovador? Onde é que vai isso daí? Vambora. E acaba sendo um serviço que, independente de ser só digitando ali, ele te ensina. Então, sim, assim, cada pedacinho que tu passa... Às vezes tu não tá percebendo, mas tá aprendendo uma coisinha ou outra, que lá na frente, onde tu chegar, onde tu queria, te agrega, né? Te ajuda. Tu começa assim no plantão, tu manda o cara falar, o que aconteceu? Aí a pessoa fala, tu escreve duas linhas, faz o cadastro, mas tá pronto aí, ó. Mas aí tu olha assim, aí tá o cara mais antigo, né? Que trabalha bem, porra, um blocão assim de texto, aí tu fala, porra, esse cara tá perguntando que eu não sei. Aí tu começa a olhar. Tô fazendo alguma coisa errada. Aí tu começa a olhar. Aí, pô, hoje em dia, já trabalhei no setor de investigações. Então, se eu sentar pra fazer um registro, eu sei que informação não pode faltar ali, né? Tu pega... Eu acho que por isso que é maneiro tu trabalhar em setores diferentes, né, cara? Por ter trabalhado na investigação, hoje, se eu precisar fazer um RO, eu faço um RO maneiro. Que o cara na investigação, quando pegar, vai tirar onda ali. Vai ter material pra trabalhar, né? Porque, às vezes chega uma linhazinha ali, não tem informação nenhuma, que nem de escovador. O cara só escreveu o que o cara falou e acabou. Que nem de escovador. Botei até a placa do escovador lá na Rio. Não sei o que bateu no Sinesp. Não, isso ajuda lá. O cara foi investigar. Pô, essa nave aqui, pelo menos, era verde. Então, já sabe o que fazer. Pô. Mas não fala pra falar. Eu ia voltar no lance lá da... Na DH. Da DH, o que foi diferente de um... Aí ali na DH eu conheci, porra, um grande amigo, né, o Dr. Rodrigo Brandi, um delegado que eu trabalhei durante muito tempo, virou meu amigo pessoal, a gente teve um negócio junto, fora da polícia, a gente teve um bar, hoje é padrinho do meu filho, e virou um grande amigo ali, e trabalhei ali junto, né, meio que gerenciando e organizando as coisas para ele. Mas ali, nesse tipo de trabalho, não tinha um cargo de, o chefe do plantão, não tem isso, eu fazia ali para ajudar mesmo o serviço. E ele foi pro setor de investigação e chamou eu e outros colegas ali. O Adler, o Renato, a Luan, galera boa. Pessoal mais antigo que tinha conhecimento maneiro pra passar. E só que, porra, aí eu me peguei sentado na cadeira com praticamente só a parte do papel, né? Aí ele era só papel. Eu falei, porra, caraca. Eu já não ia nem na rua mais. Também aqui é chato, né? Aqui também não é legal. Lá era só a rua, aqui é só o escritório. Não, peraí, não é essa porra ainda. Só que pintou a época da gente ser transferido pra DH da Baixada. E a DH da Baixada... É ruim demais, o lugar é ruim, parceiro. Pô, mas olha só... A delegacia é bonita, o jardim... Meu irmão, parece que botaram o Beverly Hills no meio do, pô, Jardim Verde, mas ao redor, meu irmão, a rua toda apagada, meu irmão. A boca atrás, na rua de trás tem a boca. De viatura lá, meu irmão. Eu já tinha medo de viatura, filho. Fui lá 3 vezes, cara. Falei, meu Deus, meu irmão, como é que nego bota isso aqui, cara? Só que quando eu trabalhei lá, ainda era na antiga. Era aquela que tinha um muro em volta. Essa eu não peguei, não. Eu peguei a outra já do jardinzinho ali, que tem os baixos na frente. É bonitinha, isso aí. Mas era no mesmo lugar? Não. Era onde... Era ali logo à esquerda do viaduto da Baia. Era bem na entrada de Belfor Roxo. Agora é mais lá dentro um pouquinho. Em Belfor Roxo também ainda. Não mudou a cidade. Só que lá na DHBF era mais legal de trabalhar. A gente tinha mais dinamismo nisso. O ruim era o seguinte. Porra, tu teve um homicídio em Itaboraí, outro em Caxias. Irmão, tu vai andar, sei lá... 1000 km, filho, de volta. Porra, então andava pra caralho, mas eu já tava no setor de investigação, então andava menos. Mas ali o setor de investigação também tinha mais liberdade de ir pra rua. Uma parada eu ia checar um endereço na rua, na quinta rua subindo a Vila Cruzeiro. Uma viatura com 2 policiais não vai. Não vai. Mas porra, 4 polícias, 6 polícias, na época entrava em qualquer lugar ali na Baixada. Né? Lógico, suas exceções mais pesadas ali, mas entrava. Tinha um corre outro, um cheirinho, mas... entrava. Então a gente tinha mais movimentação, a gente conseguia chegar mais a lugares, né? E foi uma época muito legal,
Eu conheci também um parceiro que trabalha comigo até hoje, o Rony. E ali a gente conseguiu fazer um trabalho legal, ir andando. Eu passei por algumas delegacias, pensando aqui, né? Mas aí, nesse caso aí, quando foi para a DH lá da Baixada, já começou um pouco mais a ser o que tu queria ali. É, mas a ação junto. E nessa aí entrou a época da intervenção federal. E meu delegado foi chamado para assumir no lugar do anterior a Coordenadoria de Fiscalização de Armas e Explosivos, o CEFAI. E onde vai as armas apreendidas? Antigamente era DEFAI, não é? Antigamente era DEFAI. E eu falei, porra, é bem administrativo, mas, cara, a polícia tá se agitando para comprar Glock. A polícia tá se agitando para trocar colete. E, porra, me amarro nisso. Instrutor de tiro. Pode ser um lugar para eu angariar conhecimento, fazer alguma coisa, né, pela instituição em si. Pô, a gente fez N testes de marcas diferentes de colete no stand. É, pô, terminando a tomada de preço final da Glock. É, e assinatura do contrato final. É, consegui fazer o curso de armeiro lá na Marinha. É, foi uma troca de conhecimento bacana, mas ali também não tinha serviço de investigação nem operacional nenhum. Mas agregou, igual eu tava falando, um pouquinho de cada um. Peguei que eu consegui também trazer algumas coisas boas pra Polícia Civil, né? Eu não, né? Eu falo eu, assim, porque eu tava no momento, mas a equipe ali. É, fizemos muitos processos de perdimento de armamento. O que é isso? Pessoal que não sabe em casa aí. Quando a gente apreende armas na favela, às vezes apreende. A gente aprendeu na Dutra, né? A minha arma mesmo. A Glock que eu uso hoje em dia, a gente aprendeu na Dutra com um falso sargento. Tudo mais. Eram 7 Glocks. Tudo novinha na caixa. Ele tava trazendo do Paraguai. Tu tava nessa ocorrência? Eu vi essa ocorrência. Não, eu não tava na ocorrência. Eu recebi a apreensão. Ah, tu tava no ar, entendi. Aí eu falei assim, porra, isso aqui não é um negócio pra ficar apodrecendo no cofre. Fulano, vamos fazer o processo de perdimento disso aqui. Vamos pedir isso pra polícia, caramba. Fizemos, trouxemos pistola pra polícia. Aí teve a apreensão. Eu não lembro qual foi a equipe, mas... Foi a equipe, eu acho que do Andrezinho, do André Frias, nosso colega falecido lá do Jacaré. Eles fizeram a apreensão dos fuzis no aeroporto. De 60, né? Pô, fuzil pra caraca. Aí a gente fez o processo de perdimento. Um monte de fuzil novo. Os AKs estão lá até hoje, quase sem uso, porque é a questão da munição. Mas, pô, fuzil pra caramba. Numa época que nossos fuzis são de 2000. A maioria dos fuzis são de 2001. 2000. É, 2000, 2001. É, a Quarry recebeu, né, os... R10. Os AR-10, fuzilzaço, os Super SAF. Só que as outras delegacias estão defasadas quanto a isso, né? Agora parece que vem uma compra nova aí, o Sig Sauer. Tomara que role, um ótimo fuzil. E aí, nessa época do CFOI, foi só mais esse trabalho administrativo. Né? E ali tinha, né? Tu perguntou você perguntou, né, Rafael? Dos cargos e colocações. Ali tinha a galera que cuidava do cofre, dos equipamentos da polícia, o cofre das apreensões, que era uma parada enorme, era muita arma. E o cofre fica estrategicamente, a gente chega ali por dentro, mas fica estrategicamente em cima da quadra, pra ninguém tentar pegar. E tinha também a oficina, né? O armeiro da Polícia Civil fica lá, o Serginho, lendário Serginho, tem 200 anos de idade. Conserta qualquer coisa. E também tinha outros setores administrativos ali, compras, licitações e tudo mais. Foi um lugar bacana de trabalhar, aprendi pra caramba. E saindo ali do CEFAI, a gente foi direto pra Cinti. Só pra tu não sair desse CEFAI aí, não é pra ali que as armas dos policiais em ocorrência, quando é apreendido, não vai pra ali não. Vai. Cara, Vai da delegacia pro CCE, faz o confronto balístico. Tá rindo porque sabe que eu vou perguntar da minha, né? É pessoal ou é da corporação? Da polícia. Mas tá lá ainda? Então, foi apreendida pela DH. Tem uns 5 meses. Só que o que acontece? Da última vez que foi apreendida, ficou 3 meses. Aí eu fui lá na DH. Aí, a minha era só a da polícia. A do colega que estava na ocorrência comigo era a da polícia e a dele particular. A dele particular já tinha sido de outra ocorrência. Uhum. E ficou a da polícia também dessa ocorrência que foi comigo. Aí, um amigo, que é policial civil,
amigo dele, falou, pô, cara, vai lá e preenche um formulário, né? Meio que solicitando a arma. Mas lá na DH, a gente foi informado que isso não... Assim, era mais para arma particular. Para arma da corporação não tinha esse trâmite. Fica mais ou menos na casa da corporação o pedido. Mas a gente fez o papel, né? Eu, mesmo assim, eu fiz, ele fez também. Ele fez dois, um para arma dele e um para da corporação. A gente entregou. Aí, uma semana depois, o DCMUM, que é a RUMB geral, posso dizer assim, da polícia, entrou em contato comigo para eu ir lá pegar a arma. Aí eu fui lá e peguei a arma. Aí depois a arma ficou apreendida de novo. Aí fui lá, entreguei a arma na DH. E agora eu ia te perguntar justamente sobre isso. Será que eu não preenchi esse papel de novo, né, da segunda vez? A arma está lá. É um trâmite entre a Polícia Civil e a Polícia Militar? Ou eu tenho que meio que provocar, ir lá, preencher um papel? Que tem, naturalmente, deveria ser um trâmite... É um trâmite normal, mas com certeza, se tiver um pedido, o negócio vai... Fluir mais rápido. Vai fluir mais rápido. Alguém vai pegar aquela ceia e vai olhar, ih, tem uma arma aqui da PM que os caras estão precisando. E vai botar para jogo mais rápido. Que eu ia te perguntar como funciona. Vai para DH, né? Aquela ficou apreendida ali. Né? Aí dali eles mandam para... Para o CCE, primeiro para fazer a perícia. E ali da perícia ela vai para um cofre especial que a gente tem lá que só cuida de arma de corporação e de colega. Aí fica aguardando pegar. Só que assim, tem coisa que já está pronta. Lógico que essa perícia já está pronta. É solicitar para dar andamento ali no papel. Eu sou se eu pedir. Mas onde? Tu acha melhor ir na DH ou ligar para o... Não, tem que ter despacho do delegado da DH. Então, teria que ir na DH preencher esse papel. De uma forma ou outra, ela disse que meio que não adiantava muito, mas acaba adiantando. Esse papel vai para algum lugar, né? Pelo menos você fala assim, ó, a gente está precisando dessa arma lá no batalhão. Dá andamento aí. Porque eu fico andando com a minha 380, foda, né? Tava com a 40, fico andando de 380 é osso. Mas eu vou fazer isso aí. Vou lá e vou... Pede, é melhor, mais rápido. Vou desenrolar esse papel aí para ver se... E acontece igual da última vez, porque... Depois do. Até então, até eu preencher o papel, não tinha nada. Eu fui preencher, aí uma semana depois eu consegui pegar a arma, porque ficou apreendida depois de novo. Aí eu vou passar lá e vou ver essa situação. A gente fazia antigamente, antes de eu ficar batendo nessa questão de cadeia de custódia, era a gente entregar, né, para a perícia da DH, para a DH, e ficar ali esperando. Quando o cara saía para a PCC, a gente ia junto. Liberou da perícia, a gente já pegava e ia embora. Mas, porra. Para vocês é cumprir mais uma etapa ali de horas depois do serviço, então não vale a pena. O que tu falou de eu ir na DH é, no caso, não ir lá direto nesse DeFi, né? Que não, eu não vou conseguir nada, que eu tenho que... É porque quem está presidindo o inquérito, no caso, é a DH. Então o delegado tem que falar, ó, por mim aqui encerra. Por mim encerra aqui, pode devolver para ele. E aí vai ter interferência de um delegado na investigação da qual ele não está fazendo parte. E é tudo uma questão de cadeia de custódia mesmo, por causa de processo penal. Era muito mais fácil. E acho assim, que é, porra, é até uma certa, entre aspas, covardia, porque uma patama, vai lá, uma patama com quatro ali, se envolveu numa troca de tiro, apreendeu o fuzil de todos eles. Eu tô mandando os caras embora... De pistolinha, sei lá, às vezes os caras são da UPP do Turano, vão ter que ir lá pra base e vão subir de pistola. Às vezes é meio chato, mas o judiciário já decidiu que a gente não pode pegar assim, te dar o papel, ó, esse aqui é o ofício da perícia, vai você ali no CCE e depois já vai embora pro teu batalhão com fuzil. Isso aconteceu comigo já. Eu já consegui fazer isso. Agora não pode mais. Já bateram... Não é a questão da Polícia Civil que decidiu, foi o judiciário que falou, ó... Isso aí quebra a cadeia de custódia. Não pode. Aí não dá pra fazer. Mas pra pegar essa arma eu tenho que esperar o inquérito ter um... Terminar, não. O delegado vai dizer que pra ele não interessa mais. Porque já foi feita a perícia, no caso. Aí só precisa dessa formalidade do cara despachar isso. Beleza. Vou Entendeu? Dar um voo lá pra tentar. Tranquilo. Isso aí. Pega logo. Irmão, fala aí. Não, eu só ia perguntar dali pra onde ele foi, mas pode dar. Não, termina então o raciocínio, que eu ia puxar mais a fase embrionária, cara, porque a gente tem muita gente que tá estudando e tal. Você é instrutor de tiro e às vezes, porra, desde pequena, às vezes você gostando de arma. Não, meu irmão, já tinha na minha cabeça que eu ia ser polícia. Minha curiosidade era mais a fase pré-polícia sua. Como é que tu fez? Como tu chegou na polícia? Tu sempre quis. Não, meu irmão, mexi em arma desde que eu tinha 8 anos de idade, caralho.
Não, eu gosto até, quando eu conto, o pessoal acha engraçado. Eu sempre tive essa vontade, né? Ser militar ou ser policial, civil. Na época, moleque, eu não sabia nem muita diferença, né? A gente não tem muita essa noção. E aí, no final do colégio, eu fiz colégio preparatório para tentar ser piloto de caça. Eu queria ser piloto de caça. Aí fiz preparatório para ir picar, fiz a prova escrita. Ali no limite passei, mas descobri que eu era míope, que eu tinha 2 graus de miopia. Eu achava que o mundo era meio turvo mesmo, mas não era. É que eu não enxergava direito. Mas com óculos não... Não pode ter nada no olho. Nada. Para ser piloto, teu olho tem que ser perfeito. Entrando nesse assunto aí, tem muita gente que pergunta também lá a questão do nosso edital. Eu não sei se já chegou a dar uma olhada, mas querendo ou não, se tu falar por alto assim, já ajuda. O pessoal me pergunta muito, pô, eu uso óculos. Não tem problema. Eu entrei, eu tinha miopia, acho que 2,25 em um olho e 2,5 no outro. Não tem problema. Tem um determinado grau, eu não tenho certeza. Ali não se coloca, acho que, parâmetro de grau, mas é como se fosse tipo 6, um grau 6, que é um grau muito, muito alto, porque envolve a retina, envolve pressão ocular também. Então tem a questão, ele é técnico, perito na parte de tiro, então ele vai saber explicar até melhor do que eu. Então, a polícia, ela meio que se resguarda da situação de que o cara vai ter uma dificuldade de concentração por conta dessa pressão. Inclusive, eu operei a retina também, que eu tinha desde de 13 anos. Então, eu fiz cirurgia para miopia. Hoje eu enxergo bem. Já está começando a voltar devagarinho, mas porque tem um tempo, né? Tipo, já tem 10 anos que eu operei. Mas até para a questão de cirurgia, eles medem a tua pressão ocular. Porque se tu tiver uma pressão, eu nem sabia que o olho tinha pressão, mas tem. É. Se o teu olho tiver uma pressão muito alta, nem operar você pode. E aí ele coloca, eu até coloquei lá no meu Instagram uma vez, posso colocar de novo, os parâmetros de avaliação da prova oftalmológica e da parte de ortopedia também. Tinha um amigo que tinha problema calcâneo e tal, eu coloquei ali para ele, até para nortear ele, que não tinha situação, a situação que ele não tinha não era avaliada, né? Situação é mais de flexibilidade, saber se tu vai conseguir abaixar, tu vai conseguir levantar, se tem algum laudo de algum ortopedista falando que você tem restrição nos movimentos ou não, você não tem problema na patela do joelho. São situações de lesões permanentes que, pô, tu pode entrar para a corporação e imagina, depois da corporação ter que te reformar depois de, sei lá, um ano pronto. Você não deu nenhum retorno para a corporação. Basicamente, tem que provar que tu não tinha nenhum problema prévio que pudesse causar. Exatamente. Então, assim, o fato do cara ter miopia, se não for num grau avançado, na Polícia Militar não faz com que o cara não entre para a corporação. Mas ele faz um teste com óculos e sem o óculos. Ele faz o teste com óculos e sem o óculos. Antigamente, agora eu acho que está sendo CRSP, fizeram um ambulatório lá na minha época, quando eu entrei era no HCPM mesmo, não sei se voltou para lá. Aí tu usava aquela máquina mesmo, tu deve ter passado por isso também, só que na tua situação você não tinha correção. Ele pede, na verdade, para você fazer primeiro com o óculos, você faz, aí, porra, provavelmente vai acertar tudo, depois ele faz a outra e vai piorando, por mais que você enxergue, ele vai piorando até para ver o limite do teu grau, para ver até onde está a tua exposição ali. Então, onde tu consegue. É, exatamente. No caso, já tem essa diferença grande aí, né? Porque o teu caso lá, nem de óculos podia... Não, lá nem... Eu tenho um amigo que é major hoje. Nem cirurgia. Hoje, nem cirúrgico. Se tu fizer cirurgia e não tiver miopia, você não pode, porque a cirurgia, ela faz com que você perca um pouco da pressão ocular. Então, porra, você está numa altitude, situação de altitude de pressão, muito alta, né? Entendeu? Lá tem... que dizem lá essa questão, teu olho tem que ser perfeito e virgem, né? Não pode ter tratamento, cirurgia, nada. Mas foi tranquilo, tá? Falei assim, porra, que merda. Beleza, vou seguir aqui, porra. Um momento assim, sei lá, até hoje eu não entendo, porque até entendo, eu gosto muito de animais, né? Entrei pra faculdade veterinária. Aí, porra, 18ão, fui lá no exército, aquela questão de se apresentar pro serviço. Aí o maluco falou assim, pô, mas tu fez 18 agora e já tá na faculdade desde os 17? Eu falei, tô. Ah, questão de pensão do pai, caramba, eu tive que correr pra entrar na faculdade antes pra não perder. Então, IPICAR foi antes dos 18? Foi antes. Aí... IPICAR é como se fosse a escola naval, é. Um preparatório pra você ir pra escola de pilotos mesmo, né? É.
Exatamente. Tu faz todo do... Tu entra no colégio, é uma e formação. Como se fosse a quinta série de antigamente, né? Hoje em dia eu não sei como é que é. Tu vai até o científico ali, e do científico aí tu... Toda uma preparação ali pra tu. É. E onde é que eu tava? Me perdi. Fui pro... Me apresentar, né? Aí o cara, eu não lembro se era o sargento, tava lá assim, olhou... Pô, tu já tá na faculdade? Pô, cara, cavalaria é maneiro pra caralho. Por que não te boto aqui pra você servir no CPOR? Então tu vai pra casa, daqui a 5 anos formado tu volta. Pô, tu vai tratar dos cavalos do exército, ó que onda, caralho. Eu falei, pô, maneiro. Tratar de equino, já saindo equino do exército. Pô, mó onda. Não, eu quero essa porra aí. É temporário, né? Mas temporário, é oficial. Aí eu falei assim, pô, maneiro. Maneiro, quero essa porra, então. Aí ele me botou lá e eu fui embora. Aí cheguei no primeiro, segundo período de veterinária, né, porra, amarradão, só que eu já senti aquela coisa, né? Cara, eu gosto muito de bicho. E pô, é igual você ser médico, tu tem que ter uma certa frieza. E eu pensava assim, pô, eu sou aquele cara que já levei cachorro de operação no meu colete. Isso pra que casa. Eu ia falar, eu vi que tu levou. Viu? E... Falou até no podcast aí uns 3 pra trás, falou, porra, aí pedi ajuda de um amigo, acho que tinha um amigo que era veterinário da equipe. O Sanches, lá da DH, pô. Eu vi. Obrigado. Ah, tu vê como eu acompanho mesmo quando sou mentiroso, já tem uns 4 podcasts teu pra trás. Já. Né? Ah, aí, pô, falei assim, pô, difícil isso aqui, né? Aí na mesma semana levaram uma sucuri lá pra faculdade, uma sucuri albina, uma cobra enorme, enorme, aquelas que o nego pega na Amazônia, uns 7 metros de cobra. Aí eu, pô, vou tirar uma foto com ela. Porra, botei aqui no pescoço, pá, pose de machão. A cobra olhou pra mim e falou assim, ué, filha da puta. Pegou meu braço, tchau, abriu a boca inteira aqui. Grudou. Aí depois soltou. O cara falou, não, ainda bem que tu não puxou, senão ia rasgar teu braço, caramba. Mas ela não é venenosa, não. Eu falei, não, tranquilo. Doeu pra caralho na hora, mas depois não ardeu, nada disso. Passei lá... Aquelas paradas, fiz asepsia, fui pra casa. Dia seguinte, quando eu acordei, meu braço desse tamanho. Inflamou lá dentro, que a presa levou bactéria entre o osso e o músculo. Deu uma inflamação, eu tive que fazer uma cirurgia. Caralho. Pra botar um dreno, pra tirar o pus de dentro do meu braço. Fiquei 45 dias, passei Réveillon e Natal no hospital, internado. Aí eu falei assim, porra, o bagulho é sério. Eu vou... Ficar pobre nessa faculdade ou eu vou morrer, né? Caralho, mano, eu não ia ter coragem nem de chegar perto do bagulho. Do... Pô, foi bem feito mesmo. Foi pegar a parada pra tirar a onda. E nessa época a gente tinha um professor lá na faculdade de fisioterapia, que ele era do BAC. Eu não sei se ele era veterinário assistente, se era veterinário, o que ele fazia lá. Mas eu lembro que ele mostrava direto os vídeos, os cachorros de lá... É, chegou a levar a turma lá pra visitar. Aí eu falei, porra, aí... polícia... Polícia é polícia, né? Não entrei pro exército, mas, pô, polícia é maneiro. E trabalha, né? Muito mais o combate do que o exército hoje em dia aqui no nosso país. Porra, gostei. Gosto. Depois que tu foi no BAC? Ou tu não chegou aí? Cheguei. Ah. Fazer uma visita daquelas de faculdade. Uhum. Eu falei assim, maneiro. Mas, pô, minha família toda do direito... Pulei pra faculdade de Direito e, pô, aquela pegada, né? Ah, estuda, não, quer persecução penal? Faço prova pra promotor, pra delegado. Aí eu fui estudando, fazia cursinho pra delegado e entrou a prova lá de 2012. Tomei bomba na de delegado, passei na de inspetor. Aí foi aquela porra. A prova de delegado do Rio é difícil pra caralho. É difícil pra caralho. Eu acho que é a mais difícil do Brasil, filho. Pelas etapas que tem, eu acho que é a mais difícil do Brasil. Meu irmão, prova é pica. Tu vê, não completa a vaga, cara. Nunca completa. Porque você abre 50, passam 32, 33, pô. Porque tu pega, às vezes, nego, tira um notão na prova objetiva. A oral, senta. Não, tem a discursiva, depois tem a oral, que são vários dias. Mas não é assim em todos os estados, não? Não. Cada estado tem uma maneira de aplicar. Tem estado que não tem oral, tem estado que não tem discursiva, tem estado que não tem medicina. A maioria dos estados não tem medicina legal na prova de delegado, que é uma matéria que é ingrata. Tu se formou em direito. Eu comecei a estudar por causa da prova de delegado, porque era eletiva na minha época. Aí eritema, comecei a ver umas paradas, caralho, meu irmão, o bagulho pica mesmo. Essa porra não vai entrar na mente, caralho. Aí tem a parte de corpo cadavérico que
tem a negritude, eu acho, que quando o sangue fica pisado, já mostra que o corpo tá muito tempo virado pro mesmo lado. Isso. Não, bagulho muito complexo. Não, eu falei, peguei... bagulho ruim, filho. Eu falei assim, pô, medicina? Ah, vai ser fácil, porque porra. Tu já tinha a noção de medicina veterinária. Não, mas aí não é a mesma parada. Eu peguei assim, ah, medicina eu já fiz. Tranquilo. Anatomia. Mas tu aí... terminou a faculdade? De... Não. Ah. Larguei quando pra... não voltei lá depois da cobra, não, pô. A cobra fumou ele literalmente. Quando eu abri a parada assim da anatomia do humano e a anatomia dos animais que eu já tinha visto, eu falei, caralho, completamente diferente. Que porra é essa? A gente tem uns ossos diferentes, é tudo diferente. Não é tão fácil, não. Mas eu acho maneiro pra caralho, medicina legal. Eu acho muito maneiro. Muito maneiro. Desculpa falar a palavra. Porra, não, tá liberado. Eu achei difícil. Eu acho maneiro. É, o conhecimento que passa, mas é complexo. Tudo tem um nome, né? Não, mas pra fazer a prova de delegado, tu tem que saber medicina? É uma das matérias. É uma das matérias. Pô. Medicina é legal, pô. É uma das matérias. Mas tu não é obrigado... Foda na matéria, mas tu tem que acertar 50% da prova, pô. É. De medicina legal, pô. E tem medicina legal discursiva e na oral também. Porra, então, basicamente, um cara que é delegado, ele estudou direito, assim... Na verdade, dentro do direito, na faculdade de direito, tem a matéria. Tem essa matéria. Legal, entendeu? Tem essa matéria. Tem a matéria. Só pra tu entender. Mas é eletiva, né? Faz parte da grade curricular. Não. Faz parte da grade curricular. Tá. Então, ele já viu aquilo dali. Todo mundo que é formado direito viu medicina legal já. Todo mundo. Mas bem na minha época era eletiva. Bem mais fraco do que vem na prova. Bem mais fraco. Porra, tá brincadeira? Bem mais fraco, bem mais fraco. Na faculdade, tu não consegue ter a... base para fazer a prova de delegado, não. Prova de delegado do Rio é complicado, né? É difícil, cara. Não completa, o que eu tô falando, não completa o número de vagas. Nego vem de Pernambuco para fazer aqui, até por causa do salário também. O salário aqui é bom. É bom. Dos melhores. É bom. E aí o pessoal vem de outros estados para fazer prova aqui. Eu já vejo o contrário. Tem um amigo que saiu daqui, no caso, para fazer em outros estados. Que ele falou, mano, aqui não dá. Ah, então, mas aqui não dá. Dificuldade. Tu não vê um delegado tu vê delegados de fora fazendo concursos para outros estados. Por exemplo, o próprio delegado Marcos Vinícius era delegado no Paraná. Ele fez o concurso. Ele era carioca, mas fez o Paraná. E para voltar pro Rio, ele fez aqui. Não, o doutor Vinícius, o doutor Daniel, todos eles eram delegados em Minas. É. Passaram pra cá depois. Porque é muito difícil, filho. Muito difícil mesmo. Pô, tem de pessoal que estudava na biblioteca, lá na época que eu estudava na biblioteca da Estácio, ali na Barra, que não passou pra delegado, tentou várias vezes, não passou, pegou, fez uma prova de juiz federal, de magistratura, o caralho passou. Pô, o cara acaba se preparando muito pra delegado e depois ele olha assim e fala, pô, vou tentar essa prova aqui. Quando vai ver tirar de letra uma prova de promotor, sei lá, não sei também. Deve ser difícil, a prova, assim, a observância sobre a prova é diferente, mas o conteúdo programático é pau a pau, filho. Delegado do Rio é difícil pra cacete. O cara que passa pra delegado do Rio, o cara passa pra promotor, filho. É, isso aí uma prova complicadíssima. Prova é difícil, cara. Ou seja, tu tava se preparando pra delegado, aí tu fez a de inspetor. Fiz a despertou. O que eu tive que botar mais no meu estudo? Português e informática, que não tem delegado. Informática eu me fudi em 2005. Porra, foi sinistro. Não tem nada de delegado? Nada de investigador. Não tinha 18 anos, pô. Eu tirei notão em direito. Tinha ficado reprovado por causa de informática. Só que tinha uma questão que eu tinha errado, que tava dando uma polêmica. Cada professor botou um gabarito, a banca botou outro diferente. Aí... foi olhar nos recursos, anularam essa questão. Aí, pô, eu entrei. Como eu tinha ido bem em todas as outras matérias, eu fiquei lá bem colocado. A prova de informática da Polícia Civil também é difícil pra caralho. De segundo grau, pô. Na época eu fui de investigador ainda, pô. Eu não sei se agora é nível superior. Eu acho que investigadores apertam mais em português e informática do que prospector. Informática é difícil pra cacete, filho. É. Pô, bagulho danado, bagulho de software. Nunca vi um concurso público de software. História da internet, é isso, que a porra toda. No nosso de soldado aí, na de 2014, meteram até planilha, só a fórmula. Antigamente, sinistra. Na minha época, era as paradas que eu estudava, tecla de atalho, Ctrl-V, Ctrl-C. Mas eu trabalhava no mercado financeiro antes de andar pra polícia. Então, meu sonho ali era cair só Excel, pô. Excel eu manjava pra caramba. Não caiu nada de Excel na minha prova. É foda, foi prova difícil pra caralho. O que a gente quer não vem. E até foi maneiro lembrar dessa parada do emprego antes, porque foi uma parada que eu falo sempre pra galera que fala assim, porra, mas será que eu vou passar? Pô, mas eu tenho outro trabalho. Eu falei, cara, lógico que cada um tem suas responsabilidades. Tem um filho pra criar, tem uma família pra bancar. É diferente. Eu era jovem, pagava minhas contas com meu salário, ganhava bem na empresa que eu trabalhava. Empresa de quê?
Era uma DTVM, uma distribuidora de valores imobiliários. Eu cuidava da parte jurídica de fundos de investimento. Isso quando tu tava estudando direito. É. Nada a ver com o que a gente faz hoje. Aí, porra, eu falei assim, mas eu odeio essa porra. É maneiro essa porra de Wall Street, caralho, mas porra, eu não consigo mais acordar cedo pra vir pra cá feliz. É, fazer uma parada, eu não posso de jeito nenhum perder essa prova. Me demitiu. Falei, ó, tô fora. Fiquei 24 horas por dia estudando. Porque eu falei, cara, agora eu vou ter que cancelar a internet, parar de comer na rua, morar com... Porra, ficar enfurnado lá no quartinho na casa dos meus pais, porque eu vou estar sem dinheiro. Mas essa pressão também é perigosa, né? Às vezes tu se coloca uma pressão muito forte ali, pô, é isso aqui, eu falo até pro pessoal que vai fazer a prova da PM, né? Eu falo assim, cara, vai com vontade de passar, mas se você não passar... Não fica achando que é o fim do mundo, não. Tem muita prova aí, tem muita coisa pra fazer. Porque tem gente que fala assim, não, mano, é minha última oportunidade, é minha última chance. Não, tem a questão do sonho. Eu ia até deixar pra entrar nesse quesito quando chegasse o lanche, porque eu ia meio que desabafar aqui. Cara, eu recebia, eu recebi 104 perguntas a respeito do edital da polícia e tal, porque o secretário falou que a prova possivelmente iria ser ano que vem, em janeiro... E o nego já estava se preparando para dezembro. Falei, cara, faz diferença tu realizar a prova no dia 18 de dezembro, no dia 15 de janeiro? Ué. O cara que está preocupado com a prova, com a data da prova, esse cara, ele já não está com equilíbrio emocional sã para passar para uma prova. Uma prova é similar a um curso de operações, pô. Sim. Não é só físico, é aqui, ó, cara. Aqui cabeça que manda. Também, para caralho. O meu exemplo de 2005 foi essa, cara. Eu tava muito bem preparado para a prova. Eu tava encaixado já, cara. Tava sabendo tudo também. Já tava fazendo direito e tal. Pô, eu acertei uma pontuação excelente na primeira prova. E na segunda, eu não consegui tirar 5 em informática, que tinha que acertar 50% de cada matéria. Eu não consegui tirar 5 em informática. Eram 10 questões. Tirei 4. Não consegui passar. Tive uma nota boa também de média, mas a seletiva ali, os 50% em cada matéria eu não consegui atingir. Por quê? Eu tive um desequilíbrio emocional. Eu já estava preparado. A prova foi marcada, quando foi anulada, para 2 semanas depois. Foram 2 domingos depois que foi realizada a prova. E, pô, eu esqueci alguma coisa em 14 dias? Não. Mas eu me desfoquei. É o que está acontecendo com o pessoal. E eu vi até ontem você citando o exemplo de um amigo teu, que o cara, no final de semana, o cara foi para sacanagem, o caralho, e tomou ferro na prova agora. Da Polícia Civil agora, não. De 2 meses. Um perguntou assim, pô, irmão, minha mulher quer que eu vá no aniversário da minha sogra, você acha que dá pra eu ir durante o estudo? Eu falei assim, calma, cara, tu tá fazendo o que da tua vida? Ele, não tô fazendo nada, não vou nem na esquina, já tem 10 meses. Eu falei, cara, então vai lá na tua sogra, só faz o seguinte, o que tem que pensar, né? Tu vai chegar lá e vai encher a cara de uísque com teu sogro? Pra no dia seguinte tu acordar na merda, só conseguir começar a raciocinar meio-dia e aí só conseguir estudar 4 horas da tarde? Não, vai lá, fica tranquilo, espairece um pouco a cabeça, amanhã você acorda cedo e estuda. De vez em quando é bom também ter um... Não, tem que dar um refúgio, mas é o que eu falo, tem que... O concurso público, ele, assim, na minha visão, ele é uma palavra-chave, é maturidade. Sim. Não é maturidade enquanto... Pessoa, com um moleque de 20 anos, ele não vai ter maturidade devida, ele não conheceu nada ainda. Pô, meus seguidores sabem que quando é pra bater, eu bato. Tinha nego me seguindo pra balada, falando que tava estudando pra polícia. Pô, não tava. Cara, assim, eu só perdoo o cara que tá preocupado com o lançamento do edital, o cara da idade. Da idade. Que aí tem relação, o cara tem 32 anos. Porra, meu irmão, se o edital só sair ano que vem, eu vou ter 33, não vou poder fazer. Aí, beleza. Mas o cara que tem 27, 28, 29, 30... É. De 30 para baixo, o cara não tem que se preocupar com a data da prova, cara. Só que, é mais tempo pro cara estudar. E o que o cara preparado tá pensando desse cara, ele tá rindo, pô. Ele tá falando, meu irmão, é a guerra da quinta geração, a guerra da informação. Sim. O cara tá te desvirtuando da parada. Fala, meu irmão, é menos um concorrente. E é guerra, concurso público. O que vocês têm que entender é guerra, pô. É guerra, não vence o mais inteligente, vence o mais preparado. É darwinismo. Depois procura aí o que significa darwinismo de Charles Darwin, vocês vão ver. É o que mais se adapta ao ambiente que vence, pô. Não é o mais forte, pô. É adaptável, é. Mas eu tenho uma parada que eu funciono assim, né? Eu também cabe a pessoa se conhecer. Eu funciono no 880. Eu sou assim, pô. Entendeu? Eu sou assim, pô. Ah, vai fazer, vai treinando, vai rolar. Pô, não consigo. Eu falei, cara, o cronômetro... É porque eu sabia disso. Então,
Eu cronometrava no relógio 10 horas de estudo por dia, pô. Eu cronometrava, porque eu sabia que se eu não fosse, eu não ia estudar nem em 8 minutos. Então eu tinha que arrumar, eu tinha que ter uma disciplina, porque eu era assim, ó. Ou era da sacanagem total, ou, meu irmão, ninguém vai me vencer. Eu vou te dar assim, um exemplo aqui de você inferno. Falou da cabeça pro concurso, né? É, eu até me cito aqui como exemplo negativo. 2018, eu tava vindo numa etapa de estudo pra caramba, pra prova de delegado. Estavam dizendo que ia sair nesse 2019, ao final de 2018. Tava estudando pra caramba, fazendo simulado, indo bem nos simulados. Porra, top. A prova não rolou em 2018. E minha maior preocupação, o que me fez até dar uma desestimulada, é que eu achei que eu não ia ter tempo de estudar o edital inteiro. Isso em 2018. Olha quando saiu a prova. 2022. Eu teria conseguido estudar ou não? Em 3 anos. Pra caralho, pô. Porra. E dei mole de pular fora, de focar em outras coisas na vida. Lógico que, porra, foquei na minha empresa, tá indo tudo bem, ótimo. São objetivos. Você teve um outro objetivo. Mas é diferente. O pensamento que eu tive na época, de assim, ah, pô, não vai dar tempo, porra, mordi minha língua. Dava e sobrava. E são poucos, cara, que às vezes conseguem passar de primeira. Se o cara não tiver uma base de estudo muito forte, às vezes o cara estudou num colégio fraco, faz parte, pô. O nosso país é... É. Meu irmão, é muito... É muito... miscigenado nessa questão de educação aí, cara. Cada um teve um suporte diferente e tal. Mas, cara, o que não pode fazer é perder o foco. Porque às vezes você vai perder um concurso que você tem potencial pra passar, cara. Verdade. E às vezes eu fico vendo, pô, hoje me mandou um cara ali... A gente costuma brincar lá, né? Quarta série fraca. É, pô. O cara tava conversando comigo, pô, me desanimou, isso é verdade, entendeu? Eu falei, cara, o moleque tinha 27 anos. Eu falei, cara, esquece isso, cara. Pé. Tu tem que imaginar o seguinte, o concurseiro, ele não pode viver a vida, pô. Se ele tiver vivendo a vida, tá errado. Tem alguma coisa que tá errado. Ou tu é muito pica de cabeça, ou, meu irmão, tá errado. Alguma coisa tá errado. O bagulho é pra sofrer, pô. Ele falou, mas eu vou perder, chato. Eu vou perder 2 anos da minha vida, 3 anos. Mas vai ganhar 20 e poucos anos de estabilidade, pô. É uma troca, cara. Ninguém consegue nada. Já passou o tempo aí atrás, muito tempo atrás. Meu pai falava que nego da Polícia Federal, meu pai é formado em Direito. Nego ia na faculdade perguntar quem queria ser policial federal. Que antigamente no estado da Guanabara, os policiais aqui na capital ganhavam mais do que os caras. Da polícia, Meu irmão, meu pai passou por uns, sei lá, meu pai foi aprovado em uns 10 concursos públicos aí. Primeiro foi DESIP, né? Na época DESIP, hoje é policial penal e tal. E, porra, ele falava, às vezes na faculdade, nego vinha e nego não queria trocar, pô. Nego que era PM, que nego que era civil aqui, não queria ir pra Polícia Federal. Aí eles deram um salto ali no. Depois da Constituição de 88, lá 1990, 92, eles deram um salto de qualidade. Aí teve essa discrepância aí, mas até 78, 77, foi a fusão do Estado, aqui da Guanabara com o Estado do Rio de Janeiro, mas ninguém queria ir. Então, assim, são questões de oportunidade, de nego. Ia para perguntar quem queria ser policial federal, tu fazia a prova, mas tu já fazia a prova sabendo que tu ia ser aprovado. Porque eles estavam tentando cooptar a gente para fazer a força policial ali. E, porra, hoje em dia não tem mais isso, cara. Tem muita gente desempregada. Então, nego tá esperando a oportunidade para você desistir e o cara ser aprovado. Pô. Agora não adianta. E aí, você falou, agora tem um monte de gente correndo atrás, né? E assim, a gente tem que fazer também, por responsabilidade, aquela ressalva. Tem gente que olha, porra, nossos vídeos, o Caramba 4. Cara, galera, quando a gente ligou uma câmera ali, quer dizer que o ambiente tá controlado, né? E acha que o bagulho é tranquilo, né? Acha que é um mar de rosas. Cara, o policial no Rio, né? Vocês me falem se discordarem, mas eu acho que o policial no Rio tem que ser, assim, MacGyver, né? Porra, de consertar o pneu da viatura sozinho a... Porra, pular a escadaria e sair numa favela depois desencontrar a tua patrulha. E o cara nem precisa saber disso antes de entrar, porque lá ele vai ter que se virar. Acho que a maturidade, assim, falo como PM, né? Eu acho que a maturidade, ela vem de acordo com o tempo, de você passar por certas situações e você vai vivenciando. Mas uma coisa que não pode faltar pro policial do Rio é querência de verdade. Querência. Não é só ver o teu muito vídeo bom. Dando tiro e tal, ver o vídeo do Ramos desembarcando da viatura, trocando de... E achar que aquilo ali que é a percepção de verdade dele. Porra, aquilo é maneiro. Porque parece um videogame. Parece que ele não vai ser atingido, mas ele pode ser atingido. Até zumbi primeiro. Quando tu vê as abelhas passando,
É diferente, porra. Aí tu fala, caralho, vou o caralho. Dá um lance ali, atravessa. E eu vou ficar uma guerra do caralho, porra. Nego sacaneia pra caramba. A gente, uma vez teve uma situação, né? Cumprindo um mandado, os vagabundos lá da... Em Caxias, isso, no Gramacho. Os vagabundos lá de dentro começaram a mexer, dar um cheirinho outro, a gente vendo assim, pô, tá passando longe. Vamos resolver isso aqui, daqui a pouco a gente dá um voo ali. Aí, porra, começaram a abusar. A gente falou, não, vamos dar uma porrada ali pros caras recuarem ou pra gente pegar alguém. A gente não foi indo progredindo, os caras dando tiro no final da rua, mas assim, de muito longe, aquele tiro de vagabundo, não tava nem zumbindo ainda. Aí, cara, a gente chegou num certo ponto que o cara começou a corrigir o tiro. Os colegas passaram. Quando eu fui passar, sem sacanagem, pode parecer que é piada, mas não é. Tinha uma gaiola de passarinho em cima da minha cabeça. O passarinho explodiu. Ele deve ter tomado um tiro de 7.62, eu só vi as peninhas caindo assim em mim. Eu falei, caralho. E o teu psicológico na hora vai pro caralho. Tu fala assim, porra, eu tô embaixo da gaiola. O bichinho não morreu, ele desintegrou. E agora? Aí, porra, é a questão do baque com a realidade, né? É, porra. Mas isso daí a gente não tem jeito. Isso aí a gente não vai conseguir passar pra quem tá em casa. É. Né? Porque às vezes a gente quer até... Igual essa parada que você acabou de falar, né? Às vezes a gente... Acontece situações lá do tiro pegar muito perto, pegar num poste que você tá atrás, ou numa parede, e, porra, aquela poeirada e tu imaginar que poderia ter pego em você. Isso aí acontece com quem tá ali no terreno. É verdade. Mas às vezes tu vai contar uma parada dessa pro cara... Tem muita gente que acha que tu tá contando história. O cara nem quer acreditar naquilo dali. Ele acredita naquilo que ele vê, igual o Rafael falou. Ele vê meu vídeo e fala assim, caraca, maneiro. Desceu da viatura ali, tiro pra caraca, pá, não sei o quê. Mas não imagina esse lado aí. É, verdade. Só acredita mesmo quando ele vê algum cara, policial. Ver um colega morto e tal. Isso você vai passando por um processo de amadurecimento. Não é legal, pô. Não é legal. Não é uma parada legal. Tu ficar indo em enterro toda hora, porra, de colega. Às vezes tu não conhece o colega, mas só em tu ver o choro da mãe ali, tu fala, caralho, e a minha mãe, se acontecer isso? É pica. Não é, não tem só parte boa não, rapaziada. Tem a parte ruim também. E esse processo de amadurecimento vai vindo ao longo da carreira do cara, mas é o que tu falou, a percepção de vontade, e o cara tem que ter, o cara tem que entrar com muita vontade, e não só por conta dos vídeos. Mas, meu irmão, eu quero isso pra minha vida, não é porque eu tô vendo o Ururu aí, não é porque eu tô vendo o Ramos e tal, o cara tem que ter essa percepção. Meu irmão, eu não me vejo fazendo outra coisa senão policial. É, esse tem que ser o pensamento. Ainda pagam a gente pra fazer isso. Porra. Fazer isso. Então, é o que o nego fala. Aí, por exemplo, a gente tá pegando um meio muita gente que não é do meio de segurança pública, começando a ser instrutor de tiro, caramba, quatro, nada contra. Tenho vários alunos que formaram até instrutores comigo e tal. O problema é a língua, às vezes, né? O nego veio falar assim, porra, o maluco lá fez uma fofoca. Falou assim, o João nunca foi nem à operação. Eu falei, porra, caralho. Só, a gente tinha 3 por semana na DGPE, aí são os mesmos policiais toda a operação. Tem 8 mil policiais civis, mas são os mesmos 200 em toda a operação. Nunca muda. É, ano passado, são mais de 31 mortes nas nossas ações, né, que a gente intercepta roubo na rua. O cara tá com a arma na mão já, batom na cueca. Não tem como não ocorrer alguma coisa. 2 colegas baleados. Tá, botei o APH em dia ali, o treinamento do APH em dia. O Pitch, porra, excelente. O APH, rapaziada, que não sabe, é o socorro tático ali, só pra ilustrar. Foi mal. O nosso chefe Pitch, porra, excelente operador, de primeira, trabalhou na Aquarianos, tomou um tiro no rosto, tá, na bochecha, porque tem técnica, porque se não tivesse, tinha tomado no meio do rosto, no meio do peito, que entrou fatiando direitinho na casa do cara. Se entra de bobo, sem o conhecimento da técnica, tomava no meio do rosto, que o cara tava abaixado esperando, tá? Era um gerente que achava que a gente ia pra quebrar ele, então ele tava querendo resistir de qualquer jeito. E a gente tava indo pra prender na boa, só o cara tá com a arma na mão, ele quer como. E o outro bochecha, numa ação nossa, porra, bateu de frente com um bando de vagabundos que tava fugindo das outras viaturas que estavam entrando. Tomou 2 tiros no braço. Também, graças a Deus, ficou bem. Um excelente operador também. E isso em um espaço de um ano.
Entendeu? Então, o nosso serviço não é sacanagem, não. O pessoal tem que entender. Mas por que tu acha que tem colegas que às vezes tentam, tipo, descredibilizar a... Não, mas... você como pessoa, é, disputa talvez. De espaço, acho que é lado financeiro mesmo. O cara quer... É ego. Que ele tem aluno pra caralho. Não, meu irmão. Tem que pegar uma fatia desse cara aí, né? É ego. Mas nessa questão que eu citei aqui, até nem era colega. Entendeu? Ah, pensei que era... Nem era colega. Isso acontece com ele. Acontece contigo. Não, acontece... O cara fala, pô, tá lá fazendo podcast, tem história nenhuma pra contar. Tu acha que não tem isso? Tem, não, pô. Quando eu comecei a trabalhar com a questão mais de comunicação, assim, com a população, o pessoal... falava bastante, falava muito mais, né? Graças a Deus, agora com o tempo, né? Pessoas até que eu admiro pra cacete, né? Da Core, antigos que tem história maneira, vem pra mim e falam, pô, maneiro o que tu tá fazendo, pô, assisti tua live, pô, assisti teu podcast. Porra, e ter esse feedback, saber assim, que você começou a parada, o cara te descredenciando, agora ele tá gostando. Porra, é mais legal ainda. Pessoa, eu reverti o pensamento que ele tinha. Pô, é mais legal ainda, mais legal ainda, né? E eu creio que é o caminho de nós todos. O meu chefe tá mandando mensagem pra caralho, que deve estar vendo. Já mandou, opa, te dar um esporro, pô, falou mal de mim, caralho. O Odilon, ele pediu pra você falar das quais os suicídios que vocês tiveram pelo caminho. E também das operações da... Da manga. SRF. Ele colocou STF. STF, não, é SRF. O corretor pode alterar. Ele falou dessas operações conjuntas. Ah. E o que você fala? Cara, o Odilon, cara, foi praticamente o setor da SRF, o setor de investigação de roubos e furtos lá da Cargas, era composto por 5 pessoas. Né? E um dos nossos amigos era mais assim, papel. Tinha outra dupla lá, o Rony e o Adriano. Mas esse SRF significa o quê? Setor de roubos e furtos. Ah, setor de roubos e furtos. E eu e o Odilon, né? E, pô, cara, ele era um cara que trabalhava em formação como ninguém, né? Você tem noção? Eu não sei, ele tá aí no chat? Ele tá, até contribuiu aí na caixinha. Ô, Odilon, posso falar aqui qual foi a operação que você conseguiu investigar pra gente cumprir ou é segredo? Diz aí. Mas ali no SRF, cara, a gente fez muita cana maneira de investigação foda. Inclusive... A operação das mangas lá da cocaína, não sei se vocês viram. Que a gente pegou. Cara, eu tô lembrando de nome, mas não associei a imagem. Operação Chupa Essa Manga, a gente pegou... Eu acho que não foi só a gente incluiu a delegacia inteira. Mas eles pegavam mangas, né? Esse PCC, enraizado aqui em Itaguaí, tinha um galpão, eles enchiam cerca de 2 containers por quinzena ou por mês, de manga, e que metade dessas mangas eles tiravam o recheio, botavam uma bexiga cheia de pasta base de cocaína, fechava ali, cloridrato puro, né, na pasta base, fechava aquilo com um plástico filme, botava no refrigerado e mandava pro exterior como manga. Caralho. Pra Europa. Mandando pra Europa? É, pra Espanha. Caralho. Cada carregamento ali era 385 milhões. Cada container. Cada 2 containers, que eles mandavam sempre 2. E assim, cara, depois que a gente chegou lá, a Federal, ai, caraca, a gente tava monitorando, a gente tem essa informação, a gente fez um trabalho conjunto, ficou bonito, ficou melhor ainda, né? E, pô, ver uma parada dessa magnitude acontecer ali, com a nossa equipe, com a nossa delegacia, é muito maneiro, dá maior moral. A gente quer fazer outra cana. E... Mas teve algum preso ou foi só? Teve. Foram... Eu não me engano, 3 ou 4 presos. Mas esses presos foram presos, eles estavam junto com a carga, levando, era o quê? Eram os responsáveis de lá, né? De trazer do interior do Brasil pra cá e botar a peãozada pra trabalhar. Mas como é que eles faziam pra... Onde eles iniciavam o trabalho? Porra, essa informação eu não tive, de qual estado vinha a cocaína. Isso aí eu não sou, mas como a quadrilha era de São Paulo, eu creio que podia vir direto pela fronteira da Colômbia ou Paraguai, né, que eles compram muito dali, ou já era alguma coisa que passava por São Paulo, não sei, isso eu não vou saber te precisar. Mas era aqui no Brasil que eles recheavam a manga? Era, aqui no Itaguaí mesmo.
Daqui em Itaguaí mesmo. Aqui em Itaguaí que eles faziam a parada da manga. Aí daqui que eles mandavam o container pra fora. Já pra lá. Ele deixou falar? Ele ainda não. O Adriano colocou assim, eu pilotei em criadeira. Verdade. A gente tinha que tirar as mangas do container pro cachorro lá da Polícia Federal cheirar. É, acabou rasgando até. Ele deu caído aí, aí. Tô fazendo um adendo aí, agradecer ao Supai aí pelo lanche aí, como sempre, aí, escolachando aí. Quem for pedir, na moral, o lanche é. Não é porque o Supai manda lanche pra gente, não, mas caraca. Pô, lanchinho aí, come aí que tu vai gostar. Lanchinho é. Maneiro. Eu vou falar a verdade. Eu cheguei de carro aqui na rua. Tanto que quando apareceu aqui na tela, eu falei, caraca, é o da rua. Eu vi ali já a lanchonete, pô. Já parar pra comer antes. Bagulho. Não, essas quiosques de lanche. Quando tá cheio, tem fila, a gente sabe que é bom. E tinha mó galera ali na porta já, cara. Tinha mó galera. Mas vai, alguém falou mais alguma coisa? Não, pode comer, pessoal. Enquanto a gente vai fazendo um lanche aí, pode mandar pergunta aí no chat. Ah, tem uma pergunta aqui, lembraram aqui agora. Que o Renato tá de olho. Mandaram uma pergunta relacionada que em relação à policial civil não pagar cinema, em relação a um sequestro que teve alguma coisa do tipo. Caralho, quem mandou isso? Um tal de Cascaio. Porra, bagulho é antigo isso. Parece que... Tá aqui perguntando, não esquece da minha pergunta não, esquece não. Parece que na década de 90... Qual o nome dele? Só pra fazer a minha... Cascaio. Cascaio, valeu pela Obrigado pela pergunta, Parece que na década de 90, a filha do dono da Kinoplex foi sequestrada. E a DAS conseguiu, acho que um tempo muito curto, e trazer ela inteira, sem nenhum arranhão. O cara ficou agradecido e falou assim, ah, então a polícia não paga mais. E até hoje, nos Kinoplex, a Polícia Civil não paga. Eu podia estender pros mangos aí, podia, né? No sol a sol aí na luta, na brabeza. Acho pô. Justo, acho pô. Justo. Pra tu falar sobre a questão do ET e do Romário. O ET tu já falou. Caralho, quem perguntou do Romário? O Odilon falou assim, pede pro João falar... Da ação de Niterói. Putz. E teve um rapaz aqui, o Rodrigo, só voltando na questão de concurso, perguntando para os três, tanto na Sérgio e na PMR, sobre flexão de punho cerrado. Ele disse que ele tem platina na mão esquerda, atrapalha quando coloca, coloca no chão. Assim, alguma coisa, isso impede? Não, isso, ele disse, ele confirmou que atrapalha ele. Tem o platina na mão esquerda e atrapalha quando coloca a palma da mão no chão. A palma? Não é pelo exercício da flexão em si, mas é um tipo de mobilidade. Quem então é uma. O Elisandro é o Duraí. Ah, minha mulher. E o Odilon falou dessa de Niterói também. Tá, o Romário. O Odilon tinha feito duas perguntas, né? Acho que o João só respondeu uma. Não, ele falou da SRF, né? Uhum. E tu perguntou pra ele se ele podia falar da outra situação. Ele voltou, pergunta aí agora pra ele. Odilon, fala aí, Odilon, posso contar? Quem trouxe a informação mais sinistra? É que tem informação que é sensível, né? Qual foi? De Niterói. Niterói é foda, Niterói é sensível. Come aí primeiro, deixa o Rafael responde essa pergunta do. Não, mas eu. Ah, você sabe. Dá pra contar aqui enquanto o Rafael abre o dele? Vai, De Niterói, qual foi a parada? A gente, na DRFC, na nossa equipe, a gente tinha um trabalho de inteligência muito bom. Tá? O pessoal nota mil. E é tão importante quanto o pessoal que vai pra rua. Até mais, né? Tem, às vezes o cara que vai pra rua não tem o que fazer. Se não tiver uma boa informação. Mas é separado essa equipe? É a mesma equipe, mas tem as pessoas que trabalham com a escuta, com o monitoramento, e as pessoas que fazem o resto. Ah, pensei que a mesma equipe ia pra rua, depois voltava e fazia, tipo, mesmas pessoas que iam, faziam tudo. Tipo, a investigação. É. Não, sim, isso sim, tá? Agora, tem um pessoal que fica mais focado na escuta telefônica, essas coisas, eles também vão pra rua, mas vão menos porque tem mais demanda ali de inteligência. E a gente conseguiu interceptar alguns roubos em andamento, né? De pegar informação ali do ganso indo roubar. Falar, vamos pegar o caminhão tal no grupo dos gansos e a gente conseguia ir impedir esse roubo, né? E nesse dia em Niterói, cara, eram dois carros cheios de vagabundo. E eu lembro que tá até no jornal essa questão, foram quatro mortos.
E na hora que houve a abordagem lá em cima, eu e ele, a gente estava com os colegas da DH e com outro amigo da DRFC, fazendo o cerco na rua de baixo, porque eram dois veículos do vagabundo, provavelmente um ia empreender fuga. A gente estava ali embaixo para impedir. Vocês estavam a pé ou de carro? De viatura. A viatura descaracterizada já estava estacionada. Uma da DH fechou a rua na hora H, então o carro dos vagabundos bateu. Não sei se o Ganso já estava morto quando bateu ou se ele realmente tentou empurrar para fugir. E nesse dia, assim, pô, os caras desceram a pista já com o vidro da frente deles estourando, dando. E o cara, assim, aí bateram na viatura que estava na nossa frente, a gente no muro de um lado, né? Quando o Ganso da porta de trás abriu a porta, ele já estava até, acho que ele já estava baleado na perna, alguma coisa do tipo, só que ele abriu a porta com o carregador da Glock cheio. E jogou na direção do Odilon. Eu falo, Odilon é, pô, cristão ferrenho. Ele fala, até Deus salvou ali, né, cara? Porque você pega, olhava o muro da casa da mulher, ficou lambido assim o muro. Passou bem em cima dele a correção do vagabundo, né? A rajada da Glória. E, pô, onde ele tava ficou intacto. Ele conseguiu depois parar o cara ali, deu os disparos necessários. E os outros dois ocupantes ali de baixo também vieram a óbito, né? Os caras vieram acelerando o carro e dando tiro na nossa direção. A gente teve que responder fogo. Lá em cima também houve um tiroteio com outro carro dos vagabundos. Pô, essa ação foi um pandemônio. Ah, mas eles não, eles estavam indo roubar a carga. Eles iam roubar ali mesmo. Ah, eles estavam já prontos pra roubar. É, a gente se colocou, né? Foi voado, se colocou entre o que ia ser roubado e eles. Mas vocês tinham informação do que eles iam roubar ou era aleatório? Eles iam pegar uma carga... Ah, eles estavam de olho num caminhão, a gente não tinha placa ainda nem nada. A gente só sabia que era ali, naquela rua. Era a única informação que a gente tinha. Mas foi bacana. Porque teve uma situação lá na fazendinha que os gansos roubaram um caminhão vazio. Assim, foram pra pista e pegaram, roubaram o caminhão. Aí foram com o caminhão vazio. Até, tipo assim... Acontece. Não sei se tem momentos que vocês acabam interceptando ali alguma situação em que eles acabam fazendo isso. Às vezes parece que eles não planejam. É, não, tem... Vão e pega qualquer um e... É, vocês pra sabem... ver, tipo, no que vai dar. Vocês estão na pista direto, vocês sabem disso bem, né? Tem o ganso oportunista e tem a quadrilha organizada. Tem muita quadrilha de roubo de carga que tem informação privilegiada de dentro da empresa. Sim. E tem aqueles caras que saem de motinho pra pegar alguma coisa. E os que vocês mais focavam são as quadrilhas, porque vocês ficam trabalhando... É, a quadrilha deixa um rastro melhor pra gente... chegar, né? Às vezes o oportunista ele vai na sorte pra pista. Se a gente estiver rodando ali em Honda, a gente consegue pegar, agora sem informação não vai. E foram algumas ações dessa, cara, em que a gente sobreviveu legal. O Adriano tá perguntando pra tu falar no Boné. Ele trabalha contigo, né? O Adriano é daqui. A do Romário, esquece a do Romário não. É que eu fiquei curioso já quando tu falou, porra, quem falou isso aí? Aí o Odilon respondeu não, porque ele ainda não se mudou. Ah, tá. Tá. Ó, o boné era do motorista do carro. Eu tenho o boné até hoje, eu guardei. De recordação da coisa. É, ficou bonitinho, com um furinho aqui, ó. Troféu? Ficou aqui. Aí eu cheguei em casa com esse boné. Aqui, amor, olha que tiro perfeito. Aí, ó. Tira essa porra da minha casa! O espírito dele deve estar aí! Vai assombrar a gente! Caralho! Do Romário. O Romário é o seguinte, é bobeira de início lá de 42, né? É, tinha uma mulher que ia todo dia na 42 falar que o filho tinha sido estuprado. Filho ou a filha? O filho, que era pequenininho. Mas era o pai ou a mãe que tava falando? A mãe. A mãe. Suposta mãe. E, assim, porra, o pessoal da delegacia já conhecia ela, eu não conhecia, tinha acabado de chegar. Eu falei, meu filho foi estuprado. E ninguém dando atenção. Eu falei, pô, que merda, cara. Ninguém dá atenção pra mulher. O filho dela foi abusado. Chega aí, senhora. Senta aqui. Fazer seu registro. Vamos ver o que a gente descobre aí. Aí ela sentou na minha mesa e olhou pra mim assim. O Romário tá estuprando meu filho. Aí eu, caralho. E agora? O Romário não tá nem no Brasil. Ele não tava morando fora na época. Eu falei, caraca. O que, que eu faço agora? Aí, beleza. Peguei a identidade dela, fui olhar a ficha dela. A mulher não tinha filho.
Não tinha sobrinho, não tinha neto, não tinha nada. Ela simplesmente tinha um filho imaginário que ela colocou o Romário abusando dele. Mas o pessoal da delegacia já conhecia? Já conhecia. Já sabia que ela era doidinha e não dava muita atenção. Fazia... Mas tu chegou a fazer o R.O.? Não. Esse eu não fiz, não. Esse eu não fiz. Não. A mulher ia botar o nome de outra pessoa no problema? Feito extraterrestre, pô. Não vai fazer isso. Mas do extraterrestre foi mais pra aprender, né? Foi só o teste. Tem mais perguntas aí? Não, a galera tá falando assim, fala da ocorrência, não sei se trabalhou contigo também, fala da ocorrência na freguesia do tiro na garganta. Quem pediu isso? Cara, é o tal de Lobato. Iago Lobato. Fica se perguntando, né? Cara, como é que se pergunta essa porra? Ou trabalha contigo ou tá te monitorando. O Iago é um parceiro que é do meu grupo lá de estudo, da galera que tá fazendo concurso. Ele é policial militar em São Paulo. Moleque focado, moleque bom. É. E... Ele tá estudando, pra civil do Rio? É. Agora eu acho que ele vai fazer PMR também. E... Essa ocorrência de, da, é freguesia, né? Eu não lembro. Freguesia a ilha ou freguesia Jacarepaguá? Aqui em Jacarepaguá. É, o cara... É a mesma situação. Informação do roubo. Dessa vez eu acho... Cara, eu não lembro muito bem. Eu acho que era residência. E a gente foi lá, já com a informação da moto, da cor do casaco do ganso, da visão da moto, e do carro dos gansos. Qual era? Isso a gente já sabia. Né? Aí, legal, pô. Informação boa. A gente fica ali na expectativa. Fomos. A gente entrou na rua, descaracterizada, procurando. Porra, legal. Os caras vão vir aqui, rua deserta, não tem colégio, não tem gente na rua. Pô, se eles atirarem, vai ser chuva de fogo. Porra, parou. Chegou uma viatura da PM, parou no final da rua pros caras almoçarem. O horáriozinho de almoço. Eu falei, caraca, agora os gansos não vão vir mais. Vão ver a viatura da PM e vão amarelar. A gente conseguindo desenrolar com os colegas. Porra, tem como almoçar em outro lugar aí que a gente tá esperando aqui ver se vai ter uma ação criminosa pra gente prender os caras. Ah, não, beleza, porra, show de bola. A gente vai pra rua de trás aqui então, qualquer... Tiroteio, a gente corre aqui. Eu falei, não, show de bola. Mais um apoio, pô. É, qual foi a situação? Chegou o carro dos gansos. Na hora da abordagem, eles tentaram se evadir, perderam o controle, bateram de frente num poste. Na hora que o ganso que tava armado no banco do carona saiu, tava eu e o Acal na direita. Ele tava no carona da viatura, eu atrás dele. A gente desembarcou. Eu lembro que tinha uma árvore muito grande. E o cara já saiu do carro dando tiro. Pegou, até ficou furada a nossa viatura nesse dia. Já saiu dando tiro pra trás. Eu abri pro outro lado da árvore, viro assim, porra, só deu tempo de dar um tiro. Né? Eu não lembro se o Akal atirou também. Eu acho que nessa situação não. Pô, o cara ficou com um buraquinho aqui. Caiu, pá, duro. Beleza, só corre pro hospital, ele ainda tá mexendo o tórax. Leva pro hospital. O Odilon foi com o Bruno, socorreu o ganso. Quando tá no caminho, o ganso lá assim, no banco de trás, mexendo ainda, respirando, mas desacordado. Ele precisou dar um freadão na viatura, o ganso caiu entre o banco de trás e o banco da frente, o cachorro ali. Aí, cara, do nada ele fala assim, pô, o ganso ressuscitou, porque ele levantou, sentou no banco com a garganta furada. Sentou no banco e falou assim, qual é, chefe, posso abrir a janela aqui? Que isso, cara. Tu nem algemou, o cara tá indo pro inferno, não vou nem algemar ele, o cara já tava ali abrindo a janela. Mas foi operado e morreu lá no hospital. Não, esses moleques são Highlander, pô. São. Highlander. Teve um ganso lá na fazenda uma vez, não foi nem com a minha guarnição, eu não era nem GTPP nessa época, bancava um beco lá. Um maluco que era sargento do exército, tava junto com os gansos lá, saindo da favela. É, ele era da Cidade de Deus, ele era, fazia parte ali do tráfico da Cidade de Deus e tinham ido lá curtir um baile. Eles estavam saindo de lá, aí deram de cara com os policiais que ficavam ali. Bom, não sei o quê. Valeu aí, agradecer de novo ao Supai, ó. O João acabou de confirmar aí que o lanche é bom. Aí ele tava saindo com os gansos, aí deu de frente com os policiais que ficavam ali, onde eu trabalhava, nesse dia eu não tava lá.
Aí teve um confronto, ele desceu do carro com a AK, esse sargento, aí trocou tiro com os policiais. Caralho, que loucura. Teve um policial baleado nesse dia, dois policiais foram baleados. Aí os outros gansos, também uma troca de tiro ali intensa. E aí a guarnição de ETPP que tava no dia, desceu de onde tava, pra poder... Desceu de onde tava lá, pra poder ajudar os colegas, né? Aí na troca de tiro, esse ganso, esse sargento, ele era grandão, ele tomou um tiro... Que ganso entrou, vestido de sargento. É, entrou pelas costas, pegou aqui por trás assim da nuca e estourou aqui na boca dele. Caralho. Aí tipo assim, a parte do rosto dele aqui tava pendurado, segurando. Pegou o osso, expandiu. Ele conseguiu correr, pulou uma casa e ficou dentro da casa ainda esperando pra ver se tipo assim... Maluco, tiro esse de é o... fuzil, maluco com a boca caindo, ainda conseguiu correr, pular um portão, os colegas chegaram até ele, aí prenderam ele, foram pro hospital. Pô, no dia seguinte, o assistente social tava lá falando com ele, ele tava lá. Benzão. Então, bem. Passou uns, acho que uma semana, ele já tava começando a falar de novo, um tiro de 7.62 que arrancou o rosto dele. Esses gigantes são foda, né? A gente teve uma outra ação em Niterói, que o cara tomou dois tiros na coxa, o vagabundo. Socorrido, tudo bem. Só que na hora de carregar ele, cara, eu reparei que tinha quebrou o fêmur. Né? O osso tava quebrado, a coxa dele tava mole. Foi pro hospital. Falei, cara, fêmur quebrado, muitas vezes ele... Aquele osso rasga. Sim. Na femoral e o cara morre sangrando. Foi pro hospital desacordado. 5 dias depois, ele tava sentado na delegacia com uma perna só. Mas tava sentado na delegacia depois. Amputou, teve que amputar? Teve que amputar. Mas tava lá, pá. Bem coradinho, caramba. Não tava fudidaço, coma. Os caras recuperam, né, cara? Errado. Eu fico impressionado com isso, né? Caralho, como que esses moleques tomam tiro. E tem um lance também de uma ocorrência do choque, que o moleque tomou um tiro também, que entrou na bochecha, acho que saiu do outro lado assim. Aí tu de um lado, tu olhava e tu conseguia ver o outro lado, que ficou um buraco aqui assim. E o moleque só segurando cara. Aqui foi pro hospital. Mas tá sangrando pra cacete. Sangrando ele pra tava cara, segurando mas... o maxilar. É, chega um colega da Clara que tomou na boca também. O tiro moleque na tava, boca tipo, um tiro desse de 7.62 no rosto, né? Era pra estar no mínimo caído no chão ali, estribuchando, sei lá. Mas caraca, mas moleque tá em pé andando e segurando aqui o queixo. Como se mas o pessoal, os militares lá que estavam nessa missão de paz do Haiti, eles falam muito sobre esse fator, né? E a gente fala sobre isso nas instruções de sobrevivência urbana. Por quê? A gente policial, bem ou mal, o nosso subconsciente sabe, tá? Você querendo ou não aceitar isso ali na hora do combate, botar outra coisa na tua cabeça, não. Mas o teu subconsciente sabe que se tu tomar um tiro ali e cair, tem tua equipe, tá? O ganso... Ele tem um fator ali de combat mindset, né? Que o nego nomeia hoje em dia com nome bonito em inglês, mas da mentalidade ali de sobrevivência, de combate, que é só ele. Se ele com o osso fraturado, com bochecha pendurada, não levantar e correr, ele vai morrer, vai ser preso, vai acontecer. Então ele tende a ter uma descarga de adrenalina o suficiente para ele bancar um tempo sem ter os efeitos daquele ferimento, né? E a gente, porra, vê isso no dia a dia com esses caras correndo. É, e tem várias situações dessas. Teve um lance lá no MEI também, que o colega foi abordar a moto, e o garupa foi dar tiro, eles deram uns 3, 4 tiros assim, pegou no peito do moleque, né, de 40. E o moleque ainda correu, atirou, então tipo assim, tu, às vezes tu fica falando, cara, é uma parada que meio que foge do de tu acreditar que aquilo ali aconteceu. Como o cara tomou 3 tiros de 40 no peito e ainda tem fôlego pra correr? É, eu vou até aproveitar pra fazer um merchan aqui, meu. Não, pode ficar lá no curso. Câmera lá, ó. Joga naquela câmera lá, Renan. Lá no curso, a gente trabalha muito essa questão e sempre que eu falo de combate urbano, ou pro cara que é empresário e tem um porte de arma, ou pro cara que agora pode ir com a arma na cintura treinar no stand, ou até mesmo aquele policial que não trabalha tanto na rua. Até pro policial que trabalha na rua também, que fazer uma reciclagem, um tempo sem passar por essas situações. Mas as questões da balística terminal. Porque balística é um negócio muito complexo, muito gigantesco, difícil de se explicar.
Não vou tentar, Poti. Poti é o meu amigo sniper lá da Core. Pô, eu fiz o curso de precisão com ele. Cara, é muito nome, é muita parada. Eu recebi o Roca lá no podcast, eu esquecia dos nomes. Eu falei, não vou tentar. Mas balística é um negócio imenso, né? Então a gente trata ali o quê com o cara que vai fazer um dia de curso? A balística terminal. E na balística terminal a gente tem o T da morte, né? Aquela zona encefálica que bulbo cerebral e tudo mais, que pegou ali, desligou, disjuntou. No meio da testa, se você fala. É esse T aqui. Eu chamo de triângulo imaginário. Também, é, o né? triângulo. Entre os olhos, a região aqui do início do nariz aqui. Isso. Parte de cima da pálpebra aqui. É onde o tiro de comprometimento busca, né? O tiro de precisão ali pra desligar uma situação de refém, uma coisa dessa. Pegou ali, desliga. A gente tem os grandes órgãos, pulmão e coração, né? Que vai atingir a pleura pulmonar, causando a descompressão e tudo mais. Ou o coração, o sangramento extremo. A coluna, né? Desmonte também neuromecânico. Ou a base da bacia, que é o desmonte mecânico mesmo, do cara cair. Vai cair vivo? Vai, mas vai cair. Fora esses lugares, cara, a vontade do cara é... Ele vai ficar ali em pé até sangrar. Até sangrar e cair por causa disso, porque se não pegar nessas regiões, não cai rápido, né? E a gente acha, o pessoal fica vendo filme e acha que assim, pô, dei um tiro no cara, pum, ele vai voar 3 metros, vai cair duro. Porra, não cai não. Mas muito por conta dessa adrenalina que você falou. É. Porque se for, por exemplo, um lance do... Um exemplo aqui. Ah, teve uma discussão ali de trânsito, aí o cara tem uma arma, ele desce e dá um tiro no outro. Provavelmente esse cara aí que tomou o tiro, ele vai cair na hora. Vai desfalecer, vai chorar, vai o caralho. Não tem aquela adrenalina de, igual que você falou, do ganso que acha que vai morrer, que no caso que estão indo terminar de matar ele, ou que vai ser preso, que ele tenta correr e tal. O ganso até desenrola contigo caindo no chão, né? Porra, qual é, meu chefe? Vai, senão me socorre logo aí, porra. Teve uma ocorrência nossa também lá no... Vou falar aqui pra dar tempo de terminar de beber. Que os moleques foram baleados dentro da Fiorino, aí caíram lá dentro do valão. E a gente, sem saber o que tinha na parte de trás da Fiorino, né? Porque o carona... Eu achei que tava vazio. O carona, quando ele desembarcou... O carona, quando ele desembarcou, ele correu. O motorista já tinha tomado um tiro e tava com a cabeça ali dentro da água. Mas tinha alguém tentando sair da parte de trás ali da Fiorino. A parte de trás tava fechada e chutando a porta ali. E a gente não sabia se de repente era um refém... O motorista que eles trancaram ali, a gente não sabia quem era que estava ali dentro. Já tinha ocorrido a troca de tiro. A gente pulou dentro do valão para tentar abrir a porta e tal, mas aí verbalizando a gente viu que era um ganso que estava ali dentro e pedindo pelo amor de Deus. Me tira daqui, pelo amor de Deus, estou baleado, tá pegando água do valão no meu braço, vou ter que amputar o braço, não sei o quê. E aí a gente abriu a porta assim. O ganso, ambulando, todo seu, o ganso. É, aí quando a gente tinha uma bolsa cheia de granada. Caralho. Ele tava com a pistola ainda, mas não tentou nada não, porque antes de abrir a porta a gente verbalizou com ele e tal. Falou, pô, você tem polícia pra caralho aqui. Qualquer, a gente vai abrir a porta, qualquer parada que tu tentar já sabe. Ele, não, só me tira daqui, pelo amor de Deus, não sei o que, meu braço. Não, mas eu não tinha noção de como tava o braço dele, foi minha primeira ocorrência na polícia. Quando eu abri a porta assim, que eu dei de cara, o braço dele pendurado meio que por uma pele assim. E realmente ele tinha caído, né, lá dentro, tava... Água do valão ali, aquela porra suja, mijo de rato, de tudo. Recupera esse braço. Foi pro hospital, porque quando eu fui no depoimento, o moleque tava melhor do que eu, pô. Cheguei lá magrelão, moleque carcaça, de braço? Com braço. O braço num lugar lá, ó, tranquilão, algemado. Tranquilo, braço, barbinha feita, quando ele falou coradinho. Caralho. Cheinho, falei, caralho, irmão, vi o braço desse moleque que era só eu puxar assim e sair na minha mão. Parecia um braço de boneco. Que tu fica girando, e fica só que... Mano, era isso. E o moleque lá, com o braço, tranquilo. Isso já tinha passado um tempo. Acho que o depoimento foi depois de uns 8 meses. Mas mesmo assim, eu não imaginava que aquele moleque ia estar lá daquele jeito. Tranquilão, com o braço. Pra mim, aquele, no mínimo, aquele braço... Você perdeu o braço. Obrigado, se fosse... A gente faz o certo, né, mano? Igual ele falou, o moleque tomou um tiro aí no pescoço. Poderia ter largado lá, mas não é o nosso trabalho. Nosso trabalho, a gente faz o certo, tem que socorrer. Mano. Até o motorista do carro, que tomou um tiro na cabeça, foi de raspão, mas pegou na cabeça, chegou a coisar,
ficou desacordado, quase morreu afogado ali no valão. Do nada, o moleque acordou. Acordou e tentou subir o coisa. Os polícia pegaram ele, os colegas que foram apoiar a gente, levaram pro hospital. O moleque ainda foi, por ele não estar armado, ele não estava armado, o motorista, mas ele fazia parte do bando. O carona que deu tiro na gente e o moleque que estava atrás ficaram presos. O motorista foi solto. Porra, e o porte compartilhado, os juízes ignoram, né? Ficou vivo e solto. Porra, isso aí é foda, né? Mas voltando ao merchan aí do lance do tiro. Ah, deixa eu dar um... Fala um pouco mais, até porque é interessante. Não, vou aproveitar pra dar um presente pra vocês aí. Ó, eu só tinha um boné e uma caneca, então vocês vão ter que ver quem vai ficar com qual. Não, o Rafael fica com a caneca, porque eu uso o boné, Rafael não usa. A caneca é tanto... Tu já viu o cara que faz implante na porra do cabelo e não tira a merda do boné? Mas tem que esperar o pra cara que ele fez essa merda? Claro que era dois tá que nem a grama tirar o boné aqui. Mano, tá que nem a grama pela do Maracanã. Primeira vez, Ramos sem boné. Tem que esperar o cabelo crescer, mano. Tá que nem a grama do Maracanã. Toda mas hora o implante troca não boca grande já, não? Grama de inverno, grama de verão. Sempre tá ruim, parceiro. Ele acha que o transplante, tu chega lá, o cara pega o cabelo já, cabelo normal. Eu achei que você botava um pouquinho. Achei que você botava. Pelo menos o cara já tinha que mostrar, pô. Não, esse fiapo aqui, meu irmão. Vou explicar. Já processei a clínica, deu errado o bagulho. Tô zoando. O processo é o quê? Eles colocam, tira o cabelo daqui, coloca. Aí dá que, no início dá aquela impressão de preenchimento. Depois esse cabelo cai, também não pergunta qual é a explicação da parada. Mas tu fica com bulbo. Esse cabelo cai e depois ele volta a crescer. E segundo a menina lá, quando eu falei que ia processar a clínica, tô zoando, ela falou que é daqui a uns 90 dias que o cabelo vai começar a crescer. Então, porra, eu vou até botar esse boné aqui, mas, pô, vocês têm muita pressa, cara. Uma hora eu vou ter cabelo. Eu fiquei 27 anos sem cabelo, pô. O que quer esperar mais 90 dias? Era, tu nasceu sem cabelo e nunca teve cabelo? Não. Tem que ver uma foto minha quando era menorzinho. Já nasci, calvo, já calvo. Meu pai era calvo, já hereditário já. Caralho. Aí cresceu um pouquinho depois. E o meu filho tá com 2 meses agora, parece, porra, aqueles cantores sertanejos da década de 80. Ele tem cabelo pra caralho. Saiu da barriga da minha mãe com cabelão. Aí nego, vai cair. Não cai. Moleque, minha filha tem moleque um é cabeludo. Cabelo também. Até mandar um beijo pra minha filha. Te amo, papai te amo. Mas, porra, vai fazer 4 anos, cara. O cabelo dela é do meu tamanho assim, meu irmão. Não cresce, tadinho. Sacanagem, mano. Um beijo aí, família, também. Aproveitar, deixa. E aí, ó. E essa porra, valeu, irmão. É tanto do podcast quanto da Ururai Tático. Opa. Nosso curso. E, porra, eu não sabia que eram 4 na equipe. Vou derrubar a live aqui. Vai derrubar. O invejoso ali vai derrubar. Aí. Eu jogo pra quem? Quem vai ver? Rapaz, isso aqui é embusteiro pra cá. Tem que ver isso aqui no paintball, parceiro. Todo cheio porra, de porra, tem mais brevê do que... Puta que pariu, filho. Cheio de bagulho, cheio de pet, mano. Paintball não, airsoft. É airsoft. Peguei isso aí presente, vai me dar um desconto lá. No curso de tiro que eu vou tirar. Curso de tiro tem que conseguir andar, tu não consegue nem se levantar daí. A gente tá vai produção de muleta. Não, lá. O pessoal não tá vendo a produção que tá de muleta. Ah, de muleta. Do vagabundo que sai correndo e tal. Tá. Vagabundo que toma tiro. Porra, tava de moto, não tava nem a 20, que era, eu só fui fazer uma curva. 3 meses assim. A moto. Não, 4. A moto derrapou na areia, tava devagarinho, só fazendo uma curva. Derrapou caralho. Na areia, caí. Joelho bateu no chão, tô 4 meses sem andar. Tem que amputar os caras. E a gente lá em São Gonçalo já perseguiu a moto do cara, da moto capotar, o cara sair dando rodopiada e o ganso corre. Correndo e tudo. E aquele revólver na sunga não cai. Isso aí. E vai. Quase 4 meses assim, minha esposa dentista, ferrou o dedo. Caralho. Na verdade, ele quer dar um golpe na Previdência. Mas até essa questão que ele falou aí lá do curso. Tem diferença, por exemplo, do cara que é paisano, né? O cara que não é militar, não é policial civil. Uhum. Não é policial, não tá nesse meio militar nem nada. De um, por exemplo, um trabalho que tu faria comigo. Um exemplo, se fosse eu e ele lá. Então, tu maneiro, tem, maneiro. Tu tem protocolos diferentes ou, tipo assim, a gente vai fazer a mesma coisa, tu vai tentar passar pra ele o que eu já sei? Como então, é, como é a organização a lá? A gente já parte do princípio que o policial, pelo menos o básico do básico, ele já teve na academia, né? Lógico que, porra, aí aquele primeiro encontro ali, o policial pode se inscrever direto pro de combate, de sobrevivência urbana. Que a gente trata de pane, recarga, abrigo, cobertura, porra, o que mais? Múltiplos alvos, disparo em movimento, todas essas questões mais
mais dinâmicas do que a gente consegue tratar com o iniciante. Se eu pegar um cara que está começando hoje, botar ele para fazer disparo em movimento em múltiplos alvos, ele vai matar um amigo do lado. Essa é a verdade. Né? É, a arma de fogo, para quem não está acostumado a carregar uma, usar uma, deixa a pessoa mais tensa. Né? E isso aumenta o nível de erro ali. Então, a segurança em primeiro lugar. E lá a gente trabalha com um curso de iniciante, que é o operador de pistola. Né? São 50 disparos, o cara trabalha os fundamentos, tudo direitinho. E depois tem o módulo de combat skills, né? Que são as habilidades de combate, que é o de sobrevivência urbana. Que são mais disparos, de 80 a 100, depende de onde é o módulo, o que eu consigo, se um ou dois dias, tudo mais. Que a gente consegue abarcar todas essas partes, essa parte mais dinâmica que eu citei aqui. E dá uma noção de APH também. Só a parte de torniquete e preenchimento, né? Sangramento massivo. É mais importante. É. E a gente tem o velado, né? Que é para quem já tem conhecimento, né? Porque trabalhar puxando a arma, às vezes, muita gente, eu mesmo uso aqui na frente, né? No apêndice, né? O coldre de apêndice. É complicado tu fazer isso com um iniciante. O cara vai acabar se emocionando e dando tiro na própria ferramenta. É, esse velado também é bastante drill. O que, que eu busco nesse da parte velada, né? É tentar, né, botar alguma coisa mais do que o de combate, do que pistas dinâmicas. Pista dinâmica é pro cara aprender a pensar no dinamismo. No velado eu tento botar assim, aquela mesa de bar, uma bancada aqui, o alvo que mexe. No velado tu não fala só do saque, tu também faz o saque com... Faço as simulações mesmo, entendeu? Boto mesa, tipo um barzinho montado, boto o cara começando sentado, boto às vezes o carro, né? A parte de combate veicular. Simular situações cotidianas mesmo. Isso, isso. Porque é complicado, a gente fica treinando... A gente, policial, acaba usando a arma no serviço. Então a gente se acostuma a empunhar, apontar pra lá, apontar na cara do outro, caramba. Não do outro policial, do Gans. É, a gente tem esse costume. Mas o cara que tá o dia inteiro, todo dia, só no stand, pô, aí o cara vai espetar ele numa loja americana, ele não tem nem segurança de virar pra trás e disparar. Vai travar. São situações que, apesar de ser policial, ele não está acostumado, não está habituado a passar. Uhum. Exatamente. Então, no caso, se tu fosse fazer um trabalho ali, pegar um cara que não atira, aí ele pode passar por ele passa por essa parte de iniciante. Isso, isso. Aí ali tu já consegue dar uma diretriz pra ele passar e consegue fazer o outro também? Consegue. Hoje, graças... Eu tava vendo um rapaz despachante, velho. Até comecei com ele sobre a questão da posse. Vem pra gente, a gente faz também. Por conta da empresa. Ele falou que eu preciso fazer um curso de tiro. Seria esse iniciante? É, assim... Antes precisa fazer o curso. Legalmente, pra tirar o CR... ou a posse da arma de fogo, para ter em casa, você não precisa fazer o curso. Você tem que passar num teste de habilidade. Que aí, porra, você sem ter feito nada, é difícil. Não é um teste que é fácil, não. Então, o ideal é fazer um curso básico. Tá? Até porque se pegar para fazer uma aula particular com qualquer instrutor, aí vai sair o dobro do preço de um curso básico. Faz. A gente também tem o despachante lá dentro da empresa para fazer essa parte aí. Show. Até pra gente não se afastar aí, Renato, da pergunta do amigo que perguntou da placa de... De platina. Então, na verdade, a limitação, até para não ficar muito longe, a limitação não é pelo exercício de flexão em si. Mas o policial ele tem que ter uma mobilidade. Ele pode ter que se jogar no chão, até para se abrigar, como o João aqui falou há pouco tempo. Então, as questões de mobilidade são as importantes. Eu estava até abaixado aqui, de cabeça baixa aqui, o aleijado me deu uns porra aqui que eu estava mexendo. Eu estava colocando no... Estava colocando no meu Instagram os pré-requisitos da normativa do edital, do último edital, que geralmente é padronizada. A polícia pede. Da parte médica, de exame de sangue, ortopédico, oftalmológico, otorrinolaringologista lá, que vai fazer os exames. Então, o Renato depois vai printar, vai botar também no Instagram lá do Copcast. Rapaziada, que tiver dúvida, pode ir lá no meu Instagram, no Instagram do Copcast, que vai estar lá.
Então, eu coloquei ali as 5 páginas do edital que são importantes ali no que diz respeito até exame de sangue. O exame de sangue que estão... Exame toxicológico. Já teve gente que me perguntando, pô, Tenente, mas eu tomo creatina, vai pegar? Não, não vai pegar. São só drogas ilícitas. Não, complemento, suplemento alimentar não, não faz com que você fique... Também não, que vai dar um excesso de testosterona, mas... Vai ficar reprovado no, no, é. Na pressão lá, vai dar pressão aí, alta. Vai... Aí, isso aí, meu irmão, isso é o que mais acontece, cara. Foi bom tu falar, é pressão alta, cara. No meu exame de oficial e de soldado, que eu fui soldado e fui oficial, né? E sou oficial. Os dois, cara, tiveram muita gente que teve... Eu acho que o cara fica nervoso, né? Por conta de drogas, ele, né? De, o cara tá... O cara fica nervoso, meu irmão, a pressão sobe do cara. Teve um subtenente agora que trabalha lá comigo que... Já tá antigão, tá fazendo o QA, né? Que é o praça, que chega subtenente e depois faz pra oficial, pra tenente, né? Porra, e deu também a pressão dele alta também. Eu falei, porra, cara, tô cheio de problema. E ele parecia que tinha vitalidade, mas ficou nervoso, fez os dois exames lá. Aí agora tá na academia lá, tá como tenente. Até mandar um abraço pra ele, pro Rocha. Mas isso aí acontece pra caralho, cara. De pressão alta, do nervosismo. Às vezes o cara vai fazer também exame de sangue. Aí o cara fica com medo de pegar o bagulho. O cara fica muito tempo, mais de 12 horas de jejum, meu irmão. Aí, porra, aí... Anemia, dá tudo. Hipoglicemia, meu irmão, aculha, porque eu, vai lá embaixo, pô. Teu corpo não tá acostumado a ficar 16 horas sem ingerir nenhum tipo de açúcar. Nada, proteína. Meu irmão, então tem que seguir a risca ali. O bagulho é de 8 a 12 horas? É de 8 a 12 horas, pô. Não é pra ficar nem... Porque eu vejo, pô, não, com 12 horas bebi muita Coca-Cola, vai pegar. Vai ficar... Aí o cara fica 16, 17... Quer dizer, desconhecimento da parada. É, altera outras coisas, né? Eu fiz 5 vezes o exame de sangue. Aí. Eu fiz a primeira, aí deu ferro abaixo do que seria o índice lá recomendado. Aí eu falei, fudeu. Deixa eu fazer de novo. Comi bem a semana inteira, fui lá fazer baixo de novo o ferro. Aí eu fui no médico. Ela falou assim, não, cara, isso aí é normal, o seu corpo funciona bem com esse nível. Não tem problema, eu te dou um laudo aqui. É uma questão médica conhecida, não vai te acarretar nada. Eu falei, não, peraí, não, não. Lá na parada tá escrito que tem que ser tanto a tanto. Me diz o que eu tomo pra isso aumentar. Ela, porra, não, mas não é assim. Tem suplemento de ferro, beterraba, fígado. Eu sei que eu passei 5 dias comendo. Só o que ela falou, beterraba, fígado, tomando aquelas cápsulas de ferro. Aí chega lá, porra, deu alto pra caralho. Eu, puta, fudeu. Diminuí o nível e voltei de novo, consegui ficar ali dentro. Mas acho que uns 3, 4 dias eu fiz exame de sangue todos os dias seguido. Quase não tinha mais sangue pra tirar. Caralho, então é só a galera ficar ligada, porque na verdade não é pela questão da flexão, que ele até deu um exemplo, ah, punho cerrado e tal. Primeiro que não tem nem punho cerrado na polícia ali pra entrar pro TAF, não tem. É barra abdominal e corrida. Então, a questão não é pela flexão, mas sim pela limitação de movimento que o policial ele tem que ter uma... As articulações têm que estar em dia, né? Ali para a situação de movimento mesmo, de abaixar, de saber fazer uma siamesa ali e tal. Então, tem questões técnicas ali que a polícia precisa, o policial precisa ter a mobilidade. Então, não é pela questão da flexão, mas sim pela falta de mobilidade. Se isso compromete qualquer tipo de movimento seu com a mão, principalmente com a mão, porque você vai atirar, né? Mesmo que seja a mão de apoio, não seja a mão forte, que a gente fala no tiro, mas pode ser que prejudique. Então, tem lá os pré-requisitos, os exames que solicitam, o que, que é visto no exame ortopédico, o que, que é visto no exame oftalmológico ali que pode reprovar. Então, depois dá uma entrada lá, ou no meu Instagram, no Instagram do Copcast, que o Renatinho depois vai printar lá e vai jogar no Copcast lá. Isso é maneiro que às vezes eu... Dependendo do que for, a pessoa tem tempo. Indo lá ver, tem tempo de correr atrás e ficar em dia com a saúde, né? Me perguntaram pra cacete já também. Tipo assim, ah, não, porque eu tô treinando pra prova física e eu tenho medo de ficar muito forte. Eu falei, pra questão do MC. Ah, se o meu der 20 e pouco, mas eu tiver 17 de... Se eu tivesse 48 de braço, é. O que eles querem ver ali é o índice de massa corporal, que é a tua altura... vezes o teu peso ao quadrado. Então, eles vão fazer aquele simples cálculo. Se não tiver dentro daquele parâmetro, tá reprovado. Tu pode ser o cara trincado aí, como a rapaziada fala. Não adianta, tá fora do nível ali permitido. Então, ali é copiar e colar, rapaziada. Não tem o que inventar. Um edital. O edital é feito justamente para estabelecer pré-requisitos. Pro, mas pro cara se ferrou, né? Aí o cara, não, porque
Eu tô malhando muito porque eu tenho que chegar lá e, porra, não é, corrida não precisa tu tomar suplemento pra fazer. Tu tem que treinar, pô. Se tu treinar, precisa tu tomar creatina, whey protein, ajuda. Mas não precisa ficar tomando bomba e tal pra fazer a prova física. Eu não sei como é que foi o TAF de vocês, mano. Mas eu nunca tinha corrido antes de resolver fazer a prova. Pô, o meu só te deu... O meu foi em 2007. O meu tinha salto em altura. Tu acredita nisso? Eu fiz na CEAP. Salto em altura, filho. Eu fiz salto em altura na prova salto da CEAP. Salto em altura não, perdão. Salto em distância. Aquela da vara. Tinha vara, pô, pra pular lá, pô. Eu acho que é um método... É, tô te falando, pô. Pode procurar aí. Concurso de 2007, pô. Vai ver lá. Pô, meu irmão, era bizarro as paradas que tinha. É, porra. Aí, eu nunca tinha corrido, né? Mas, pelo menos na época, eu tava magro. Né? Não tava desse tamanho que eu tô agora, mas... Ontem teve um corre-corre, o bombado, o magrinho. Quem chegou primeiro foi o gordinho aqui. porra, comecei a correr. E naquele desespero. Tu viu várias coisas que eu já falei. Que vocês viram que eu fiquei na parada assim, caralho, não posso perder nada. Pô, psicotécnico. Eu colei no psicotécnico sem precisar e tal. E ali dá um nervosinho, né, cara? Depois de todo esforço, passar na prova de conhecimento ali, na prova escrita ali e tal... Porra, vou perder meu bagulho por causa de, sei lá, de... Porra, porque eu tenho uma enxaqueca permanente. Um bagulho bobo que tu nem imagina. Tu, caralho. Tu, tipo, meu, caralho, meu ferro tá baixo. Meu irmão, vou perder meu concurso por causa não de ferro. Não vou, eu não vou. Pô, mais difícil a gente já fez, né? Caralho. E aí essa porra de correr todo dia, começou aquela parada da canelite. E aí... Depois minha virilha foi pro caralho. No dia da prova, eu não conseguia andar, mancando, assim. Só que nessa semana, antes da prova, tava todo mundo, assim, cheio de dor. E qual foi a ideia da galera lá do grupo, na época era grupo do Orkut, né? Era um gel que o nego passa pra dor de cavalo, tá? Só que um gel mentolado. O nego passando na canela, caramba, porra, tô sem dor. Tô pra caralho. Porra, eu fui passar na virilha. Pegou no dito cujo. Eu corri, parecia que minha piroca tava pegando fogo. Ô, caralho! E foi embora. Deu até ajudou, eu acho. Acabou ajudando. Foi bom. Mas tem essa loucura aí. Eu falo até com a mulher, quando a gente vai correr lá, do cara que... Até lá dentro do Cefap aconteceu isso. O moleque que não tava treinando, aí do nada chegava na parte física, queria se encher de termogênico. Ou não, se encher de vai passar mal, ou se o cara que não tá acostumado com isso, é pior ainda. Se encher de creatina. Vou tomar esse pote de creatina, que falam que creatina dá força e vai chegar lá na hora que vou fazer 10 barras com um pote de creatina. Não, e acontece isso, então. Eu acho que dá força do dia pra noite. É o que a gente tá falando aqui no início. Às vezes a falta de ter um horizonte, de alguém pra falar, irmão, não precisa disso, não. O cara vai mesmo, alguém falou pro cara, o cara, meu irmão, me dá essa porra aí, onde vem isso aí? Aí o cara fica procurando subterfúgios. Pra facilitar a entrada dele. Mas muito disso daí também passa pelos caras que caga pra treinar, caga. Aí chega em cima da hora, pô, ele vê que passou na prova, passou na redação, passou não sei o quê. Aí chega na hora do físico, ele, caralho, não treinei. É. Aí tem sempre alguém pra falar, não, mano, ó, toma esse termogênico aqui, toma essas 10 ml de Durateston e vai fazer a prova. Aí chega lá na prova, corre... 1 quilômetro, começa a passar mal com aquela porra, coração acelerado e não consegue ter o resultado, porque primeiro que não treinou, não, e depois que deu uma de maluco. Mas eu gostei de correr depois, porra. Depois disso eu fiz 6 meia maratona, tá maluco. Bravos Race, Spartan Race, depois eu me apaixonei por isso. Hoje eu não tô mais correndo prova, mas... Tudo com a ajuda do gel. Hoje é só minha terapia mesmo, eu pego ali, dou com minha corridinha. Voltando lá ao lance das delegacias lá, que tu tinha falado que foi pra DH. Isso, e tal. Caralho, a gente já deu uma voltão. Não, enfim, eu ia te perguntar, no caso desses locais que você trabalhou, provavelmente o que você mais gostou foi a DRFC, que é onde você tá até hoje. Aham. Uhum. O namoro duradouro já. Não sei mais se longo. Tu gostaria de ir pra outro lugar? Ou tipo assim, não, se me deixar aqui é um lugar que eu faço... Dele com o delegado, né? Eu ia falar, não, eu queria ir pra... Não, de repente até antes de ir pra lá, de repente quando tu tava na DH, tu tinha vontade, pô, queria sair daqui, queria ir pro... Cara... É mais por questão, talvez, sei lá, o que tu... Que rola? Assim, mais do que qualquer coisa, né, do que uma delegacia em si, você tá com a tua equipe é muito importante. Hoje... Por N fatores políticos, a nossa equipe está separada.
A maioria do pessoal tá lá na quarta DP. Aliás, um obrigado aí, agradecimento, Dr. Vinícius, Acal, Sérgio Paulo, Serjão, Pena, Adriano, Odilon, Rony, toda a minha equipe aí. Bruninho, não esqueço do Bruninho. Depois vou contar uma história engraçada do Bruno, que a gente esqueceu ele na favela uma vez. Me lembra disso. É mais importante estar com aquela equipe, porque aquela equipe que é entrosada desenvolve o trabalho em qualquer lugar. Tá? Numa delegacia diária ou numa DRFC, a galera vai conseguir desenvolver um trabalho, prender, trocar tiro, vai rolar legal. Agora, questão de delegacia, me amarro na DRFC, muito maneiro. Me aposentaria lá numa boa. Só que eu gosto muito de todo o setor das delegacias especializadas. Né? Eu ainda se tiver oportunidade, né? Eu acho que eu prefiro os fatores equipe. Tá? Mas se tiver oportunidade, eu gostaria de conhecer outras especializadas aí, numa DRF, uma DRE, tá? De uma desarme. DRFA. São delegacias bem legais, essa bem operacionais. DRE é repressão entorpecente. É a antiga DECOID. Né, que voltou ao nome antigo, que era um nome que também carregava um peso histórico. Voltou a ser DRE agora. Teve uma operação do BOP lá na Fazendinha que foi para desarme. Desarme. A desarme é que trata da repressão à venda e comércio de armamento ilegal, né? Acho que nesse dia eles pegaram, acho que foi 12, 13 fuzis. Nem até onde? No dia que o Dininho lá morreu, que era o... chamavam de Senhor das Armas. Sei, uma sei. Operação da desarme, desarme com o BOP. A desarme é uma delegacia bem operacional também. Né? Não conheço a equipe que está lá agora, mas a última que teve antes, porra, equipe sensacional, fez muita coisa junto. Dessas equipes que tu fala, né? Faz toda aquela investigação e vai até o local para poder... Essa é a graça da especializada. Tanto na DRE, desarme, DRFA... Todas essas delegacias, você tem a investigação e tem o operacional. Então, você acaba ali dentro daquela equipe mesmo, você distribui quem faz o quê, quem é que faz os dois. E aí fica um trabalho, digamos assim, completo. Né? Isso é bem bacana. E a desarme, como você citou, ela também carrega um peso histórico, que ela é a antiga DRAI, né? Que era uma delegacia muito operacional antigamente. Que fez história no Rio de Janeiro também, com muita balaria. Que para fazer esse tipo de serviço, né, foi ir lá e tirar o armamento que já está lá. Quantas vezes a gente não entra na favela, né? Já deve ter acontecido com vocês. Aí tu tem aquela informação da casa que tem o armamento. Tu tá tranquilão na favela, o Ganso não tá nem falando no radinho. Quando tu mete a mão na maçaneta da casa que tá o arsenal lá dentro, tu começa a mentir de tudo que é lado. Eles não querem que tu deu prejuízo neles, né? Então, é uma delegacia que precisa estar muito preparada, né? Então precisa ter uma equipe bem operacional, né? Isso aí, eu ouvi a operação lá, a ocorrência, tipo assim, parada surreal. É uma balaria do cara, justamente por conta disso aí que tu falou, né? Os caras estão indo exatamente ali no local onde está o arsenal, e por mais que tenham pego alguns armamentos que já estavam em posse dos elementos, eles trocaram tiro e foram baleados. Mas chegaram até o local lá onde eles guardavam guarda. Os armamentos. Acho que a mesma coisa deve acontecer com o BAC, né? Tu tá lá com os cachorros, pô, tá batendo na favela, padrão patrulha, bonitão. Cachorro meteu a fuça na casa que tem uma tonelada, duas toneladas, os caras vão... Às vezes a gente nem... Quando a gente tá chegando próximo, já tem um confronto. Porque eles já sabem que com um cão é difícil de passar desapercebido. Passar direto não passa. Eu até citei esse exemplo outra vez aqui, que às vezes... Eles deixam passar uma patrulha que não seja do BAC, porque às vezes a situação está meio escondida, bem escondida. Bem escondida. Já peguei droga com 1,5 metro para baixo da terra, assim, de tonel, desse, na verdade era caixa d'água. Ah, 1,5 metro? 1,5 metro, pô. Tem um vídeo aqui no celular, eu te mostro. Então, assim, quando eles sabem que o cão está passando, é um risco maior deles se atrasarem, porque sabe que vai passar por nós, o homem vai passar desapercebido ali, pela situação, mas pelo cão não vai. Então, quando a gente tá chegando perto, a gente, às vezes, pô, o cenário tá lindo ali, sem troca de tiro. Quando tu tá chegando perto, já cai o mundo. Eu lembro que uma vez a gente tava ali, Padre Miguel, área do Peixão ali. Peixão é... Amaral? É Vila Aliança. É a Coreia, na verdade é Coreia, mas é o mesmo complexo. É.
Ali mesmo. Só que ali na parte do trem. Sim, sim. Próximo ali a... Próximo ali é o início de Caxias também, né? Sim, ali é a divisa, ali perto da Sedai, ali... Isso. Aí tinha uma guarnição do barco passando. E aí o cachorro... Eu lembro dessa porra porque eu acho maneiro pra caralho o cachorro. Né? Eu tenho uma cachorra que é adotada lá da Força Aérea, né? Ela é treinada, cachorro é sensacional. E... Aí o cachorro cismou com o bueiro, pô, os colegas não tiraram o bueiro, tiraram um saco vazio, do nada, saco com droga. Porra, era esgoto, com N sacos plásticos e o cachorro sentiu, né, cara? Dentro da favela? Tava tendo uma operação grande lá. Foi, pô, a cena marcou, foi maneiro. E a Aquário tá começando a investir nisso na parte de cães também. Tô vendo o setorial deles, a parte do canil lá. Eles estão comprando bastante cão de fora ali. Vieram os cachorros da Colômbia. Eu vi, esse aí eu vi chegando. Até postei, tá no meu Instagram. Uhum. Eu, porra, gosto pra caralho. Então, minha mãe, independente da força, toda atividade, a PRF aprendeu aqui com a gente. Hoje eles estão dando show. Até na gente mesmo, de formação, os caras estão... Tem um amigo evoluído que adotou uma da PRF também, tá? Pô, na casa dele. A PRF tá explodindo, e eles pegam uns cenários bonitão, né? Tipo, Manaus, divisa de às vezes, de país. Ele é brinco. Mato Grosso, tem um amigo do meu turno, de CACEP, que é policial civil de Mato Grosso. Uhum. Aí ele veio pra cá, fez aqui o 4x4, ele às vezes até assiste a gente aqui direto. Mandar um abraço pra ele aí, Magalhães, policial civil. Lá de Mato Grosso, meu irmão, ele já pegou toneladas lá, porque a área é muito fértil. Assim como a gente tem a favela aqui, eles têm uma geografia ali muito, muito próxima. Mas você que entende bem disso, eu acho que é até mais fácil pro cachorro um ambiente assim, rural, com menos estímulos, do que uma comunidade, né? Pô, o cachorro deve brincar. E tem muita distração, comunidade é muita distração. Então o cão tem que estar muito afiado, que é. Eu falei isso, é barulho, é som alto. Aí sempre tem aquelas birochas que ficam com som alto. É criança jogando bola, chutando bola na parede. São várias distrações pro cão. O próprio então, barulho de tiro também. Né? O tiro atrapalha pela sonoridade. Porque assim como o fato do cão, a audição também dele é muito forte. Então assim, incomoda, mas eles já estão adaptados a essa situação. Mas é mais a distração em movimentos. Tipo a criança passando e tal... Que o cão, se ele não tiver muito doutrinado, muito focado, ele acaba se desvirtuando. Não é que ele perca o cone de odor, que a gente chama, mas ele fica distraído. Então, às vezes, tu tem que toda hora dar uma correção nele para ele voltar ali. E, ao mesmo tempo, tem que fazer a segurança da patrulha, a segurança do cão. Então, mesmo... É uma merda. Mas a questão que tu falou, até voltando à questão, é essa. Que, às vezes, eles sabem do risco por ter o fator cão ali. E aí, os caras já ficam... Pô, meu irmão, a gente não pode perder. Tem uns amigos lá, o Vandré, o Enzo, grandes amigos lá do Canil da Core. Porra, são os caras que estão fazendo curso atrás de curso, se dedicando, estão lá todo dia com o cachorro. Ainda não visitei lá não, mas tenho uma vontade de visitar lá. Porra, vai lá, os caras são super receptivos, porra. A hora que tu falar que vai estar lá, vai estar todo mundo lá. E a gente chega, até é engraçado, né? As delegacias costumam chegar um pouco mais tarde que a DRFC. Né? A Core troca 6, a gente também começa a ronda... Nesse horário. Então, muitas vezes eu cheguei ali com a viatura, cheguei com o meu carro particular no estacionamento e o cachorro tava treinando. E tem alguns que são meio esquisitos, né? É aquela parada, não, você não pode esticar a mão pra ele, ele que tem que aceitar você te encostar. Até a relação que a gente fala do binômio ali primeiro, né? Você tem que criar aquela afinidade primeiro com o cão, pra depois sim você ele ter a confiança em você. Porque, na verdade, o cão ele tem um sentimento de pertencimento dentro da patrulha. Essa porra é engraçada, apesar de ser um animal irracional. Mas ele sabe que ele é um integrante da patrulha. Tanto é que ele tem diferenciação. Às vezes você vê o cão de favela e ele vai seguindo o policial, porque ele identifica o policial armado como se fosse também um bandido. Mas você vê, às vezes, vai passar um carro, ele quer latir pro pneu. Mas para um cara que ele nunca está acostumado na vida e está entrando, ele não implica. Muitas vezes ele quer vir atrás. Porque ele tem aquela identificou imagem. Identificou a imagem. Entendeu? Do cara armado ali. Caraca, eu nunca tinha pensado nisso. É real, pô. O nosso cão, por exemplo, ele não atrapalha, ele não passa dos pontas da patrulha. Isso a gente não precisa falar com ele. Falar, ô, vem pra cá, chama ele. Ele sabe que até o último integrante que tá ali na ponta fazendo a segurança, ele vai até ali. Ele não passa do ponta 1 ali. Então ele tem esse sentimento de percepção de alcance, assim, ó. Até ali eu posso farejar. Aí ele vai induzir que, tipo assim, ó, tá pra lá, eu tenho que chegar lá. Aí a patrulha vai, toma aquela
Aqui faz o, a área ficar ali amarela ali, a área vermelha ali ficar amarela, faz o 360 para o cão poder bater naquela patrulha ali. Eu acho maneiro pra cara. O lance do Bruninho, qual é a do Bruninho? Cara, o Adriano e o Odilon estão aí falando pra caramba? Então, ele até pediu pra tu falar depois da perseguição com direito a autógrafo em São João, São João, Ah, do Coroa? Foi em São João. Mas, porra, depois pede pra ele, eu vou contar a história do vídeo aí, mas vê se ele manda, o Dilon manda aí pra mim no WhatsApp, que eu boto no story lá o vídeo do nosso amigo perdido na favela, o Globocop, filmando. Sozinho? É, sozinho é assim, entre aspas, né? A gente teve a operação e na hora de ir embora, esse colega bizonhou. Tá. Podia ter ido com uma ou com outra viatura, ele não falou com nenhum dos dois e ficou ali. Basicamente viu uma outra galera, foi bater papo naquele desmobilização total, né? A gente já tava até na beirola, não tava dentro da comunidade. Aí deixou assim a equipe dele, ignorou a equipe dele e ficou conversando com os outros e tal. A gente entrou na viatura e foi embora, né? As outras delegacias foram entrando nas suas viaturas, foram embora, ele ficou procurando. Acabou que só sobrou ele, a Record, o SBT ali na beirada. Ele foi embora com o carro da Record pra defender a polícia. Mas tem um vídeo que o Globocop fala, ele sai correndo pra procurar a viatura, de uma esquina pra outra, assim, e ele fala, corre na operação, caramba, nada. Era o colega correndo atrás da viatura pra ir embora. Isso é muito bom. Ele fez a segurança das emissoras lá. É, pelo menos isso. E qual ocorrência que tu acha que foi mais maneira ali? Não por questão de troca de tiro, mas tu achou assim, talvez uma investigação que tu tenha participado. Depois tu fala isso. Primeiro essa história aí que ele já perguntou ali do coroa, de que a gente pediu o autógrafo. Ah, pô. A gente tava atrás de um coroa que foi, tinha vários investigações e mandados de prisão para ele de furto, né? O coroa era ratão, passava em um buraco de ar-condicionado, roubava tudo que podia, né? É o ponto de empurrar o ar-condicionado para dentro de uma loja para entrar, roubar o celular e sair e ir embora. Tinha várias digitais reconhecidas. A gente pegou a informação de que ele estaria num lugar, fomos atrás. Aí eu e o Odilon, porra, não tá aqui, vou na praça. Aí a mulher, não, ele às vezes fica vendendo bala ali naquela praça. Beleza, fomos pra essa praça. Aí procura. A gente, porra, paisano disfarçado. A gente não tava de bate-bola. Aí nada, chega um cara assim, porra, aqueles camelozinhos, a gente olhando a cara das pessoas pra ver quem era, pra poder prender o cara, né? Identificar primeiro. O cara para assim: ei, João, porra, João, policial civil, caralho, que maneiro, porra. Aí eu, caralho, calma aí, irmão. Fala baixo. Caramba. Mas, não, a gente não achou o coroa nesse dia, não. A gente achou outro dia. Perto também, se fosse uma ocorrência de vulto ali, já era. O cara ia correr, a gente ia ter que sair correndo atrás. Ele gritou de longe, ele chegou perto, assim. Não, ele foi de perto, mas falando alto. Foi foda. Todo mundo olhou assim na hora. Caralho, os polícia aqui. Não tem nem mais como tu trabalhar, pô, descaracterizado, né? O fato dessa exposição aí. A gente foi... Esse negócio de descaracterizado é engraçado. A gente foi uma vez fazer umas prisões que a gente tinha que fazer dentro da Uruguaiana. Sabe o mundo que é, o formigueiro que é aquilo, né? Vamos entrar separado. Só que, porra, olha como é que a polícia anda. Camisa escura, calça jeans. Pô, de dia todo mundo de óculos escuros. Caralho, a gente entrou na Uruguaiana, os caras só fizeram assim. Do nada tinha metade do número de pessoas ali dentro. A gente, caralho, fudeu. A gente vai ter que melhorar isso aqui. Aí deixamos passar uns 5 dias, voltamos lá de bermuda, chinelo, cacete a 4, pra passar batidão. Tamo lá passando batido. Quando a gente olha, vai chegar esse colega que ficou perdido aí na situação da favela. Chega ele, de camisa preta, calça jeans, tênis escuro e óculos escuros. Eu falei, porra, irmão, tu não... disfarçado é disfarçado. Mas nesse dia deu certo, graças a Deus. Caralho. Então, mas eu falei mais na questão, tipo assim, hoje, com essa exposição de rede social, que a gente sabe que muito moleque aí, até um exemplo, no caso, os vagabundos lá da fazendinha, eles me seguiam no Instagram.
né? E acompanhava ali o que... A minha vida, no caso, né? Que o Instagram é isso, é a nossa vida. Nossa ali, vida. Tanto a vida particular e tal, tanto que eu até comecei a mostrar menos a minha vida particular e mais a parte do trabalho, que independente se eu estivesse vendo ou não, tanto faz. Mas passei a ficar muito conhecido por eles ali por conta disso. Então, no teu caso, por exemplo, trabalha na DRFC, tu não acha que acaba tendo aquela meio que talvez contra-inteligência? De, tipo assim, dos caras ficar te monitorando e já saber que você é e talvez te ver num lugar que, num possível roubo? Ou isso tu acha que é uma inteligência muito grande pra eles, no caso? Porra, o que acontece? Ali no caso, você, eu acho que tinha uma vantagem na vagabundagem, que trabalhava sempre na mesma localidade, né? É, sempre fardado, enfim. Era mais fácil pra eles te reconhecerem. A gente no DRFC é estado do Rio todo. Eu acho que, porra, tá roubando muito aqui, a gente bate muito aqui. Aí o cara pode até ali, ah, porra, me reconhecer, o vagabundo. Mas aí diminui o roubo ali, a gente vai bater aqui. Aí dá tempo de esquecer, eu nunca tive esse problema. Mas tu acha que Instagram e YouTube é tipo assim uma parada, pô, tem gente que me acompanha, me manda mensagem da China, de Portugal, tô aqui em tal... Então, tipo assim... Não, mas eu não tô tão famoso assim, não. Não, pô, essa parada atinge muita gente. Então, tipo, no Rio de Janeiro tem uma porrada de gente que tá te vendo ali no YouTube, que vê um corte, que vê uma foto... Não, graças a Deus até hoje, assim, lógico que deve ter vagabundo que sabe quem eu sou na rede social... Mas eu não tive ainda notícia disso, não. Às vezes eu acho um cara esquisito ou outro, tem uma bandeirinha vermelha no nome, ou um jacarezinho no final do nome, eu já bloqueio logo. É, eu falo mais na questão de fazer a parada descaracterizada, de talvez tu ir numa comunidade e alguém olhar assim... Ah, tá. Já sei que esse cara é... Não, mas aí eu não faço nada descaracterizado dentro de comunidade. Só no asfalto. Eu. Claro, tem colegas que fazem. Mas eu, dentro da comunidade, eu não arrisco um descaracterizado, não. É, porque o lance do serviço de inteligência, muitas das vezes, é a questão do descaracterizado. É. Se eu fosse, por exemplo, porra, hoje, para um serviço de inteligência, eu nunca ia conseguir trabalhar descaracterizado. Na fazendinha. Porque eu acho que até em qualquer outro lugar. Lá é pior ainda. É, porque eu fico, eu já tenho uma sensação de que as pessoas me conhecem. Eu fui abastecer ontem, no posto de gasolina ali, eu parei o carro, reparou um carro do lado, tinha uma família, ficou todo mundo olhando pra minha cara. Às vezes é porque, porra, que maluco feio, ou que maluco esquisito. Porra, olha só esse maluco. Mas ficou, e eu tenho essa sensação, então acho que até isso ia me atrapalhar, talvez fazer um serviço descaracterizado e olhar assim, pô, o maluco tá me olhando pra caralho, porque outro maluco também tá me olhando. Essa sensação de que parece que todo mundo me conhece. Tu também não tem um rosto comum, né? A cara do Ramos é a cara do Ramos. É fácil de identificar. Essa questão de serviço de inteligência, na verdade, o bom policial para fazer isso é o cara que acredita na mentira dele. Você, de fato, tem que vestir... Tem que ser sete. Irmão, tu vai estar no lado dos caras, irmão. Então, tu tem que ter a certeza de como você vai reagir naquela parada. Porque nós, policiais, nós somos meio impulsivos, cara. Às vezes a gente vê um cometimento de um crime que nem é com a gente ali na frente. Porra, tu ia ficar doido pra reagir, às vezes tua filha tá no lado e tu... Ai, caralho, tu tem que se segurar, porque é um impulso. Você tá acostumado com aquela ativação ali, né? Com aquele botão apertado. Meu irmão, aconteceu isso, tu vai reagir. E tu já fica... Porra, aí tu tá ali fazendo um serviço de inteligência, ali um trabalho de inteligência ou de monitoramento. Tu vai passar no lado dos caras ali direto, pô. Então o risco que tu corre ali de tu ser identificado, se às vezes o cara nem vai te reconhecer pela tua fisionomia, mas pelas tuas atitudes, você vai se denunciar. O então, jeito de polícia. O cara tem polícia. Que ter certeza. Mano. Os caras que fazem esse serviço aí, os caras nasceram pra fazer isso, né? Qualquer um que faz. É. Fala aí, Renan. Essa questão de trabalho disfarçado, essa é uma questão que o delegado define quem vai ser quem, ou a pessoa já entra já sabendo que ela vai trabalhar num setor... Não, depende realmente da necessidade. Agora, hoje em dia é algo que tem uma regulamentação legal maior, né? Antigamente, assim, a gente precisa de... Hoje em dia tem certos serviços ali de inteligência que precisam de uma regulamentação prévia. O que eu acho que perde o caráter da inteligência, mas... Eu já fiquei na época de... Ali, sabe onde é a Praça do Granito? Caralho, o Granito é ali no Ricardo de Albuquerque, Anchieta. Uhum. Tinha tido um homicídio lá de vulto, o moleque... Aquela briga de bate-bola, o moleque veio e deu tiro no outro. E a gente já tinha quem era identificado e tudo mais, e que ele
comia um podrão ali. Eu fiquei com a colega lá da delegacia. Pô, a gente já tinha até brigado por questões de trabalho, a gente não tá nem se falando, eu e a colega, a gente ficou lá de mão dada a noite inteira fingindo que era namorado. Porra. Chegou nem a beijar pra caracterizar, pá. Não, xi. Vamos só, primeiro fala pro cara falar pro delegado, que o cara quer ir pra outra delegacia. A mulher do cara mandou uma pergunta e tu, porra. Eu espero que minha mulher esteja dormindo. Que é isso, cara? Porra, que falta de norte, porra. Ele que mandou aqui no ponto, aqui, ó, pra fazer a pergunta. Perdeu no desconto. Depois que viu que deu um cara ali. Não, mas de verdade não teve beijinho mesmo, não. Não, mas tem situações que é complicado, né? Às vezes o cara, porra, vê ali que a parada não tá dando muito certo, pô, tão desconfiando e tal, sei lá, vamos meter o pé daqui, ou vamos dar um beijo, sei lá, vamos fingir a parada. Deve ter, deve ter, deve ter. Tô falando que pode acontecer aí. Pode acontecer, tem que vestir o personagem. É, ele acabou de falar, o cara tem que mergulhar ali. Tem que mergulhar, ué, não é? Mas enfim, o maluco não apareceu? Apareceu, apareceu. Graças a Deus. Aí ficou um ano publicando no Facebook dentro da cadeia, a foto da calça da CEAP, botando Lili vai cantar, Lili vai cantar. Já são 4 anos e a Lili não cantou ainda, mas tá lá. Caralho. Mas foi, como é que foi a situação? O morceguinho. Como é que foi a situação da investigação? Porque briga de bate-bola, geral mascarado, pum, a mulher que morreu. E aí, parte de onde? Hã? Mas ele chegou na moto dele. Acho que na moto do morceguinho. Pô, pra tirar o cara tava sem máscara. Já tinham tido a desavença ali, a pancadaria. Não foi aquela briga de bate-bola? Não, foi em casa, pegou a pistola e voltou pra sentar a moto com o outro. Só que a praça tava lotada, que a praça do Benito ficou um feio. E aí ele meteu a arma aí, brau, o rajada ali lá que acertou a mulher, a criança, né? Morreu o cara que ele queria matar, mas teve um monte de baleado na França. Mas ele tinha algum envolvimento com o tráfico? Tinha. Tinha passagem já de alguma coisa? Não, passagem não tinha não. Ele nega, mas ele tinha. Na investigação a gente viu lá que a arma era alugada, ele alugou pra fazer um 107, alugou na comunidade, pagava aquele aluguel de arma. Fala aí. Isso, o André tá aqui no chat, tô dormindo merda nenhuma. Fazer outra coisa. Aí, ó. Ô, mano, foi o Ramos, não fui eu não. Acho que vai ter um homicídio. É. A DH vai ter que trabalhar. Só sai do carro e aproveita que já tem. Falou, deu merda. Não, mas ela nesse ciumento não, ela entendeu a pergunta. Foi a questão do disfarce. A questão do disfarce, porque às vezes... Pergunta técnica. Aqui agora é não tem essa parada. Tá, tem um monte de gente aí que é, pô, casado com atriz e tal, não tem o beijo técnico. É um trabalho, pô. Eu não trabalho assim. Ele trabalha. Eu não. Ele tem que aprender o beijo técnico pra, pô, mas... Não, eu até falei que eu nem posso pensar nisso. Rafael nunca nem trabalhou nesse serviço de inteligência. Parceiro, cada cão que lama sua caceta. Eu tô fora dessa parada aí. Me deixa fora, irmão. Pô, oficial, né? Tu chama trabalhar muito disfarçado. Não, ele falou que fora. Eu vi que subiu a notificação, alguém. É com a galera é com... perguntando sobre a Defend. Quem? É, foi o moleque que perguntou? Boa. Fala do Defend, João. Alisandra. Tá a sua chance de se redimir aí. Então, pô, isso é uma parada maneira de contar aqui pra vocês. Porque tem todo um fator social, né? A gente tem todo o grande problema da violência doméstica. Eu acho que a gente ainda tem uma legislação fraca. Por quê? Acaba defendendo e dando arma pra mulher que não precisa e que quer usar isso como forma de manipulação. E a mulher que precisa ainda tá sem aquela assistência, né? E, de uma forma, a gente pega... Eu reencontrei, né? Eu namorei a Lisandra em 2017, a gente se separou, e eu reencontrei ela aí no 2019. Ela tinha acabado de sair de um casamento abusivo, ter sofrido várias coisas. Até tem um canal no YouTube também, pequenininho o canal, é que ela não quer gravar mais coisa, mas que ela conta a história dela e dá umas dicas para as mulheres, né, saírem de uma situação dessa. Em que passou por muita coisa ruim, e com o Arthur tinha 3 anos, um moleque também criança sofreu na mão do cara. É filho
Dela com ele? Não, com o pai dele. É, ele já tinha 2 anos quando eles ficaram juntos. 2, 3, não sei. Elisana me corrige aí. E quando ela veio e me falou isso, eu vislumbrei essa situação muito mais próxima, né? E eu já tinha um curso, que eu fazia um curso de pistola básico só para mulheres. Por questões de ensino mesmo. Às vezes a mulher se sente mais à vontade só com mulher. Só que aí eu vi que, pô, cara, a gente podia trazer essa questão do abuso, da violência, né, contra a mulher para abraçar no curso. E hoje no Defend já tá na, vai pra, já foi a quinta edição. Não, vai para a quinta edição. Todo mês de março a gente faz um evento. Pô, são. Defesa feminina? Defesa feminina. Deu mais de 30 alunas no último. Foi um negócio maneiríssimo. Já tivemos lá a Carol Nakamura, Dani Suzuki. Porra, maneiro. Vanessa da DNA, Natasha lá da DNA também. A mulherada se amarra. E a gente coloca aula de defesa pessoal, uma professora de Muay Thai e uma faixa preta de judô, que também é do jiu-jitsu aí, é a Paula. Que é esposa, namorada, não sei, do Teodoro, né? Quem faz luta conhece o nome do cara. Fazem a parte da defesa pessoal ali, pô, a manhã inteira ali, dando porrada uma na outra, aprendendo a se desfazer de algumas situações, né? A gente não busca coisas irreais, fantasiar a situação, tipo, botar assim, ah, você vai lá e vai nocautear o cara. Não é isso o objetivo ali da defesa pessoal, é se desvencilhar de uma situação, é sair... Talvez um cara que vai tentar botar a mulher dentro de um carro pra sequestrar, sair, saber sair dali. Saber até para os policiais afastar o cara pra sacar uma arma, né? E aí depois a gente entra nos primeiros socorros, umas noções de stop the bleed, que é a base lá do APH, né? Que é saber estancar um sangramento. Porque por causa dessas questões, às vezes, violência, o cara tranca a mulher em casa. E aí, a mulher tá lá sangrando, alguma coisa do tipo. A gente já viu algumas ocorrências assim. E isso chamou a atenção. E depois vai pro tiro defensivo. Aí eu pego com elas ali, eu faço um bem corrida a parte de princípios do tiro, e no final boto umas noções de tiro defensivo mesmo. E a mulherada, porra, tá saindo bem pra caramba, tão gostando. É um dia. Um dia inteiro. O último elas saíram de lá 11h30 da noite. Caralho. Foi top. Foi sinistro, foi. Mas sinistro. Começou que horas? 8h. Pô, eu já saí do Airsoft lá cheio de dona nuca, cheio de pano, a gente saiu 5h. Porra. Ah, mas é mais paradinho. Não, sim. Para pro almoço. Pô, cada um, lá, meu irmão. Acho que pararam pra almoçar, o nosso. Porra. Foi um café da manhã muito mal. Aí toma ali tiro e toma ali aquela bola, queima pra cacete. E corre o caralho. E tem as palestrazinhas, então tem horário tranquilo. E, porra, vamos marcar um jogo desse, hein? Vamos, eu tô, lá, com, vamos lá. Tô com um fuzilzão lá, um Ares. Bom, porra. Porra, vamos marcar um negocinho desse. Tem uma galera que me pede lá pra marcar, que a gente fez mais com o pessoal que de concurso, né? A galera que quer entrar pra polícia e tal, mas pra trazer um... Não a realidade, que não tem nem como. Ah, noção. Mas é, tipo assim, pô, é mais ou menos assim que acontece e tal, pro cara ter pelo menos um... Ajudar no estímulo e também, né? Estímulo. Do cara sim. Tá, mesmo com uma arma de brinquedo, o cara tá ali, então acaba... Uhum, cara que não teve a vivência ainda. Teve gente que, tipo, viu que aquilo não era pra... É, sim. Teve gente amarelando já? Teve gente que, pô, eu não quero levar tiro, eu desisto, paro o jogo, quero sair e tal. Caralho. Aí imagina, se a brincadeira tá assim, imagina no dia lá da... Pô, eu fazia toda... Era segunda-feira sim, segunda-feira não, lá no Bar World também, que tem uma arena de Airsoft. Na Gringa. Aí eu fazia lá o eventinho, né, o Segunda Tática. Aí, mas acabou que não tem nem tempo pra mim. Tô dormindo 3 horas por noite, como é que eu vou fazer essas coisas? E tem bastante colega, né, que fala, pô, quando marcar um aí, pô, me chama, caralho, aí marcar um, a galera que aí já é... Tá, cara, bem, mas... o Airsoft não deixa de ser um princípio de treinamento que as forças armadas e tudo trazem há muito tempo, que é o Force on Force. Né? Ah, a gente vai falar, não, o Force on Force é diferente, tem a munição de Force on Force. Tá, mas porra, a gente não tem isso aqui no país... Pra fazer, né? A Federal foi até... Não lembro se foi a Federal ou a Receita Federal. Treinou lá na favela cenográfica. A parede tá toda com aquelas bolinhas rosa. Pô, maneiro pra caralho. Porque é uma munição mesmo, né? Tem
A pólvora, o estojo, a espoleta. E a ponta, é um, eu não sei qual material é aquilo com tinta dentro. Mas não é um plástico, não. Porque precisa chegar inteiro no, no alvo. E... deve ser tipo o bisuto nosso que tem lá no choque também. Que é uma munição de identificação, né? Mas ela tem todo um princípio. Ali, ela pinta? Pinta e é uma tinta até, tipo assim, não é permanente, mas é, vamos dizer assim, é inlavável. Isso é pra identificar o líder da turba, é. Então, pô, maneiro. É o mesmo princípio, mas... maneiro, eu não sabia que vocês usavam isso. Porra, irado. Eu já vi em filme, não sabia que... já. Tem desde 2015, cara. Pô, nossa, maneiro. 2014, 2015. Pô, e só assim, da... trocando ideia com outros polícias, que a gente descobre algumas paradas que... que é o que eu falo, a importância da informação, né? Que a gente nem sabe que tem. Não, eu também não fazia ideia que tinha essa coisa. É, eu sei que eu, na época, eu tava fazendo um curso no choque. E aí foi a época da meio que da transformação do choque com o Coronel Fábio ali, que ele trouxe bastante coisa. Vieram... o Costa falou muito dessa época também. É, o Costa chegou lá, eu tava fazendo curso, cara. Foi exatamente isso aí, 2013. Ele, na verdade, chegou sem curso lá, ele chegou pra lutar, pra representar o batalhão, usar o brevê. Ele é da minha turma de soldado, eu chamo ele de Juan, porque era Juan na minha época, mas Juan é Costa. Mas ele é da minha turma de soldado, então eu já conhecia ele. Quando ele chegou lá no batalhão, tava em curso, aí ele chegou. Um maluco que é assim, igual vocês, né? Tô tendo o prazer de conhecer por causa do nosso trabalho. Mas, porra, que conheci lá, cara, maluco 100%. Cara, esse maluco eu acho que era que nem eu, mano. Eu nunca me imaginava em me expor, assim, em rede social. E ele era caladão, irmão. Apesar dele ser professor... Ele era outra pessoa quando ele tava dando aula, que ele já era faixa preta e tal, antes de entrar pra polícia. E ele era todo... ele vai vir aqui, acho que semana que vem. Ele tá aqui a semana que vem. Costa. É o Costa. Gente fina, mano. Ele vai contar um pouco da história dele. Mas, meu irmão, ele assim, na turma... e quando ele chegou lá do choque, ele era todo acuado. Quando alguém ia falar com ele, que aí o nego já tinha visto a luta dele, ele lutou MMA. Era um cara conhecido, assim, na parte de luta. Ele tinha bastante aluno. Meu irmão, ele era todo time, eu falei, caralho, como é que esse cara é professor, meu irmão? Mas ele se soltava, ele tinha tanta didática pra parada, que ele se soltava e depois, pô, se meteu aí na rede social, meu irmão. Depois ia. Começou a aparecer, eu nunca imaginava. Pra quem não sabe aí, Renato. Oi. Depois joga ali pra mim. Dá lá. Obrigado. Pra quem não sabe aí de quem a gente tá falando aqui, né, de quem o Rafael tá falando, o Rai tá falando, é do Sargento Costa. Só segunda-feira. Depois tu vê qual o arroba dele no Instagram pra gente poder falar. Acho que é sargentocosta02. Isso. Arroba sargentocosta02. É do Sargento Costa aí que eles estão falando aqui. Bom, vou ali no banheiro que tá osso. Vou beber água pra caraca aqui. O Costa, se quiser o Costa... tirar um tempo aí talvez pra tu olhar o zap. Deixa eu ver o Sargento. É, porque no zap às vezes, pô, sempre tem algum... Sargentocosta02 choque. É. O Jonathan Bispo, ele falou, boa noite, vocês são a minha inspiração. Já fiz Uber pro João. Eu não lembrava dele, mas na hora não sabia de onde era. Tô na luta com vocês. Porra, Jonathan. Abraço, irmão. E às vezes o pessoal fala comigo na internet que, porra, tava do meu lado, passou e ficou com receio. Cara, porra, a gente aqui é gente como você, qualquer um. Queria que a gente entrou antes, pô. A gente entrou antes. Queria na época que a gente tava na guerra, porra, ter alguém maluco assim... ter contato com alguém de dentro pra falar. Não existia nem Wi-Fi, pô. É, diferente da civil, né? Da militar. Teve alguma situação que tu ficou naquela, tipo, deu ruim, vou morrer, de hoje eu não passo? Porque na militar você vive aquilo ali todo dia, né? Você enfrenta tiroteio a cada segundo. E na civil, tu já teve essa experiência de... não, caralho, na... de na... hoje eu não... não volto pra casa? Na Honda, na questão da Honda, a gente consumo de munição todo dia também. É uma situação mais pontual, mais tranquila do que um patrulhamento em comunidade, porque a gente tá controlando até onde a gente quer ir ou não. Diferente do PP, que o cara tá condenado, tá ali dentro. Ah, sim. O plantão inteiro. Cara, mas eu acho que não. Eu acho que é muito rápido. Tá, eu acho que o local que eu estive, que mais foi uma guerra declarada mesmo, foi o Jacaré, a Operação do Jacaré. A da primeira, quando morreu o moleque da Core, que não, vocês iam pra lá todo dia. A do André.
Não, do André foi agora, das 27. André foi agora. Teve uma aquela antes. Foi do Xingu. Xingu. Nossa, daí, meu irmão, via 300 atravessando a rua todo dia, mano. Eu não lembro que era o delegado da Coreia na época, meu irmão. Tinha vamos pé. Sufocar era o Rodrigo. Até eles se entregarem, meu irmão. Era todo Rodrigo. Dia a bala comia. Eu falei, caralho. Mas essa do Jacaré agora, eu acho que. É que essa teve mais resultado. Infelizmente, com a morte do amigo, mas teve resultado acoplado. Não, teve... Aquela primeira que o Xingu morreu. Foram 8 ou 6 mortos, não lembro. Teve bastante morto também. Agora, o problema foi, eles tentaram segurar, e a gente estava monitorando isso desde a madrugada, os vagabundos recebendo ordem da cúpula. Não é para sair, não é para correr. Mantém que eles não vão entrar, não vão bancar. E, cara, só que a polícia, eles não entendem. A polícia militar, a polícia civil, é assim, cara, chegou, o objetivo tá lá dentro. É a ordem, porra. Se o objetivo tá lá dentro, vai a gente entrar. Vai vir com 3 viaturas, não vai entrar, vai vir com 6, vai vir com 10. 15 helicópteros, vai o GAN, vai a... Vai entrar. Águia, e acabou. Mas essa questão do Jacaré foi mais pelo local que você estava ou aconteceu alguma coisa que... Não, foi... Pelo terreno mesmo. Terreno. Foram em todas as entradas, houve uma... Eles seguraram durante muito tempo. Tinha lugar que, pô, tu passava numas ruas internas ali que era tanto estojo no chão que tu chegava daquelas escorregadas, sabe? De tanto estojo de munição que tinha. Muita coisa. A última vez lá que eu operei com o BAC lá, 2021, pô, eles estavam dando de calibre 12, cara. Encontrava cápsula, que não é comum nas favelas. Tinha. Irmão, eu vi a cápsula de calibre 12 no chão. Falei, caralho, mas muita cápsula. É uma polêmica daquele cara que morreu assim? Lembra? Com a mãozinha na boca? Ali do lado dele, muita cápsula de 12, muito. Porra, são situações peculiares de cada região mesmo. E o Jacaré é complicado. O Jacaré te dá aquela falsa impressão que o bagulho tá estabilizado daqui a pouco, né, irmão? Tá apertado, 500 disparos. Nem vê o céu. Porra. Tem lugar que tu nem vê o céu de tão apertado que é. E outra coisa, a população ali em Manguinhos e no Jacaré, né? Tem um. Lógico que, cara, a população de favela é povo sofrido, guerreiro e tudo mais. Mas ali em Manguinhos e no Jacaré tem muita gente que é do clubinho do tráfico, cara. O povo pra arrumar confusão. Chamo de apoiador de safadeza. Porra, um segundo a confusão. Um segundo eles inflamam a favela pra segurar ali um... Tentar evitar que a gente chegue no vagabundo, fazer um estardalhaço. Porra, na hora que rolou a confusão com ele perguntando se eu tinha beijado a policial, o outro vem causar conflito aqui perguntando se eu trabalhei na Dean. Quem? O Odilon, né? O Rodrigo. Ah, sim. Muito amigo, muito tava amigo. Tava cheio de granada no Jacaré nesse dia. Vocês tá. Recuperaram lá. Cadê? Hoje não tava. O superchat que tu me mandou aqui já foi. Ah, já foi. Ô, Dilon, tu mandou um superchat aqui, vai ter que mandar um superchat pra mim também. É. Rodolfo, da Alves da Cunha, lá de Cuiabá, mandou um superchat. Caraca, o Adriano. Qual o nome? Rodolfo. Valeu, o Adriano tá lembrando que você falou o negócio dos vagabundos querer sobreviver a qualquer custo, né? Lá naquela situação de Niterói que eu contei, porra, teve um vagabundo que entrou embaixo do carro, que só faltou ele segurar assim na mecânica do carro e tirar as costas do chão pra tentar passar batido. E o Adriano que achou ele. Realmente ele falou assim, não, cara, correu um cara pra cá. Mureta, assim, aquelas muretas de casa antiga. Gigantesca, não dava pro cara ter pulado. Aí olha embaixo do carro, assim, o cara... Sabe, agarrou o cano de descarga ali por baixo e puxou pra tirar as costas, ninguém vê a sombra. Caraca, os gansos... A criatividade. Deixa eu... Vou só dar uma olhada aqui. Cadê? No Instagram, porque não, da última vez eu dei uma olhada no Zap. Aí, pô, quando eu cheguei em casa, eu fui olhar o Instagram, gente pra caraca falando comigo. Aí, manda um salve pra mim. Eu falei, isso acontece direto, né? Só olhei o Zap. Um abraço. Marcos Teixeira. Pô, valeu, irmão. Já pode fazer um convite aí. Eu não conheço nada em Portugal. Tudo pago. A câmera sou eu, tá? Aí, o Renato já tá se convidando, mano. Pra ir o moleque em Trujão. Com tudo pago, eu vou onde vocês quiserem também. O Dilon. Dilon, acho que ele sente saudade. Ele sente. Mas eu também sinto, Dilon. Fica tranquilo. Mandar um alô aqui, mandar um abraço pro Ian Santos. Tá acompanhando a gente aí. Valeu, Ian.
É, eu vi que ele marcou aqui também. O Júnior também tá sempre acompanhando, falou aqui pelo Instagram. Cara, fala comigo pelo Zap, mano. Eu tô olhando aqui, ó, porque eu lembrei por acaso. Manda aquele alô, valeu, Júnior. Pô, obrigado aí, cara. Você tá dando uma moral. Postou no story, minha mulher, que tá de olho. Tô de olho, hein? E aí, Túlio? É outro que tem que vir aqui também. Já tá na alça e massa já. Fala, Túlio. Estruturada a agenda aí. Outro maluco, gente boa demais. Foi bom conhecer. Tá na 20 DP agora. Acho que ainda tá na 20. Tá na, não sei. Acho que ele tava na 20 DP. Mandar um beijão aí também pra Sandra. Ver se alguma. Pediu bastante também o João vir aqui, né? Quem é essa? Ah, Sandra. Aí ela botou aqui. Ela pra tá mim. Em todas as paradas que eu boto também. Renatinho vai ser pontual dessa vez. Já vou falar pra vocês. Já atrasou um pouco, mas não foi culpa do Renato, hein? Foi culpa nunca minha aqui era, que, verdade, eu, que eu joguei aqui. Hoje a culpa foi minha. Então é isso. Aí o Marco Brian também tá pedindo aqui pra mandar um abraço pra ele também, falando, pô, sou aqui de Recife, tô ligado no Copcast, me amarro em vocês dois. Valeu, irmão. Pô, obrigado aí pela moral. Abraço, não Marco. Tem como, não tem como nem eu mostrar pra vocês aqui, 20, mas enfim. É, 20, né? Tem mensagem pra caraca aqui. Muita, muita mensagem. Chega a ser quase impossível aí de responder, de falar de todo mundo, mas... Quero agradecer a todo mundo que tá com a gente aí até agora, que tá na live. A galera também que deixa pra assistir depois, né? Que não pode, porque tá trabalhando. Ou porque tá assistindo lá. Hoje teve jogo aí do Fluminense. Então, tem a galera que gosta de futebol e fala, pô, Ramos, eu vou assistir depois, tal. Mano, fica à vontade. Mas quem quiser interagir com a gente aí, Renato tá sempre ligado ali nos comentários. E pode mandar... Túlio tava fazendo uma live no Instagram dele. Show. Pô, show de bola. O Túlio, amigo aí, já pode deixa um superchat aí, bota na conta do Ronaldinho Gaúcho, na conta do Michael Jackson, desses caras aí que tu fez segurança, irmão, bota na conta deles. Mas é isso, tem alguma... Estão me pedindo um monte de história aqui, né? Tem coisa que a gente não pode... Não. Tem situação por estratégia mesmo, até pra preservar a instituição, não dá pra falar tudo, rapaziada. Falando até a questão aqui da Polícia Civil. O Dilon já mandou essa foto aqui e falou assim: fala disso aqui. Eu falei: não, eu abordei o cara, ele tava com sono. Tem umas situações aí, principalmente a Polícia Civil, né, cara, que trabalha com inteligência. Teve quando o Rafael teve ali do outro lado, que a gente bateu um papo aqui, que o Bruno tava até aqui também. Situações que o Rafael não pode falar, da questão dos batalhões do BAC, por exemplo, algumas situações ali que são sigilosas. Então, pô, o João também com as situações aqui de trabalho de inteligência, ele não vai explicar. Porra, claro, eu queria perguntar pra ele aqui um montão de coisa sobre, não sei o quê, mas fica em off aqui, eu vou perguntar pra ele, porque não tem como. Não, mas também o cara se que trabalha... coisa, tu fala que se eu não puder, eu já como policial, já tô imaginando aqui situações que eu não posso te perguntar, porque aí tu acaba dando munição pro inimigo, né? Explicando como funciona alguma coisa, em que o cara do outro lado vai falar, então é da assim... investigação, onde o cara deu mole. Igual a gente já viu, né? Algumas questões, tipo, assassinato da juíza, Patrícia Ciola. Patrícia. Por que que explicaram lá que os caras foram pegos, presos e condenados com a de antena de celular? Cara, agora o vagabundo já sabe disso, não dá mais esse mole. Então, acho que a gente aqui, acho que foi até no Dabusson também, teve uma galera que falou pra mim, porra, mas tu não perguntou isso pra ela, não perguntou aquilo. Tem certas coisas que a gente, como policial, já sabe que, eu vou chegar aqui... pra preservar o próprio convidado, ou até mesmo também o local que ele trabalha também. Não, tem situações que a gente já, como policial, já sabe que a gente não vai perguntar pra ele, porque não vem ao caso ali ele falar uma situação... Ele trabalha muito na DFC com inteligência. Aí, eu vou perguntar pra ele... Qual é o maior segredo para poder chegar até o Ganso? Eu sei que, daqui a pouco o vídeo vai estar ali. Apesar dos os próprios colegas vão criticar, lá, deu mole, falou isso, falou aquilo. Tem coisa que... E o Ganso vai, é assim que ele me pega? Então eu vou fazer de outro jeito. Então, eles monitoram mesmo, né, cara? É foda. E a parte científica da Polícia Civil melhorou bastante, né, cara? Teve um software agora comprado até para utilizar de celulares que eram apagados, eles conseguem recuperar, né? É o Celebrite. Ele foi comprado, eu tava lá na Cintia, eu trabalhava lá na inteligência. Eu gosto dessa parte, assim, eu fico lendo pra caralho sobre isso. Eu falei, caralho, que bagulho maneiro. Cara, mas... Tinha vezes aí que eu li uma época que tava faltando luminol, pra
Na parte ali de tava, polícia. Tava, cara, mas tal, aí as faculdades. Isso foi uma época muito legal. Que a faculdade doou, né? Algumas faculdades doaram. E eles aprenderam a fazer a fórmula. E inseriram isso no curso de química deles, lá na UERJ. Então os caras faziam o próprio luminol e levavam lá na Polícia Civil. Eu vi uma reportagem sobre isso. Eu olhei, pô, minha altura de polícia, eu olhei. Maneiro pra caralho. Aí eu fico olhando. Aí quando veio esse software novo aí, eu falei, caralho, que bagulho da hora. Cara, eu tenho uns amigos, pô, o Cebola, que é policial militar. Trabalhou comigo lá na Cint, tá lá até hoje na equipe. Ele é policial militar? Policial militar, que lá na inteligência, lá na subsecretaria de inteligência tem policial militar, policial civil, não. Bombeiro. Agora a inteligência central é de vocês, né? Da Polícia Civil. É. Antigamente a inteligência era da Secretaria de Segurança. Agora, como foi extirpada e foram criadas secretarias, a inteligência central do Estado é da Polícia Civil. Está sob a direção de um delegado ali dentro do órgão da Secretaria de Segurança, da Secretaria de Estado de Polícia Civil, mas é um órgão misto, tem tudo lá dentro. E é uma coisa boa. Né? É tem conhecimento de tudo. O cara falando é mais... E tem esse amigo e um outro que é da Polícia Civil, o Lucatelli, que são caras assim, que sacam muito dessa parte digital. Só que, cara, tu parar pra trocar ideia com esses caras... Entende porra nenhuma. Não, tu fica neurótico. Tu sai neurótico depois. Porra, não quer mais fazer uma ligação no celular. Não quer falar uma... Porra, vou mandar um nude pra minha mulher. Cara, agora eu penso 10 vezes, caralho. Será que a corregedoria vai ver o meu negócio? Não dá não, pera aí. Entendeu? Tu pensa já na... Porra, a gente não é vagabundo, a gente não faz nada de errado. Então, tu já pensa no teu pessoal, entendeu, caralho? Mais por conta disso mesmo. De tu, talvez, até falar contar uma parada, talvez, que de repente tu não podia que outra pessoa soubesse, uhum. Né? Uma questão familiar ou alguma coisa do tipo. Mas essa questão que tu falou de ficar neurótico é porque os caras começam a falar, tipo assim, conversar contigo e falar, não, cara, isso aqui... Coisas que eles já presenciaram, por exemplo. A gente brinca, falar aquela questão do... Ah, quando a gente está conversando sobre um assunto, eu abro o Google, vem mostrar um anúncio sobre aquilo, eu não digitei em lugar nenhum. Cara, quando você aceita o termo do iPhone, você diz que ele pode abrir o microfone de tanto tempo e pegar o que você fala. E aí, até onde a gente vai usar isso? Para te vender um produto na internet ou para alguma conta de inteligência? Lógico, tem uma hora que parece neurose. Né? É, mas até onde vai essa porra? Não sei. E aconteceu isso esses dias, eu tava conversando com um colega, a gente até falou a mesma coisa. Isso acontece, é frequente, mas tem horas que a gente até se espanta, né? Porque uma coisa é tu fazer uma pesquisa e ficar te mostrando aquela coisa ali. Outra parada é tu tá com o telefone no bolso, trocando ideia aqui, daqui a pouco tu abre, pega o telefone. Hoje ele falou comigo sobre o drone, né? Que ele foi fazer uma filmagem com o drone. Daqui a pouco tu abre o telefone que tá querendo te cheio vender de propaganda drone. De drone. Bateria de drone, que ele usou a palavra bateria, drone. Né? Que nego fala ali. E a parada do telefone no bolso. Tu não digitou drone. Alguém falou em drone e o cara tá querendo te vender drone. Tu passa no Instagram, é Facebook. Propaganda de drone. Tudo acontece. É, até teve um caso nos Estados Unidos, acho que de um homicídio. E a Alexa na sala... Ela foi, a polícia na época, ela pediu a quebra do sigilo e ela, como ela fica inerte, né? Ela ouve tudo e ela grava e armazena aquilo ali. Caralho! Ela pediu a quebra de sigilo dela e pegou o marido que teve uma briga, discutiu e o marido acabou matando a mulher. Ô, Lisandra, bota a Alexa na varanda agora. a galera aqui tá perguntando, antes de encerrar, né? Para você falar sobre a da ação de Eduardo Teles, que acharam que era uma tentativa de matar o prefeito. Não sei se tu pode falar isso. O COP, o Denilson antes falou para também falar da confusão em Manguinhos. E o Túlio falou Novinhos representando. Já posso me aposentar. Túlio, porra. Se tem história, né? Porra, a instituição que não tem passado não terá futuro. Esses caras exatamente. Galgaram ali um caminho árduo, sem nenhuma estrutura pra gente poder chegar hoje ali. Porra, trabalhavam de... Imagina a viatura desses caras aí, filha, 22 anos atrás. Pô, eu nem parece. Eu olhava pra ele e não sabia que ele tinha 30, 20 e poucos anos de... 32 anos de polícia. É? Eu olhava velho assim, caralho, tinha uns 15 anos. Cara, pô, não, dinossauro. Na época desses caras era na braveza pura. Tudo é velho. Mas tá bem, Túlio. Valeu aí por estar assistindo. Se eu chegar aos 80 anos, bem igual você.
cara é lenda, cara é lenda, é referência. De Manguinhos e de... Milagros Ted. Tá. Era tentativa de assassinato. Eu prefiro nem sei se pode, mas não sei. Não, pode, pode. Acho que pode. Nessa foto que eu te mostrei aqui. É, qual foi a parada? De Manguinhos foi aquela situação da prioridade, tava falando aqui em off até antes, que na hora que houve a equipe, eu acho que foi, eu não lembro agora se foi da DRF, foi uma equipe da GPE, conseguiu prender o Rael, que era um dos cabeças ali do pó, da gerência do pó ali de Manguinhos, e a gente tava descendo com ele pra ir embora, levar ele preso, e aquela questão de Manguinhos, né? Em uma mensagem no grupo, tinha 300 pessoas na rua. Aqueles vídeos que circularam. Vocês repararam no vídeo, eu dou um empurrão no mototáxi. Depois, porra, nego começa a tacar pedra na gente. Aí voa gás, voa tiro pro alto. Uma vez a gente abordou um moleque de Manguinhos. E, cara, é incrível a comunicação deles. Tipo assim, é pra mais de 10 grupos. E o grupo separadinho. Tipo, o grupo só dos moradores. O grupo dos moradores conivente, né? Com... determinado grupo do tráfico, um grupo mais amplo, que é de toda a comunidade, é um grupinho só da patota mesmo, tipo assim, vários grupos, onde eles jogando as informações, e quando tu vai ver, tipo assim, tu acabou de pegar o cara, aí um vizinho viu, já jogou no grupo, daqui a pouco já tá todo mundo ali, e tu fala assim, caralho, irmão, não tinha ninguém, em 5 minutos, menos 2 minutos, já tá todo mundo ali gritando e já tem um pneu pegando fogo. O papo de que era a esposa e a mãe do traficante lá no meio da rua pedindo, pelo amor de Deus, para as pessoas saírem, para a gente conseguir levar o cara, que ele tava inteiro, não tinha apanhado. Aí passava um cara, porra, com pó escorrendo pelo nariz, gritando, pegou vivo, tem que levar vivo. Igual festa. A mulher, as meninas novinhas. Uhul. Tipo, não é um protesto. Você vê que não é um protesto, não tem uma causa. Se não tivesse nada acontecendo ali no local, é só fazer as estribulhas ali por fazer. O lance até aquele da ocorrência do Jacarezinho, né? Que teve vários elementos ali que vieram a óbito em decorrência da operação. Teve um grande protesto, né? E tu via no protesto parecia carnaval. As garotas rindo, zoando, fazendo a zoeira, se divertindo ali na parada. Tipo assim, transformou o que era pra eles, né? Tipo assim, um protesto, uma coisa que era pra estar todo mundo chorando, enfim, fazendo ali aquela. Transformaram num carnaval. No vídeo. Nego rindo, outro bebendo, e outro gritando, e zoando. E aí tu vê ali a parada. E é assim que a gente lança desses Manguinhos, que o cara o morador tava filmando. Que a gente lança o gás, eu nunca lembro o nome daquele negócio, vai lembrar. A gente chama de To Fly, né? To Fly. O pessoal da Core chegou em apoio. M40, nome técnico. É o Laranjinha. Chegou em apoio e lançou aquilo pra segurar a galera que tá atacando pedra na gente. Se você olhar o vídeo que o morador gravou, no meio da fumaça da pimenta tem duas garotas com a mão no joelho rebolando. Porra, onde que aquilo é sério? Não, pra criar mesmo, é só algazarra mesmo. É o Vila do Teles, então. Só dá mais essa palha aí. Não, aí tava falando, terminando a parada de Manguinhos aí. Criaram a confusão, mas enfim. Não, a gente conseguiu tirar o cara de lá tranquilo. Ninguém tacou pedra. Tacaram muita pedra na gente. Mas eram quantos? Era equipe grande de vocês? Ah, tava. Estavam duas equipes especializadas inteiras, mas a Core, né? Pra tirar o cara. Deu pra sair, cara. É aquela algazarra que é chato. Bom, às vezes Eu prezo muito por estar com equipamento em dia, né? Mas às vezes o colega com um coldre inadequado, a população muito perto, eu falo assim, caralho, vai começar favela... a correria nessa porra, vai deixar a arma cair. Ou alguém vai meter a mão, porque aquela favela ali, cara, porra, é muito ganso infiltrado como popular. Vai meter a mão, um cara gritava, eu falava, aliás, um abraço, Schauer aí, um dos melhores policiais que conheço. Eu falei, Xau, vamos catar aquele moleque de branco, vamos levar ele, cara. Aquilo ali é ganso, com certeza, moleque com uma cara de ganso. Só que no meio da confusão, vocês só olhavam pra gente assim. Falou, não, cara, ele tá aqui, ele tá sem mandado, com certeza. Não vai conseguir nada, nem... Olha lá, não tá nem com o celular no bolso, nem na mão. O cara veio aqui só pra olhar mesmo. E tiro ninguém deu? Não. Mas, porra, não tinha umas pedras desse tamanho voando. Precisava de tiro? Porra. Não, eu quase que falei, se a pedra pegar mais perto de mim, eu vou dar um tiro na cabeça daquele cara que tá jogando. Negão grandão jogando as pedras. Parecia aqueles
chefões de videogame. Eu pegar uma pedra desse, tava que eu nem aguento. Na última fase. Tu falou a questão do equipamento aí, né? A gente já viu vários vídeos em outros estados. Acho, se eu não me engano, o último vídeo que eu vi foi um lance em Minas. Que o policial tá tipo, tentando algemar um maluco. Eram dois policiais. Uhum. Aí um outro maluco lá que não tinha nada a ver com a ocorrência. Ele está ali, tipo, criando um tumultozinho e tal, reclamando da abordagem. Aí chega mais um, outro. Daqui a pouco, disfarçadamente, ele vai e finge que, tipo, meio que vai ajudar o policial. Tipo assim, ah, não, tranquilo. Aí ele tenta sacar, tirar a arma do policial do coldre. E vê que não consegue, né? Que era aquele coldre de polímero, né? Uhum. Aí ele não consegue, assim, o policial dá aquele start, né? Pô, tentou meter a mão na minha arma. Aí vai, pega ele, cata ele também, algema ele. Então, tipo assim, uma situação boba. Que era uns três caras, um já tava sendo algemado, os outros dois ali criando um tumultozinho. Daqui a pouco o cara foi pra trás do policial assim. Aí tentou meter a mão. Aconteceu com os colegas da PRF. Na arma. Então, essa parada eu uso a minha sempre aqui no colete, né? Eu até parei. Mas tem alguma trava de retenção? Disso. Tem, já fica já com a trava. Então, que é mais difícil o cara importante chegar aqui, né? Até você fez um coldre de perna, ele gira assim. A gente que trabalha quase sempre, o tempo inteiro com fuzil, né? É, pô, pode ser até aqueles coldres com retenção no dedão, que aí abre a catraca. O meu é aquele aqui da Bélica, né? Aliás, obrigado Bélica por todo o material aí. Que você tem que levantar uma tampinha, apertar o botão com o dedão, aí ela, pum, abre. Eu usava no raio, mas eu aí tu puxa. Entendeu? Porque a arma pra gente aqui é mais backup mesmo. A gente quase não acessa a pistola. Ou então fazer igual o delegado da Cunha, pô. Botar a capa de colete por cima da pistola. Aí ninguém saca, nem ele, nem ninguém. Isso. Não vai começar a confusão de estado de novo. Não foi eu que falei dele hoje. Nem ele, nem ninguém consegue sacar a arma. Desnecessário esse comentário. Vai ter corte do da Cunha. Hoje ele veio pra causar. Acabou o casamento. Pô, queria que o cara fosse transferido de delegacia. Não, mandou eu escolher qual delegado você prefere mais. Eu falei, cara. Agora tá fazendo como São Paulo RJ. Não é. A parada não é briga São Paulo RJ, cara. O bagulho é específico. Como diz o Luiz Carlos Júnior. Deu que uma... fácil, parceiro. Veio uma porrada de gente me xingar daquele comentário que eu fiz do da Cunha. É, mas a polícia de São Paulo. Eu falei, cara, tem um amigo pra caralho na polícia de São Paulo. Inclusive o próprio Iago aí. Acho que tu falou dele do Snyder, não foi? Eu duvido ele ir lá por aí. Pô, o maluco fala merda pra caraca, fiquei puto, mano, naquela época. Cara, eu acho ele um cara inteligente. Ele se sobrepôs à parte... Mas tu viu quando essa parada que eu falei? Quando tu passa uma realidade que não é a tua, aí, tipo assim, tu vai tomar bolo na mão. Pô. Mas tu chegou a... Eu vou te ensinar como eu vou investigar alguma coisa, os propósitos iniciais da investigação. Eu não sei, cara. Então... Meu irmão, eu tenho que ser humilde de chegar aqui e falar, pô, João, como é que é essa porra... Como é que vocês fazem pra fazer isso aqui? Caralho, não tem mistério nisso, não vou me diminuir. Foi ossada, velho. Não, é porque a minha. Não, a Fiat Uno é uma história sinistra que ele conta e o cara filma lá, ele falando, cara, que andou em cima do carro, o cara rodou com o carro, ele pulou. Nisso daí, a minha parada com ele já tinha até morrido. Porque eu comecei a ficar bolado com ele, eu assisti os vídeos lá no YouTube, alguns vídeos, achava interessante passar a realidade ali de São Paulo, até porque eu sou aqui do Rio, não conheço. É igual o cara de São Paulo, ele quer escutar a gente falando, porque ele quer saber como é. Então, eu gostava de ver lá os vídeos, saber como eram as ocorrências lá, e achava interessante o fato deles conseguirem até os vídeos dos colegas que trabalham na moto lá, que conseguem entrar nas comunidades com a moto. Pô, os caras voltam pra caralho. Vi os vídeos também dos ganso vestido de morador, né? Que o polícia entrava com a moto, o nego tacava lixeira, tacava saco de lixo pra tentar... Isso acontece lá, diferente daqui, que a moto é difícil acessar, porque já vai ter ali o radinho e tal, já tem tiro, é diferente, é totalmente diferente. Mas eu gostava de ver e tal, só que eu não sou muito, eu até brinco com ele, eu não consumo muito YouTube, essas paradas assim, eu quase não vejo, quase não assisto televisão. Aí me enviaram uma vez um corte dele num outro podcast, se eu não me engano, foi no Podpah. Que ele, o moleque do Podpah tá lendo as perguntas, aí vem uma pergunta de uma mulher que fala assim, mas já que tem tanto treinamento,
por que que os policiais matam tantos moradores? Uma parada assim, acertam tantos inocentes, algo bem assim. Aí ele vai e responde assim, no Rio, né? Aí o moleque, é. Aí ele, então, eu tenho que... É, eu acho que ele fala assim, depois eu vou procurar esse vídeo. Eu tenho que morrer e nascer de novo para saber para onde eles apontam o fuzil. Então, pô... Filha da puta. Pro... Ele aponta para costa, as costas do colega dele na viatura da frente, que a gente já viu no vídeo. Ele... Aí eu assistindo aquela porra ali, poderia simplesmente ignorar, falar, porra, mas caralho, aquela porra, eu olhei assim e falei, mano, e naquela época eu tava me fudendo pra caralho lá na UPP, assim, trabalhando direto, nossa viatura já tinha sido alvejada. Eu falei, caralho, irmão, o cara lá de São Paulo, não tô falando dos policiais, mas o cara tá lá em São Paulo, não tá nem aqui no Rio, o cara não vive essa, a realidade daqui, o cara nem sabe nem como é, porra, o cara tá lá em São Paulo falando merda, e num programa grande... Ele, que tem seguidor pra caralho, tá influenciando as pessoas a acreditar no que na a gente sabe que, tá que a mídia fica o tempo todo ali falando. Aí ele, que é um cara que é policial, que tem seguidor pra caraca, ele pegar e soltar um bagulho desse, poxa, ele tá pegando todos os seguidores dele, mais daquele programa ali, falando assim, é verdade que o policial do Rio faz isso daqui. E o da Cunha, ele fala merda com propriedade, né? Quantidade de pessoa que saiu daquele programa, daquele outro programa dele, acreditando que a munição saía do fuzil fazendo isso, foi incrível. É porque o cara chega num patamar que ele alcança tantos seguidores que acaba que o que ele fala se torna realidade. Né? Então, eu fiquei puto com isso. Pô, um cara que tem notoriedade. Não era um Zé Ninguém qualquer falando. Então, pô, falar um bagulho desse, por mais que naquela época eu fosse pequeno, eu fiquei o tempo todo compartilhando isso. Aí eu comecei a ver os vídeos dele e ver as coisas dele de uma outra maneira. Ao invés de olhar e falar, pô, maneiro o trabalho do cara, eu comecei a olhar e falar, porra, não pode, irmão. O maluco nunca deu um tiro. Mas como é que ele entra lá? Vai lá e prende o cara assim, ó. Polícia. Aí o maluco sai, ele algema. Prendemos o chefe do não sei o quê. Aí eu comecei a olhar aquela porra e comecei a ficar crítico. Ao invés de falar, maneiro, eu comecei a falar, pô, olha só. Faz toda a ação aí, bota um policial dentro da casa com o fuzil apontado pra cabeça do cara. Aí diz, ó, vou tocar a campainha, você atende. Eu vou filmar. Eu sou muito igual a você nesse sentido, assim, cara, a gente é carioca, né? É carioca também, carioca. A gente pode falar mal do Rio, mas a gente é carioca, a gente é daqui, entendeu? Agora vem o cara lá, falar merda do Rio, é outra parada que me irritou muito, aquela porra de, ah, mas o tráfico no Rio só tem armamento pesado... Porque a polícia entrava lá pra executar eles. Pra foi matar. No mesmo programa. Porra. Foi minutos depois que ele falou isso, ele entrou com essa fala aí. E qual é a autoridade desse filho da puta pra falar isso? De falar que o vagabundo tá com armamento pesado porque a polícia... Na verdade, historicamente, isso já tá comprovado. A entrada de fuzis, meados dos anos ali 80 e tal, foi pra defesa de território. É. Na polícia, nas polícias, só chegou em 2000. Depois, 2000, 2001. Mas os caras já estavam há 10, 15 anos com fuzil aqui no Rio. E a polícia bancando com a INA e tal, com submetralhadores, tentando equiparar um material ali, um armamento de calibre grosso ali, calibre de guerra. Então, historicamente, foi isso que aconteceu. Mas assim, o que eu sou mais equilibrado nesses pontos, assim, até de comentar, de retrucar, até para não ficar dando espaço... para que a gente, às vezes, não considera. Então, eu digo assim, são situações de valorização institucional. A gente sabe que todas as corporações têm defeito. A daqui, a de Santa Catarina, de Pernambuco. Enfim, mas tem as suas anuências que cada um que trabalha ali individualmente naquela região tentam superar. Mas a questão toda é para a gente utilizar o espaço que a gente tem para provocar uma reflexão e não uma confirmação do que já é feito na mídia tradicional. Tipo, como faz o sargento lá de Santa Catarina, lá o teu amigo... Andremício? Não, o Andremício é lá do Nordeste, que também é um moleque que eu assisto também. Sargento inteligentíssimo. Farru. Do Paraná. Farru. Cara, porra, o cara, tu vê que o cara é da antiga mesmo, aquele policial raiz, ele parceiro. É que, porra, era daquela época que a quentinha era com um ovo amarelo que dava quando a polícia ia pra rua pegar jogo de futebol, vinha um saco com ovo amarelo pro cara comer. O vídeo dele é meu amado. Jejum, porra. É, tu vê que o cara, meu irmão, ele, ao mesmo tempo que ele cita ali, às vezes, as dificuldades, as anuências da polícia, mas o cara sempre elevando, ó, a polícia tem que ser assim. Sabe qual é? O cara eleva a autoestima da corporação.
E não vir aqui pra, porra, tacar pedra, pô. Quanto mais tacar pedra na instituição dos outros. Com certeza. Pô, se eu não faço isso nem na minha, cara, eu vou fazer com a dos outros, pô, entendeu? Com certeza. Depois de um tempo eu até abandonei o lance de ficar muito em cima, porque eu vi, eu entendi, não, eu não concordei, mas eu entendi que o quê? A partir do momento que o cara começa a ter uma visão política, de ser político, ele começa a querer agradar todo mundo. Ele não pode mais ser só aquele cara, igual a gente é, polícia, irmão, polícia, polícia, acabou. Eu acho que tem uma determinada altura da exposição, eu falei isso até no Schneider, tu já tá se encaminhando para isso, que o cara vai optar assim, ó, ou eu vou ficar aqui, ou eu vou causar polêmica para crescer. É. Que tem uma determinada situação ali, uma medição, uma métrica, que nós, réis mortais, nós policiais aqui, funcionários públicos, não vamos ultrapassar se não der o que o cara que está assistindo quer. Aí é você que tem que mensurar se vale a pena para você. Aconteceu com outro policial aqui do Rio, isso também e tal, que eu não vou citar nomes, mas você vai saber até onde é o limite. Ó, não, meu irmão, eu só quero mostrar o conhecimento aqui da causa que defende minha corporação. Não, meu irmão, eu quero ser popstar. E aí tu vai ter que saber se tu vai querer entregar, passar, na minha opinião, pelo senso do ridículo ali, de fazer algumas questões, que eu, na minha opinião, volto a dizer, não critico, mas eu não faria, de se expor de uma situação vexaminosa ali, até, porra, de repente, sair da corporação pela porta de trás, todo mundo falando, mas isso é um babaca, isso é um otário, nunca viveu nada e tal, ou se tu, de fato, quer pertencer àquela corporação ali e defender com residência aquilo ali, mesmo sabendo que aquilo é falho, algumas coisas ali são erradas. Então, a minha visão é mais essa questão mesmo de valorização policial. A gente, como tu falou no início do programa, a gente está aqui para dar voz ao policial. Isso. Porque o nego já fala tanto pela gente, se a gente não meter a mão no microfone e falar assim, não é essa porra. Então, alguém vai falar. E esse alguém, quando fala, e não tem ninguém que retruque, vira verdade. Porque ele não tem um opositor ali para falar, meu irmão, tu já entrou numa favela, tu tava lá para falar que foi isso? Não tem isso, irmão. Então, tu vai ficar fadado aquela única via que está passando a informação para o destinatário. É igual, eu não lembro qual foi o programa naquela emissora de televisão. É, eu falo, pode falar. Pode falar. Rede Globo. Não, pelo programa pode. Lá na... algum jornal da Globo passou criticando alguma ação da polícia. E aí, após a exposição lá dos fatos, entre aspas, que eles chamam de fatos, entrou na tela a especialista em segurança pública. A especialista em segurança pública nada mais tinha feito do que um curso, né, de pós-graduação em segurança pública. E hoje tem pra caralho, mano. Uma faculdade. Com essa porra. Muito. Numa faculdade pública tinha mechas de cabelo rosa e verde. Porra, botão do pessoal. Cara, essa pessoa sabe o que daquilo ali? Entendeu? Porra, pra votar lei de segurança pública tem que ser tira. Pra falar sobre segurança pública tem que ter vivido segurança pública. Não é assim, porra, João, tu tá falando assim, porra, tu tá se achando o fodão do BOPE da coisa. Não. No mínimo ser policial, só isso. Porque o mesmo policial que tá dentro do plantão da delegacia, ele escuta a mazela da população. O Mike que tá num PA parado numa esquina, ele tá ouvindo, tá vendo. Ele sabe qual é a dificuldade dele também. Ele toma tiro quando passa, sei lá onde. Ele dá tiro quando... Porra. Eu acho até que o mais importante é isso que o Ramos falou. É saber da dificuldade. Porque ali de fora, isso, às vezes, parece assim, uma coisa ridícula e fácil de resolver. Mas tu não sabe a anuência que o cara tá tendo ali. As dificuldades que o cara tem, os desdobramentos daquilo ali que você tá propondo como solução. É, o que parece solução é aquele bunda rachada do Freixo falando que é só botar mais lâmpada na cidade com de LED que resolve o problema da violência. Pô, é um imbecil. Vai segurar a cidade iluminada. Talvez seja o mesmo caso da gente, como policial, querer opinar na questão, por exemplo, querer resolver a questão do Covid. Tipo assim, o cara é especialista em segurança pública que não sabe nada de segurança pública. Ah, eu fiz uma faculdade de segurança pública. Porra, aí eu faço um curso de APH e vou querer ensinar pro médico como socorrer alguém. As questões teóricas, históricas, o cara pode narrar, pode explicar. Mas eu acho que é muita presunção o cara falar da parte prática. Avaliar um campo, sentar no campo. Entendeu? Eu sei dar tiro, mas eu não vou vir aqui dar normas de defesa
que o cara é instrutor de tiro, ele vai saber mais do que eu. Eu não vou querer dar uma aula de tiro pra ele, porque, na verdade, eu vou passar por ridículo. Pô. Mas eu não tenho a quantidade de conhecimento que ele tem, pô. Mas, então, mas aí é uma troca. Nessa parte de tiro é muito maneiro isso que você falou. Porque aí uma, funciona uma troca. E nada, nada é, nada funciona técnico, né? Eu estudar técnica, é saber explicar para o aluno, se eu não tiver a vivência operacional. E não basta, tá? Se eu quero dar uma aula excelente, não basta a minha vivência operacional, que, porra, você opera pra caralho. Minha experiência operacional deve ser muito menor do que a tua. Você deve ter tido muito mais em operações e tudo mais. Porra, eu ouvi você contando suas operações, suas situações, também me dá caso de estudo. Mas por que, que eu consigo avaliar um tiroteio que você vai me explicar, né? Você tava, porra, abrigado no muro tal, atrás do motor de um veículo, e os vagabundos estavam do outro lado de uma pontezinha. Como é que eu sei avaliar isso se eu nunca tiver tido nenhum tiroteio? Aí eu não consigo. Mas eu já passei pelo menos... Ou vai avaliar de uma forma completamente fora do... Não, ali era só o policial levantar e sair andando, que ele resolvia. Que é o que o Rafael falou. A de fora acha que é muito fácil tu pegar e resolver uma situação mais complexa ali, o cara com a faca. Aí o policial tá armado, o cara com a faca corre pra cima dele, o policial dá um tiro pra se defender. Aí os especialistas falam, pô, mas poderia ter feito isso, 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 e se ele tivesse lá, de repente teria morrido. É. Ou teria feito a mesma coisa. Não, só que por estar de fora, quer passar aquela situação de, não, o policial, ele sabe técnicas, ele poderia ter guardado a arma, dominado, ou tirado a faca, enfim, certo? Tem coisas que a gente escuta ali que a gente... Mas aí que tá. Tem a questão do descrédito, pô, a gente mesmo olha assim e fala, pô, quem é essa mulher, cara? Quem? Nunca nem... Porra, nunca nem entrou numa favela, sabe nem do que tá falando. Mas é diferente do cara que já é policial ir para um lugar grande para poder falar uma besteira e pegar todo mundo ali que gosta dele, que segue ele, que é influenciado pela opinião dele e pensar e falar assim, pô, realmente lá é isso. Pô, então se ele tá falando... Os seguidores dele são uma seita. Eles são uma seita. Os seguidores da Cunha são uma seita. Nossa, um abraço, Eloy, mandou a foto aqui agora. Tô falando que tu é primo em segundo grau da Cunha. O Túlio tá com uma pergunta polêmica aqui, não sei se dá pra fazer. Não, antes disso tem que responder a do prefeito. A do prefeito? Ainda tá no prefeito. Cara, o que, que o Túlio perguntou? Cara? Agora, tô preocupado. Entra aí pra dar uma linha antes que eu jogue, tô doido pra fazer ela. Oi. Caralho, não posso falar de delegado. Cara. Não, a outra, entendeu? Só tá mandando merda, né, o Túlio? Caralho, só ele tá se aposentando. Já tá indo pra casa e quer deixar os outros nativos na rua. A outra que ele perguntou sobre... O Lula perguntou... O do prefeito... O Túlio perguntou do Zaconha, do Zaconha. Anterior. Caso Freixo e Lula sejam eleitos, o que vocês farão? Olha o que ele mandou no resto. Tá indo embora, não tá nem aí, né? Que se exploda, filho. Vocês se virem aí. Tô bem preocupado. Pergunta é pro convidado, ô Túlio. Não é pra, porra, o convidado é que tem que responder, parceiro. Caralho. Quem quer responder? A gente não se envolve em política aqui. Política não. Ainda. É Ina, eu falei, pô. Isso não atira, é o que significa. Ina, isso não atira. Porra, era uma metralhadora horrível. Eu... Não, antes de tu responder o Túlio, que o Túlio é foda. O Túlio quer usar, entendeu? Já. Eu vou responder ele. Quando entrei já tinha fuzil, mas... A parada do superchat tá valendo. Não, a parada do prefeito, que senão a gente vai esquecer. E depois tu responde o Túlio. Tá, do prefeito, tá. Beleza. Essas ações que eu já tinha comentado com vocês, que a gente vai para interceptar uma situação, era um motorista da Souza Cruz que ele era sempre roubado na mesma esquina. Mesma esquina, os caras abordavam ele. E aí, porra, a gente vai tomar um termo dele e falou, pô, tu tá na sacanagem, irmão. Tu tá na sacanagem, eu sei que tu tá na sacanagem, tá entregando essa carga na mesma esquina. Ele, não, pelo amor de Deus, não é. Vai comigo. Vocês vão ver que não é, que os caras me roubam todo dia no mesmo lugar mesmo. Não tinha como trocar a rota? Não tinha, era em frente ao bar que ele entregava. Ah, tá. Aí, tipo, porra, beleza. Vamos montar a campana, vamos atrás do cara pra ver se vão tentar roubar ele mesmo. E aí a gente foi. Só que eu não conhecia a localidade. O Odilon tá falando, levantando polêmica, mas ele que conhece aquela região lá de São João, então a culpa é dele. Ainda tem isso, né? Vocês vão pra diversos lugares. É.
O estado do Rio inteiro é enorme, né, cara? Aí, eu sei que, porra, os caras começaram a abordar motorista. Chegou uma moto, um outro cara a pé, renderam o cara, empurraram o gordinho pra dentro do carro. Aí a gente saiu, desembarcou, perdeu. O moleque que tava nessa janela, em cima de uma moto, já puxou assim pra mim. Porra, disparei nele, ele disparou em mim, ele correu pra se abrigar. Tá? E na época eu tava de AR-10, porra, uma rua quietíssima, era igual o martelo de Tony. O cara acabou caindo, né? Levou a pior. Só que aí a gente se tocou o seguinte, né? A gente olhou pra cima assim no muro, um monte de gente olhando por cima do muro. Aí uma porrada de segurança. A gente, caralho, o que é aqui? Era a casa do prefeito de São João. Caralho. Os segurança do cara, tudo com o olhão de Mônica. Aí o cara saiu assim, ih, porra, a Polícia Civil salvou aqui o prefeito, então, iam matar ele, iam tentar matar o prefeito, a Polícia Civil interviu. Eu falei, opa, não era bem isso não, mas se quiser dar uma promoção, um prêmio pra gente, tamo aí. A gente fez, ótimo, tranquilo. E nesse dia o Odilon teve um... O cara que fugiu com o carro, né, trocou tiro com a equipe que tava com o Odilon lá na frente. O cara tomou... Lógico que deve ter passado pela lataria do carro, alguma coisa assim, mas ficou com 3 fragmentos de tiro na cabeça, tá? Não perfurou o crânio, ficou só... Quando o cara fez a radiografia no hospital, foi socorrido, os pedacinhos de metal aqui dentro da pele, tudo grudadinho, não teve nada, nada. Nasceu de novo. Esse aí vai apitar quando entrar no banco, mas não teve sequela. Sempre hoje longo. Bizarro. Mas e aí, no fim das contas, o prefeito não, pelo menos não saiu lá? Pô, obrigado. Oi, prefeito. Aí, os caras iam entrar na tua casa. Assim, essa parte é foda de falar. Mas teve algumas um certo efeito colateral ali. Graças a Deus, provado já, até geograficamente, que não foi nossa culpa. Foi tiro dos gansos. Teve uma situação de morador baleado. E o prefeito foi no hospital... Falou lá com a pessoa, explicou o que tinha acontecido e deu todo o auxílio ali pra gente, mas foi só superficial também, não foi nada demais. A pessoa foi aquele negocinho que entra e sai no músculo só. Show. Graças a Deus, né? Então deu tudo certo também nesse dia. É porque se acaba, pô, tendo uma pessoa aí em óbito que não tem nada a ver com a situação, mesmo que a ocorrência seja boa, acaba se tornando ali uma ocorrência que... Desvaloriza tudo, né? Não valeu a pena. É igual um colega. Colega baleado, irmão. Pode ter 20 gansos mortos. Não valeu a pena aquele dia. Não valeu a pena, né? A parada do Túlio aí, dá pra falar ou tu prefere pular? Cara... Pula, tem a opção de pular. Pula. Pular. O Ricardo Alves, ele agradecer ele também, ele mandou um superchat agora. Aí ele fez essa pergunta. Meus amigos, eu estudo para as carreiras policiais, pois sei que tenho vocação para a área. Eu consumo muito conteúdo policial para aprender um pouquinho com os profissionais que vocês são. Falem para quem é concurseiro a importância de manter a motivação e estudar mais sobre a área policial, para não comprar o ingresso para o filme errado. Assiste os podcasts. O Copcast, o Café com o Povo, né? Eu acho até que o Rafael falou até um pouco sobre isso, né? Essa questão de... Não só de estar assistindo o podcast aí, mas se você puder, esse lance que a gente fez de criar um airsoft, o cara que gosta e que quer ser policial, ele pode procurar um stand de tiro também, ir lá, igual o João falou, porra, fazer um treinamento, dar uns tiros. Enfim, tem uma porrada de coisa ali, cara, que tu pode fazer para se manter motivado e até para ver se é aquilo ali que você quer. Pra tu ir no stand, tu passar por... Motivação é maneiro pra caralho. Passar por um treinamento, escutar histórias, coisas que a gente já passou. Mas o mais importante é você, eu sempre falo isso, é que você mesmo seja a sua motivação. Tu não pode esperar que eu acorde e eu venha te trazer motivação, o Rafael, entendeu? Você que tem que acordar, olhar no espelho e falar, caralho, irmão. Muito bom. Tipo assim, eu quero essa porra pra mim e tal, tem que passar e sentar, estudar. O Rafael tinha esse lance dele de cronometrar o estudo pra poder focar ali. O meu lance já era diferente, eu fazia de uma forma diferente, mas o importante é você achar uma forma... É o autoconhecimento, que você... pô. Cada um vai ter uma metodologia diferente, pô.
Pra tem você se conhecer, fazer, né? Pra você estudar todo dia, na moral. Pode tirar um dia aí pra você curtir, mas sem também exagerar muito pra não perder o foco. Isso que o João falou, cara. Às vezes o cara fala assim, porra, mas e aí? Hoje tem aniversário de você. O cara quer teu consentimento, a tua permissão, vai pra parada, mas, meu irmão, a gente já passou, cara. Eu já tô aqui. Tipo assim, é óbvio que tem que dar um refúgio até pra mente poder dar uma relaxada. Porque senão, porra, tu não aprende. Então, tu tem que saber a hora, tipo assim, eu tô limitado já de conhecimento, tô passando uma, meu irmão, tem que dar uma saída. Bebe uma cerveja e tal, ali moderado, dá um, bebe um gelinho e depois volta pra casa, descansa. Dia seguinte é batalha de novo. Eu acho que é sofrimento contínuo. O que atrapalha muito é o cara que pensa que tem que ter uma saída. Não, eu tenho que dar uma saída pra, porra, esparecer a cabeça. Aí ele sai sábado, domingo. Aí na segunda-feira ele tá de ressaca. Aí ele estuda terça, quarta e quinta e pensa, pô, sexta, sábado e domingo, eu vou dar uma saída. Aí ele começa a fazer aquilo ali, uma rotina. Aí ele vira pra tu e fala assim, pô, tô estudando pra fazer a prova da polícia. Eu já sei quando o cara tá realmente estudando, tipo o Júnior. O Júnior é um moleque que eu vou lá no Instagram dele 5 horas da manhã, o moleque tá correndo, depois ele vai pro curso, à tarde estuda em casa e à noite trabalha. Todo dia do moleque é assim. Pega. Então, vou tipo, o moleque tá buscando aquilo dali. Ele tava lá, no, acho que na formatura. Na formatura, tava. Ele até de você, ele falou, pô, vou sair daqui, internet, vou correr. Eu falei, caralho. Mas é ele, às vezes é esse o pensamento do cara, pô, carnaval, tava com a perna ferrada ainda. No carnaval do ano seguinte, da minha prova, eu tava geral na praia curtindo, ali, à noite, e eu correndo em volta. E pensando assim, não, eu vou correr... Depois eu venho aqui, tá? Depois eu durmo, amanhã eu estudo. O cara tem que saber separar. Ele pode curtir, mas ele tem que saber os momentos de... Pô, não pode cair numa rotina de toda sexta, sábado e domingo. Eu era o que o João falou, como eu era 8:80, por isso que eu cronometrava. Não era porque eu queria estudar 10 horas. Eu queria ter uma forçada disciplina, porque eu não era disciplinado. Então eu tinha que me policiar. Então eu não saía. Porque eu ia gostar de ficar e ia ficar na sacanagem. Então, eu também. Eu não saía. Eu ficava vendo filme o dia que era, tipo assim, eu não tinha um dia pra descansar. Eu tinha uma noite pra descansar. Eu não tirava um dia. Por Deus, cara, eu não tirava um dia sem estudar. Mas eu tirava assim, fora, de manhã, hoje só vou pegar de manhã aqui. Vou dar uma batida até umas 11 horas e depois eu me dava a liberar. Mas todo dia eu pegava alguma coisa. Porque eu ficava com remorso. Quando eu não estudava, eu falava, caralho, fui. Porra, bem, era a pior coisa. Estudei hoje. Puta que pariu. Aí quando eu chegava na aula, eu lembro até hoje, tinha umas partes que era conflito árabe-israelense, que na minha época de oficial, o vestibular da UERJ era como se fosse de direito. Irmão, não sabia nada. Quando caía essa... Mas nunca eu sabia. Eu estudava o bagulho e não entrava, cara. Não entrava. O bagulho é muito difícil. E nome de dos caras lá, da cultura dos caras. Meu irmão, falava, meu Deus do céu, por que eu não estudei domingo? Aí ficava, cara, o que eu tinha que ver aquele filme? Porra. Eu ficava assim, meu irmão, brigando comigo mesmo. Eu falei, puta... Aí eu gostava de sábado, porque sábado eu torcia pra fazer sol. Porque eu ia pro curso de qualquer maneira. Então, quando eu ia sábado e porra, eu chegava lá e tava cheio, eu falava, puta que pariu. Porque eu ficava torcendo pra nego, não, o nego vai à praia. Porra, aquela lourinha ali que senta lá na frente, ela sabe tudo, meu irmão, ela vai meter o pé. É, nossa época, gente, não tinha curso online, não. Era presencial, sala lotada, sem ar-condicionado. Não, e eu falo até hoje em dia. Eu não sei se é porque eu me acostumei, eu não consigo estudar à distância, assim, de foco. Porque eu falei, eu não sou um cara disciplinado, assim, corriqueiramente. Eu forço a minha disciplina. Mas, meu irmão, eu não consigo estudar à distância. Então, sempre o nego me fala de curso virtual, pra mim não dá. De repente, pro cara, e o cara, até eu indiquei... Pra quem não tem horário, cara presencial, eu falei pro cara, pô, cara, estuda presencial. Aí ele me deu uma resposta convincente, tipo assim, pô, tenente, eu não tô com dinheiro, porque o presencial geralmente é mais caro mesmo. Eu não tô com dinheiro e tal, tô desempregado. Eu falei, pô, não. Então, tu tá arrumando uma solução pro teu nível ali econômico, tá beleza. Mas tenha disciplina, compense isso com disciplina. Porque a vivência ali, já dizia Zeca Pagodinho, né, na música dele, o dono da dor sabe quanto dói. Então, assim, cada um sabe onde o calo aperta. Exatamente. O que é bom pra mim pode não ser financeiramente possível pra outro. E o que é pra outro pode não ser pra mim. Então, cada um tem que... Às vezes, eu estudando, eu tinha faculdade durante o dia, de tarde estágio, de noite eu estudava, tá? Mas de noite era o quê? O meu de noite, depois da faculdade. Era 11h30 que eu chegava em casa. 11h30 não tem aula presencial aberta. Foi aí que eu comecei a procurar essas saídas. E foi a época do grande baque dos cursinhos online, né? Começou a sair um monte de curso online. Aí, graças a Deus, isso me ajudou, porque eu não tinha horário durante o dia.
Né? A não ser que eu fizesse aqueles sabadões, que eu cheguei a fazer no Glioche, a turma regular de sábado. Estudei falei. No Glioche também. Ficava o dia inteiro lá no Glioche. Você é até amiga da minha. Eu gosto muito desse estilo que o Júnior tem aí, porque foi basicamente o que eu usei. Eu comecei a viver, antes de passar na prova, eu comecei a viver a parada sem nem... Assim, eu acho que isso é um diferencial, o cara focar em treinar e estudar e começar a viver aquilo dali. Deixar todo o resto de lado por um tempo. Tipo assim, quando eu tava estudando, eu deixei tudo de lado, tudo, tudo. Eu só estudava e treinava. Mas esse é o objetivo, um cara. Foco. Tipo assim, estudava, treinava. E comecei a botar na cabeça, não, eu vou fazer isso aqui, só vou fazer isso aqui até a hora que eu passar. Depois eu volto a curtir, zoar e tal. Mas assim, o foco, né? É o cara entender que ele precisa viver aquilo dali, mesmo antes de... Sim. Não é que eu só vou, porra, estudar depois que o edital abrir, aí eu foco. Tipo assim, pra gente não ficar contando... Tem gente que vai passar, por exemplo, pra soldado sem fazer esforço? Tem, porra. Mas é do cara, isso não é uma regra, é uma exceção. O cara teve uma, porra, uma base de estudo muito boa, o cara tinha uma condição socioeconômica muito boa, o cara tem um QI elevado, diferencial. Mas, porra, o normal ali, pra maioria... É quebrando pedra, filho. É. Não tem fórmula de me dá o caminho das pedras, tenente. Cara, isso não existe, pô. Isso não existe. É quebrando pedra, pô. Eu encontrei minha situação lá, era soldado estudando para oficial. Estudava na viatura, pô. Dava um jeito, filho. Tem que otimizar teu tempo, filho. Não pode ficar chorando. Ah, tô desmotivado porque a prova vai ser dia 15 de janeiro, aí vai ser 28 de dezembro. Cara, pô, é essa. Eu escutei gente falar assim, pô, mas sabe que desmotiva o trabalho? Pô, você falou que não tem Glock pro concurso de agora. Eu falei, vai tomar no cu. Porra. Pô, eu que sou recruta pra caralho, saí do CFAP e não tinha nem arma. Essa porra, o primeiro colocado já recebeu a Glock lá mesmo. Da mão do secretário. Eu tava lá. Eu sou recrutão. Cara recebeu a Glock, já a maletinha da Glock, entregou lá. Ele veio, prestou continência lá pro Coronel Henrique. Já recebeu a Glock, nem sabia dessa porra. Já deu a cautelada pra ele. O cara já saiu do CFAP já armado. Mas isso que tá acontecendo, já tem umas turmas aí que tá acontecendo. Na minha, que foi a segunda turma de 2014, a gente não tinha. Agora já chegou a beleta. Chegou a beleta pra vocês também? Não. Agora já começou a troca pra alguns aqui. Quem tinha 840, na PM já tá trocando pela beleta. Já vai abrir. Na verdade, na Polícia Civil só não trocou quem. Foi mal. Só não trocou quem deu mole ali. Não cumpriu a etapa. Porque a gente comprou um pouco mais do que o número de. A gente tem 8 mil. Funcionário, né? Deu pra trocar de todo mundo. Não, mas o cara agora vai reclamar, porque não é mais Glock, é beleza. É, mas eu acho que teve gente, porque não é mais a 840 Glock, não acautelou pra todo mundo, só alguns que tinham 840 cauteladas. Então, o que eles começaram a fazer? Até pra dar uma situação de prioridade, eles foram, porque o nosso quantitativo, como é muito grande, o nosso contingente, eles tiveram que fazer uma regra ali pra poder, tipo assim, quem não tem arma, dá prioridade. Aí os antigos já ficaram putos, porque os caras que saíram do CFAP, 107 milhão e tal, moleque com 6 meses de polícia, já saíam armados. E às vezes tinha um primeiro sargento, cara, porra, de um concurso de 90 e não tinha. Mas, tipo assim, caralho, aí eu falava pro cara, eu lucidava, eu não tinha arma ainda, os caras. Eu falei, cara, se tu for esperar todo mundo pra pegar essa porra, vai descaralhar. Então o cara que já tá lá dentro, já tem um RG, o cara já tá calculado lá, já tá fazendo prova. Pega, já sabe que esse cara vai sair do bolo, porra. Aí nego, não, porque eu sou mais antigo, tem que ser por ordem de antiguidade, o caralho. Aí assim. Aí agora chegou a Beretta aqui. Chegou a Beretta italiana. Aí já estão trocando. Eu já tirei com a PX. Pelas 840, elas vão ser descarregadas. Elas vão sair de... Vai ser feita a descarga delas. Dessa Taurus. Aí, não dá pra fazer igual a gente fez aquela lei lá... Lei complementar lá na Polícia Civil de... Conseguir fazer a venda dela para os aposentados? Não sei, eu acho que até dá. Isso ia ser legal, né? Na verdade, isso saiu para as duas polícias, né? Mas eu não sei. Do próprio cara da ativa também, ele comprar a arma dele. É. Eu li essa lei. Mas polícia, pô, vai se aposentar, não tem arma, pô. Eu acho que a corporação, apesar da lei, ela tem que estruturar a forma regulamentar. Essa é a palavra que eu estava buscando. É isso mesmo que tá falando. E ela não regulamentou ainda. Com certeza. Já, a lei é autorizativa. É autorizativa, né? Ela autoriza, mas não... Falei. O Coptura falou que ele recebeu um revólver Smith Wesson. Sendo delegado da Polícia Especial do
Getúlio Vargas. 6 polegadas ainda é questão. Ele botou, ele botou a data. Tá no armário, parece que são 33 anos. Ô, Túlio, tu, da tua época era o Canela Fina. Não veio falar de 6 polegadas de mídia. Tu pegou a Canela Fina de 2 polegadas, no máximo, pra te dar uma moral de 4. No máximo. Passat em Fusca. Ele falou aqui a data que ele tomou posse. Cara, foi 3 meses depois do que eu nasci. Não tinha nem computador, né? Era caralho. De... Foi eu que? Nasci... 89. 89. Né? Eu nasci, o Túlio tomou a posse. 89. Eu nasci em 93. O cara tá mais novo que eu. Cara, teve uma pergunta que maneira, cara. O Leonardo Leite mandou um salve pelo visu da redação. Isso. Ah, porque eu falei pra ele estar com dificuldade de redação, eu ajudei ele ali. Ô, Rodrigo, quem passou pra investigador e inspetor tem que fazer os dois TAFs, não é um TAF só. O cara perguntou se faz um TAF só, se foi aprovado nos dois. Não, passou não. Pra investigador e pra inspetor? É. Pô, parabéns, irmão. Parabéns. Mesmo concurso? É agora, né, Polícia Civil. Então, nesse caso, mesmo já estando dentro... Ah, passei não, pra... Não, ele era, não era não, policial. Não, então, passei pra investigador. Fui lá, fiz o TAF. Passei no TAF. Aí fui chamado pra... Investigador. Pra... Qual outro? Investigador. Inspetor. Aí eu tenho uma outra que... seleção, pô. Não é o mesmo TAF. Não, tem nada a ver. É outro concurso, outra inscrição, outra matrícula. Até porque tu pode cair em um e não cair no outro. Ah, sim. Sei lá, torceu a perna, passou no TAF de inspetor. No dia seguinte ao TAF de investigador, tu torceu a perna, não completou. E tem critérios, tem pessoas atrás que estão esperando tu, tu dar mole pra ele, meu irmão. Te engolirem. Eu falei essa porra que eu fiquei nos excedentes a primeira vez pra oficial por 24. Se 24... Dessa molha. De repente tinha 24 caras que eram praças ali. É. E tu não ia botar o cara pra fazer a prova? E eu ia me fuder? Entendeu? Porra, não tem, meu irmão. Cada concurso é um concurso, tem que fazer de novo. E o lance aí do Túlio? Do... Ele fez aí a pergunta. Ele tá aqui insistindo. Ele tá? Eu tô correndo da minha pergunta. O amigo quer saber se 49 milímetros. Cadê a pergunta dele aqui? Ah, não, a pergunta polêmica. Faz aí. Do Lula. Fala, não, não é do Lula, não. Do Lula eu saí. Então, eu saio. A outra é... Vou dar aula de tiro delegado. Lá no Texas. Que delegado. Não, então, a pergunta polêmica dele é: caso o Lula e o Freixo sejam eleitos, que vocês falam, eu vou meter o pé para os Estados Unidos e tal. E a outra é do Freconha. Caralho, o Freixo, governador, e o Zacone, chefe de polícia. Ele quer te complicar. Pô, ele é foda mesmo, porque o Túlio, ele fala as paradas, tá, filho? Não, é o caralho, tá falando, metralhadora, tá embora, cara. Ele tá aí, mas eu falo, eu falo. Meu irmão, ele fala a porra toda, filho. Que é isso, meu irmão? Ele fala que ele é... Não, ele disse que ele não atende os pré-requisitos pra ser... Claro que não, pô. Fala... Falou, mãe. Aí ele quer que tu não também consiga chegar. Já fui barrado na última promoção. Já deixa o amigo chegar no distintivinho aí amarelo, porra. Caralho, não, eu quero só as gratificações. Cara, o que eu penso é o seguinte, ele perguntou desse nome e eu dou minha opinião na moral, tá? Não vou xingar ninguém, não tô falando mal de ninguém, mas eu acho bem controverso, tá? É difícil a gente separar o social do criminal no Rio de Janeiro. Você tem uma opinião em Amsterdã, em Genebra, e o caralho é quatro sobre a liberação da maconha é uma coisa. Você ter essa opinião no estado do Rio de Janeiro e sair às ruas pregando isso e conseguir entrar em comunidades para falar e fazer campanha política, aqui é outra coisa. Aqui a gente sabe que não está do lado da medicina, que não está no lado do e a capacidade sociocultural do nosso povo também é diferente. Para mim, é muito estranho alguém de dentro da polícia levantar uma bandeira dessa. Ah, tá falando da marcha, né? Aquilo ali não condiz, não condiz. Me responde se eu tô errado. Se isso é na polícia militar, não. É incondizente com o cargo, o cara tá fora, não tá? Sim, sim. Porra, não faz sentido. Mas ele tá nativo ainda? Tá, cara. Eu não entendo. Acho que ele já tinha. A única pessoa dentro da polícia civil que a corregedoria não faz nada. Nada. Tipo, não tô falando maluco de dele, não, desculpa. Mas, assim, tem alguma coisa ali, algum direito inerente ao carro, alguma parada de opinião que o cara fala o que quer, do jeito que quer, e é isso aí. Pô, esse Rodrigo aí já perguntou isso várias vezes. Posso só responder ele aqui? Qual é o Rodrigo?
Dá 134 e 146 DP. Mas faz a pergunta aí pro pessoal saber o que que é. Ele perguntou se eu conheço a 134 e 146 DP em Campo dos Goytacazes. Então, eu não sei se você tá fazendo essa pergunta porque você já sabe da origem familiar ou se é só por causa de delegacia mesmo. Não conheço as delegacias, sei que são lá. É que a minha família tem uma origem histórica de Campos de Goytacazes. Lá tem o Rio Ururaí, o bairro Ururaí, Colégio Municipal Ururaí. Junto com o garotinho. Tem tudo lá, né? Do lado. É isso, não sei se tem mais pergunta aí, não tô conseguindo. Tem só dar os parabéns policiais do 36 Batalhão de Polícia e da 136 DP pelo trabalho de Santo Antônio de Pádua, o Thiago Monteiro. Santo Antônio de Paz, bom. 136 DP. Ó, galera, 136. 136 DP. 36 Batalhão também. Ah, 36 é DP. 36. Bom. E a DHC também. Mandar um abraço então pra 136, pra 36. Foi mal, foi mal. Não, pode falar, só pra mandar um abraço mesmo pra rapaziada ali que pediu, o Thiago. Pessoal que segue aí o Copcast, que é fã aí da galera, pô, me segue lá também, vocês são bonzinhos, mandam um pix direto. Segue lá o canal também. O Instagram do João é arroba. João Ururaí, tudo junto. Ururaí, ó. URURAHY. Bota aí o arroba dele aí no chat aí, ô. Já tá também no Instagram já do. Já tá lá no podcast, é João. Ururaí. Ururaí. E um o Rodrigo agora fazendo mais uma pergunta. Perguntando, João, consigo trabalhar na minha cidade após a Cadecol? Se é logo após, ou se vai cumprir alguma etapa em outro lugar, eu não sei, Rodrigo. Tem um colega da minha turma, inclusive, da turma 17, que foi. Saiu da Cadecol e foi direto para Santo Antônio de Padre, sei lá. Uma cidade que é lá na fronteira do Rio com Minas. E tá lá desde que tomou posse. Quase 10 anos de polícia na mesma delegacia. Ele era de lá já? Ele era de lá já. E conseguiu ficar lá. Lá deve ter um RO por semana. Vai trabalhar bem. Todo crime que acontece. Qualidade de vida, né? É preso, criminoso. Dá pra trabalhar legal. E o João tava falando também do canal lá do YouTube, que é se jogar lá café com pólvora já vai aparecer. Já vai aparecer. Mas tem ali. Tem os dois. E o ururaitático.com.br. O João também é instrutor de tiro. Isso. Instrutor de tiro. Perguntaram também qual é o melhor calibre para defesa pessoal. Porra, cara, essa polêmica do 9mm da 40 dá assunto para um podcast inteiro. Tá? Questões balísticas e tal. Mas o que a gente acaba conseguindo resumir? Tá? Existem pessoas que têm. Eu sou defensor da 9mm, sempre usei 9mm. A minha pistola deu um problema. Fiquei 3 meses com a 40. Porra, me acostumei. Acabou, tô com a 40 desde então. Não voltei pra 9, que a 9 é menor. Minha mão gostou dessa daqui, eu fiquei com a 40. Mas eu atiro e treino praticamente 3 vezes por semana. Entendeu? Minha mão tá boa pra segurar. Minha mão tá boa pra os disparos em sequência. Eu tô treinando. Não é que eu sou bom. Eu tô treinando. Né? Às vezes, se você pegar assim, o homem médio, tá? E colocar os fatores de calibre, os fatores de acerto, até de concentração balística, perfuração, né? Porque aquela questão de que você vai dar um tiro no cara, o cara vai sair voando, isso é coisa de filme, né? Aquele velho mito do stopping power, isso acabou. Todo mundo sabe que stopping power era história de fábrica de munição para vender munição. Né? Existe o quê? Os coeficientes balísticos e a balística terminal. Fora isso, cara, se eu te der um tiro de 45 e passar só pela carne e músculo, vai passar e vai sair do outro lado do mesmo jeito que vai passar o 40. Agora, se eu consigo, do jeito que eu dou, 8 disparos concentrados de 9 na região do punho, que a gente chama, né, um cone de sangramento bom, causa maior sangramento, nessa distância, não importa se na altura do peito, do abdômen, o que seja, mas concentrados, se eu consigo fazer isso com uma 9 ou com uma 40, eu tenho maior peso no projétil de 40. Beleza.
Mas não é natural que o homem médio que treina pouco consiga fazer isso com a mesma destreza com os dois calibres. Eu sempre gostei muito do 9 pela agilidade que ele me dá. Tá? Mas ando de 40 também. Só não ando com a minha 45, que eu adoro, por causa da baixa capacidade dela, que só cabe em 7 munições. Eu tenho uma 1911, que é um meu xodó. A 1911 é a imitação da Colt, né? Não, a minha é Colt mesmo. Tua é, Colt, é porque tem uma, acho que é da Imbel, que é 1911 tem também. Tem a da Taurus também. Tem a da Taurus também? É, meu tio minha... tinha uma, eu não sei se é a 1911, porque eu era pequeno, cara. Meu tio que é delegado, ele tinha uma Colt 45, cara. Era, que o gatilho era até preenchido todo, ele não era só o gatilho, ele tinha uns furinhos. Puta, e tinha um gatilho aqui de. Ele era delegado. É aposentado, tá vivo ainda, Aloysio Neto. Ah, porra, tu é. Sou tio, eu sou o sobrinho dele. E tu é primo do Aloysinho? Não, o Aloysinho é do Aloysio Russo, que é muito amigo do meu tio, que comprou uma casa de Saquarema no lado da do Aloysio Russo. Quando o Aloysio Russo morreu, o Aloysinho era o chefe de delegacia do meu tio. Foi pra 41DP, ele foi titulado da 41DP. O Aloysinho, porra, me pegou com 10 anos, 8 anos de idade, pô. Ele já tinha uns 23, 24. Só fazia merda. Só fazia mesmo. Meu tio, meu Deus, esse garoto, todo dia, mas eu prometi pro pai dele que eu ia cuidar dele. Todo dia ele falava, meu. Mas aí, puta de um policial, mas eu fazia merda direto. Nessa, há um tempo atrás, né? Na época de ouro, os delegados dele. Ele depois tava junto aí com uma delegada aí, que ainda tá nativa, não dá pra falar muito, meu irmão. Armava mó barraco, ele pegava a delegada, meu irmão, direto saía confusão entre eles. Okay. É conhecido, mas igual que eu te falo. Não. Qual o Julio é esse? Mexendo tudo, isso aí, cara, hein? Ali no chat. Tendo que ir, tudo é possível. Passa uns cursos do João, o Belinho aqui evoluiu muito. Ele foi lá, cara. O Túlio é brutão, cara, porra. Mas. Isso aí não foi comigo, não. Essa artimanha não foi comigo, não. O que eu tava falando? Esqueci. Não, ia falar do Túlio lá no curso? Não, o Túlio foi bem lá no curso, não era essa parada não, mas não lembro. Beleza, eu tava falando dos calibres, de 9, de 40, de diferenciação, do agrupamento, do sangramento. Não, mas aí isso já foi. Os delegados antigamente, eles recebiam uma Colt Government 45. Eu não lembro se era essa que ele recebeu. A que tá comigo é uma dessa época que o delegado devolveu. Você que tinha uma trava de segurança na coronha dela, cara. Foi a primeira arma que eu peguei, eu era moleque, meu irmão. A arma era pesada pra caralho. Eu falei, caralho, tem que ser... Aí tinha uma janela de injeção cromada, ela era toda preta. Só a janela, eu falei, caralho. Tu vê que eu tinha 8 anos, cara. Eu lembro, tinha 3 furinhos no gatilho, assim. O gatilho era todo preenchido, tinha 3 furinhos nele. No gatilho, meu irmão, eu lembro de tudo da arma. Lembro de tudo. Investigação pessoal da vida aí agora. Caralho, ferrou. Deixa eu mandar um beijo aqui pra Aline. Por acaso eu abri o Telegram aqui, ela mandou mensagem no Telegram. Pô, posso ir no banheiro enquanto tu vai? Vai que vai. Então é isso, Aline Fontes. Obrigado aí por estar acompanhando a gente. Um beijão. E valeu pela moral aí. Tá sempre conosco. A gente vai tá caminhando aí já pro final, esperar o João voltar aí, ver se ele quer fazer alguma consideração, falar alguma coisa, pra gente poder encerrar. A gente já tá indo, tem mais, já tem o quê? 4 horas, né? 3 horas e 42. Caralho! Tá indo pra 4 horas aí de live. E a gente vai tá encerrando aí, esperar o João voltar pra ele... Rapaziada dos estudos aí, não percam o foco, rapaziada. Vamos estudar, não deixa ficar bagulho de informação, se a prova vai ser dia 16, se vai ser dia 19, não importa. Foca na porra do estudo, vocês vão perder às vezes o concurso que tá na mão de vocês por desespero ou por falta de equilíbrio emocional. Então foca no estudo, entendeu? As dificuldades da matéria, tenta colar com alguém, com algum amigo. Eu estudava sempre em duplo ou em trio, cara. Da rapaziada sempre um ajudar o outro. O que um tem de dificuldade em uma matéria, o outro é forte, vai ajudar o companheiro. Vocês têm que aprender a se ajudar, a trabalhar em grupo e tentar ali, porra, esse feedback aí um do outro. Então, porra, se tiver que se estressa com a matéria que vocês não estão aprendendo e não com a data da prova. Principalmente a rapaziada que não tem aí questão da limitação de idade. Então foca no estudo, não desanima. Sei que é foda, porque eu já passei por isso. A gente quer logo que o sofrimento acabe, mas não vamos tentar encurtar o que não dá para ser encurtado. Vamos esperar. É um momento importante do nosso estado de recuperação. Então, porra, a gente que sempre critica as coisas que são feitas correndo no nosso estado... Então vamos ter um pouco de percepção de que as coisas são demoradas para a parada dar certo.
para não ter situação de amanhã ou depois do concurso ser falho, ser um ato viciado, se porra, o concurso foi venda de gabarito. Então, na verdade, a demora é até um pouco pela legalidade da questão, de passar ali pelo Tribunal de Contas, da gente ter a certeza que o Estado não vai se endividar como estava anteriormente aí fazendo concurso só por questões populares, aí por questões de voto, né? Como foi? Eu tô rindo aqui porque minha mulher tá mandando mensagem aqui zoando, me chamando de gostoso. Eu tô rindo, aí tá o outro papanaca lá rindo também. Provavelmente ela mandou pra tu também? É. Mandou pros dois. Cara. Eu não sou baú, porra. Ele deve estar rindo ali. Agora o Rafael com o espírito de Ramos aí, ó. É porque eu sempre mando um beijo pra esposa dele. Ele tá nessa. Tá esperando. Agora tá querendo troco. É. Pior que tu não meteu hoje nem pra Alice, hein? É, não foi não. Já vou. A Juliana tá assistindo lá, ó. Ó, tem que falar baixo aqui. Calma aí, pessoal. Calma aí. É, porque a gente tá assim. Passando dos limites aqui. Já tem criança dormindo aqui. O Túlio falou, né? Muito polícia dava tiro no próprio saco porque andava com a Colt 45 com o cão pra trás. Aí. Verdade. E eu não lembro. Agora tem uma. Eu não lembro se ela tinha trava. Eu acho que não tinha trava, não. Não, ela tem trava. Tem trava. Mas ela é de ação simples. Ah, então isso tem que estar com o cão puxado. Verdade. Mas aí o correto mais seguro é isso mesmo. É munição na câmara. Cão pra trás e travada. E você treinar pra na hora do saque destravar. E eu vou te falar, tu falou uma porra que... O Aloysio que comprou essa arma, pô. Meu tio vendeu pra ele a arma. É. Agora que eu tô lembrando aqui. Porra. Enquanto foi no banheiro, eu falei pro pessoal lá que a gente ia encerrar e já tá indo pra 4 horas de live. Porra. E queria esperar você voltar pra ver se tu quer fazer alguma... Falar alguma coisa, fazer alguma consideração, dar algum alô. Queria agradecer vocês mais uma vez aí pelo espaço, tá? Prazer enorme estar com toda a equipe aí, vocês também. Beleza? Eu preparei teu caminho de casa. Eu também tenho um programa, eu sei a dificuldade que é estar do lado aí também. Tá? Agradecer minha família, tá? Conforme eu disse até ontem, foi ontem, lá no meu programa, eu falo aqui de novo. Meu filho tá com 2 meses, tá? Se não fosse a minha mulher se quebrando, se ferrando aí. Às noites eu não conseguiria acordar todo dia 4h30 da manhã para ir trabalhar, né? Todo dia eu também tô me valorizando muito. Segunda-feira a gente não tem ronda. Às vezes quando a gente muda, tá cansarada. Não vai roubar segunda-feira não, que às vezes quando a gente folga outro dia. Agradecer por você estar me dando esse apoio, por você estar tendo essa paciência. Coitada, eu chego em casa, ela tá assim, dormindo no sofá com o podcast ligado. Eu cheguei ontem, pô, demorei tanto de Caxias até em casa... Que ela já tava no episódio do Haroldo Boom, ou seja, passou uns 3 episódios dela, né, dormindo lá sem reparar. Eu falei assim, não, beleza. Obrigado. Obrigado a todo mundo aí que tá assistindo, que veio pelo meu, galera do Ramos. Porra, pode perturbar lá também, que vocês quiserem saber da Polícia Civil. Eu falei isso no Glauber há 2 anos atrás, sei lá quando a gente foi lá. Eu respondo todo mundo que manda mensagem. Eu demoro pra caralho. Tá, porque tu sabe que muita gente, eu tenho metade dos seguidores do... Eu não consigo mais, infelizmente. Eu tentei por um período fazer isso, mas é uma parada que hoje, humanamente, é impossível. Não tem como. Tem que insistir, então. Se vocês querem que o Ramos responda, insistam. Né? É mais fácil falar comigo quem tem lá o grupo no Telegram, lá que tá na tropa do Barça. E às vezes, por acaso, igual a menina aqui. Provavelmente ela me mandou mensagem no Instagram, mas no meio de... Um montão de mensagem, não consegui ver. Ela falou comigo mais que fácil, foi no Telegram, né? E eu consegui. Eu tô lá no Tropa do Barça também, tô lá no grupo. Porra, me sigam lá no Instagram, me sigam lá na empresa, o podcast. Muito feliz com essa parceria. Só que eu queria fazer um convite aqui online, ao vivo pra galera. Eu quero vocês lá no meu, como convidados aí. Só marcar. A gente tem a obrigação de... A tua história lá, né, no concurso de soldado, no concurso de oficial. Baque, choque, todos os lugares que você passou. Ramos, contar a tua trajetória. Porra. A gente sabe quem é de verdade. O nego fala um monte de besteira, mas a gente sabe quem é que vive o quê. Né? Sem dúvida nenhuma, esse trabalho de fazer a comunicação está sendo valorizado cada dia mais e a gente vai ter sucesso em fazer esse meio campo aí. O público vai ver o que é a polícia, vai entender o que a gente passa. E vai apoiar, porque vai ver que a gente
os policiais são por trás da farda, por trás da camisa cinza da Polícia Civil. É, existem pessoas, pessoas de bem, pessoas focadas, pessoas que trabalham incansavelmente. Meu filho em casa, porra, ontem eu saí de casa, eles estavam dormindo. Eu cheguei em casa, eles estavam dormindo. É, e a gente tem que fazer, tem que ter alguém que faça, né? E a população vai ver isso e valorizar isso, parar de bater, copiar o que a mídia fala, né? É, obrigado aí pela audiência de todos vocês. Aí tem, porra, uns 90 pessoas que estão há 4 horas ouvindo a gente. É. Então, tiveram paciência aí. Obrigado. Vai ter uma galera também depois assistindo aí, depois do ao vivo, né? Tem galera que não consegue assistir aí ao vivo, mas a galera assiste depois. Só te dar uma lembrança também aqui, irmão. Você, como tu deu pra gente também. Nosso primeiro convidado externo à corporação. Porra. Tá sendo o primeiro aí, fora dos PMs. Eu tenho. Vou olhar pra. Eu adoro caneca, de lembrança, cara. Eu adoro caneca, eu já tinha falado pra eles. Porra, a caneca de vocês é maneira, hein? Show de bola, gostei. Essa daqui o Rafael vai levar. Vai lá pro meu cenário. Preto. Isso é maneira também. Gostei. De bola. Deixa lá que a gente... Um abraço e um fique com Deus também. Ó, valeu, Tulhão, já tá na Alcimassa, hein, irmão? Tu tem que vir aqui também contar a tua história aí. Vem, Túlio, vem. Dinossauro, pô, dinossauro tem que falar, irmão. Antes de ser extinto, tem que falar. Antes de ser extinto. Essa caneca aí eu vou contar a história pra vocês, hein? Era pro Max Guilherme, a gente ia gravar, era pra ele levar e entregar pro Bolsonaro. Né? Mas veio pra vocês. Porra, que moral. Mais onda, viu? É... Pode falar. Não, eu ia te agradecer, óbvio, por estar aí conosco. Porra, pra gente é sempre uma honra receber, não só você, como a galera que já passou por aqui e a galera que vai passar também. Porra, pra gente aí é uma satisfação da integração, que... não só no quesito operacional, que nem falar de rivalidade, de PM, de não sei o quê. Viu o Naval também falando várias vezes. Pô, meu irmão, umas 2 vezes que eu fiquei apuro, quem me salvou foi a PM, os caras são foda na rua. Então, assim, isso mostra a humildade e de fato, a integração da gente buscar conhecimento com quem tem mais. Um dia eu precisar alguma coisa da Polícia Civil. Pô, João, eu tô precisando desse norte aqui. O que que tu dá pra tu me ajudar nisso daqui? Porque, pô, eles têm a força cartorária também, que a gente precisa desse conhecimento pra poder fazer a resolução ali do problema ou ajudar a gente, de repente, numa ocorrência que teve um desdobramento negativo. Então, a gente precisa dessa troca de informações entre as corporações. Então, que isso não fique só na seara operacional, e sim também no quesito de informação mesmo. Tamo aí pra tudo. Show. Pode contar comigo. Renato, já passou aqui 300 mil vezes aqui, mas eu vou agradecer principalmente ao Supai. Acabou de mandar mensagem aqui, ficou feliz. Grande. Ele colocou assim: gostei muito e tal, acabei de ver, ele gostou muito do lanche. Gostoso, bom. Eu vou agradecer depois aos patrocinadores. ISM, móveis planejados. Eu queria primeiro mandar um beijo aí pra minha esposa também, que tá em casa assistindo, sempre assiste assim. Qual o nome dela? Juliana. Beijo, Juliana. E pra minha filha também, Alice. Alice, papai te ama. Foi o Renato que mandou. Você, e vamos agradecer. Outro dia tava mandando o desenrola. Ela tá sinistra, irmão. Eu fico falando de TikTok, ela já tá em casa. Esse dia ela mandou pra Juliana: eu sou TikToker, 4 anos. Agora já era, mano. Já não tem muito quando. Peixinho. Ah, 4 aninhos, da Ferrari. Enfim, Renato, tu tem que me lembrar, cara, os patrocinadores. É a GSM, Móveis Planejados. Mas tu falou do móvel? Esse móvel aqui, ó, foi feito pela GSM. Móvel aí. Qualidade, monstro. Galera, GSM representa e deu uma moral pra gente lá. Um cliente, a Odonto aqui, Risos, né? Porra. Clínica odontológica, se você precisar de alguma coisa, a gente vai desenrolar lá com a Dayana, que é uma das dentistas lá da clínica. Braba. Casa aqui, né? Consegue resolver. Não vai te deixar bonito, porque não tem como. É difícil. É meio que impossível, mas vai te deixar só pelo menos... Só um tratamento, só uma moral, só um up. Então... Aquele pumpzinho de quando tu malha assim, só na hora, depois desincha de novo, parceiro. Carcaça brilhante. Se ficar bonito, não sei, mas não vai ser nada. A Mini Blindados também, que fez esse blindado aí pra gente, ó, tem que mandar um lá pro João, hein, da Civil. Pô, já falei com ele. Tem olha que só mandar. Isso aqui, irmão. Tem que mandar. Fuzil pra fora da escotilha, esse blindado é irado. E a loja Pra Mil também, pô, rapaziada aí, o Vinícius sempre dando uma moral pra gente. Inclusive, que vocês precisarem. Um olhar pro João hoje também. É.
o que vocês precisarem aí de artigo militar e tal. Cadê meu mulher? É. É mesmo? É sério mesmo? É sério. Ele mandou? Pode pegar aí, ó. Pode colocar na cabeça. Aí, ó. Esse aí, vou te falar, esse aí esse é o que eu mais gosto. Esse aí é o. O Ramos já botou meu, eu vou botar meu. Isso aí. Mas eu não mandei fazer um boné tão malenga, filho. O cara me deu 25 dias úteis até agora, meu irmão. Se tiver que pedir outra remessa, eu desisto. Peço pra sair, filho. Show. Meu irmão, que demora. E agradecer também a Maicel, que ela vai fazer umas capas personalizadas aí pra gente. Posso desenrolar pra fazer também do café com pólvora, do teu, que é uma parada legal pra gente estar usando aí no telefone. E é isso. Esses são os meus agradecimentos aí aos patrocinadores, que dão sempre uma força pra gente. Já te agradeci por estar aí, vou deixar o Rafael agora falar o que ele quiser pra gente poder encerrar. Só agradecer mesmo o Joãozinho aí, porra, de imediato aí, meu irmão. Eu vou, mas vocês vão vir no meu. Foi a primeira palavra que ele falou mesmo, foi isso aí. Eu vou, esquece, a hora que tu marcar eu tô aí, mas vocês vão vir no meu também e tal. Falei, meu irmão, a troca de informações tá aí. Então, te agradecer por ter disponibilizado teu tempo, que a gente sabe que é escasso aí, é o tempo que tu tinha pra ficar em casa. E agradecer a rapaziada aí por mais uma vez estar com a gente aí. É, o projeto está iniciando, acho que é o nosso quarto convidado, ou quinto. Quinto, né? É. O nosso quinto convidado. Daqui a pouco a gente vai perder as contas. Então, o Renato escreveu lá quinto. Eu acho que é o quinto mesmo. Não, acho que é o quinto. Conta contigo, tu conta com o mundo. Eu não contei comigo, entendeu? Eu não contei, por isso que é o quarto. Mas agradecer a rapaziada aí que tá comprando o nosso barulho, que tá acreditando aí no projeto. Aos pouquinhos vai crescendo, a gente vai melhorando, se aperfeiçoando também, sabendo aparar as arestas ali pra gente sempre tá crescendo aí e trazendo convidados de relevância com uma informação a ser passada para vocês. E mais uma vez eu vou falar, rapaziada, foca nos estudos, não percam o concurso de vocês por coisa boba, por coisa midiática ou de alguma coisa que tenha saído da imprensa que vocês não gostaram. Então, vai ter um dia que tu vai estudar triste, isso faz parte, pô. A gente não, todo dia não estuda feliz, até porque eu odiava estudar, eu odeio até hoje. Mas é uma situação de crescimento na nossa vida profissional, de dar uma estabilidade para a família, de poder constituir uma família sabendo que a gente não vai depender do português ali, de ter que agradar o português para amanhã ou depois a gente ser mandado embora. Tá aí o Túlio aí, ó. Fala o que ele quiser, tá empregado já há 33 anos na polícia. Ninguém tira o cara, mas tem gente que... Já tentaram tirar pra cacete. Mas ninguém tira o cara, meu irmão. Foi lá, fez a prova dele, bancou a etapa dele. Tem a história dele dentro da corporação, gostando ou não. O cara é um cara relevante dentro da PCR. Então... Porra, é uma oportunidade que vocês estão tendo. Não percam o concurso de vocês por causa de coisa boa, por causa de 20 dias, de se amargurar ou baixar, deixar a peteca cair ali. Foca nos estudos, senhores. Só o estudo vai fazer com que a gente possa se transferir para um nível superior, vamos dizer assim, para que a gente tenha um pouco mais de qualidade de vida e possa proporcionar isso para a nossa família também. Eu queria fazer só uma observação em cima do que você falou aí. Nós, aqui eu falo, eu e Rafael, né, no caso, o João agora tem o podcast dele lá. Nós somos policiais. A gente está aqui tentando aprender a fazer essa função aqui também, que não é fácil. Então, às vezes, o cara está em casa e fala assim, ô Ramos, mas tu... Um exemplo, tu não é um bom apresentador. Mano, eu sou um bom policial. Eu estou aqui junto com o Rafael, né, nesse projeto aqui, igual você fez o seu lá, tentando entregar um conteúdo de qualidade, mas assim, nós não somos repórter, nós não temos nenhuma formação e, pô, câmera é difícil para todo mundo. A gente tem que se acostumar ainda, é nosso quinto episódio, e lá no décimo quinto, a gente vai estar sabendo melhor levar ali o programa, fazer uma... isso aqui é tudo uma questão também de como se fosse um treinamento, né? fazendo, e a gente vai melhorar em todos os quesitos aí conforme o passado tá bem pra caramba, tá bem pra caramba. Porque eu ainda... Investimento do caralho. O nego acha que não é de fora. E eu mesmo tinha essa percepção quando eu cheguei aqui, eu vi que o bagulho é osso, é complicado. Né? Não, acho que tu precisar ir, a gente... Depois eu vou passar pra Renato aí quando é que me cobraram lá no outro estúdio, ver se ele... Renato vai desenrolar lá, cara. Ele já tá rindo, ele já tá pensando, eu vou arrumar o dinheiro. Eu falei quanto amigo, mandei o número do WhatsApp. Eu sou melhor. Ele se... A propaganda dele é essa. Eu sou melhor. Deu ruim? Não, é porque
É programado para 4 horas. Ah, acabou o tempo. Vamos deixar a galera em paz. Desligaram o que? A internet? Estou falando de repente de ligar a noite. Não, a televisão ali é porque... Nem aparece. Eu cheguei até 4 horas. Enfim, vamos lá. Valeu, pessoal. Muito obrigado aí pela presença de vocês, por estarem conosco aí virtualmente, né, online. Então é isso. Tamo junto. Um abraço aí pra todo mundo que ficou com a gente. Muito obrigado e até a próxima. A Alice tá chorando lá porque ela não viu que você ama ela. Tá ao vivo? Tá ao vivo tá ainda? Tá ao vivo. Vai, repete aqui. Ó. Alice, é nessa daqui? Não, pode ir lá. Lá? Joga lá. É minha filha cobra, pessoal. É complicado. Chega em casa e fala, você não falou que me ama. Você falou de mim, mas não falou que me ama. Filha, o papai te ama, tá? Um beijo. Daqui a pouco eu tô em casa. Boa, boa. Valeu, Alice. Tamo junto aí, rapaziada. Obrigado aí pela moral de hoje aí. Tamo junto. É nóis. Um abraço. Acho que essa aqui não me pega, não.